Oi, gente! gente. Terçou! Mais uma semana! É, é verdade. Você me olhou com uma cara, tipo assim, não é terça. Eu falei, o que, que é dia hoje? Não, eu ia zoar, mas não achei assim no contexto. Você falou terçou, eu ia terço, falar, tá com o sol Nossa, amiga. Foi não. ruim. Foi, por isso que eu fiquei quieta. Ah, <laughs> que bom! Não Ai, devia eu nem ter perguntando. Você falar. Como vocês estão, gente? Mais uma semana, estamos aqui. Vivas, firmes e fortes, depois desse carnaval. Nossa. Vocês acompanharam a gente no carnaval? Foi, Foi demais. Tudo, né? Foi top, maravilhoso, sério. Obrigada por estarem com a gente em mais um momentinho. Se inscreva aqui no canal, ajuda a gente a chegar em 2 milhões. Tem o nosso canal de cortes também. Tá aqui na descrição o link. É bem legal, tem um resumão lá. Bem top. E, e tem o superchat também, cinco perguntinhas a 10 reais e cinco publis a 200 reais. E se você ainda não segue nós lá no Twitter. Vai lá agora, tá? Pode delas podcast. Tem uma hashtagzinha lá que é Gustavo Tubarão no Pod delas. Mande a sua pergunta, seu elogio, o que vocês quiserem para o nosso convidado de hoje. E também Siga a gente lá no Instagram, que é pode delas, só. Pode delas, é bem fácil. Em todas as redes. Em todas as redes. Não, no TikTok no também. TikTok também. Pode delas. Amiga, você sabe que eu, não, eu agora eu tô evitando de te olhar a hora que você fala, que tem um menino que falou, começou a me avaliar no TikTok, você já viu? Não. Que a hora que você tá falando, eu fico te olhando prestando atenção. Uhum. Aí ele fala assim, olha, a Tatá tá, tá tensa para ver se ela vai falar as informações. Tá brincando. Uhum. Ah, só que eu não tô tensa, eu tô só prestando atenção no que você tá falando. Você Aí tá agora só me, tipo, admirando. admirando. Aí agora eu fico assim, ó. <laughs> Olhando o celular, sei lá, mas eu não olho. Entendeu? Oh, vamos dar um recadinho importante antes. Lembra que a gente conversou no almoço de domingo sobre. Não é melhor falar amanhã? Amanhã? Ah, amanhã é só nossa, né? Amanhã é só nosso, boa. Aí gostei. A gente fala. A gente tem um recado importante pra dar pra, é, pra eu... algumas pessoas. Mas a gente vai deixar pra depois. <laughs> a gente fala amanhã. É. Bom, <laughs> vamos apresentar o nosso convidado de hoje? E... Tá bom, vamos? Tá bom? Vamos. Direto lá, lá de Minas Gerais. Diretamente para o nosso estúdio do nosso de nossos estúdios aqui Poddeles, <laughs> com vocês, Gustavo Tubarão! Tubarão! Não adianta fazer a cena, você tá baixando o celular? Olha gente, ele tá Tô cagando. Tô jogando Tetris, espera aí só um Cadê ele? Minha filha, obrigado pelo convite, tá, tá? Ô meu filho, obrigado a você por ter vindo. Bruna. Opa, bom. Deixa eu perguntar um treinagem. Pergunta. Ixi, você é de quem? Da Ivone, te falei. Da Ivone? Ivone. Eu sei. Lá de Cachoeirinha. Da Jussara e o Dedimundo. Jussara faz pão de queijo. Faz pão de queijo? Todo mundo que bem. chama de Jussara faz pão de queijo bom. É? Da hora. Não minha faz, mãe. É essa a informação. Minha mãe não faz mãe. Mas ela, ela cozinha faz, faz, bem? É, ela só faz tabule. Como é o nome da sua mãe? Yara. Conheço, lá é da Rua 15, que vira à esquerda. Depois do primeiro mataburro, só é reta a vida <laughs> vira vida e vira à esquerda. Depois do primeiro o quê? Mataburro. O que é Matabu? Nossa, o que é mataburro? Mat mataburro é aquele trem que tem na roça. Que divide o, a terra. É uma, que tem um buraco. Uma valeta? Um, é tipo isso. Uma vala? Pra matar burro. Ai. Tô brincando. Ai. É pra, pra dividir terra, entendeu? Entendi. Aí gado não passa, porque o gado olha e fala, não vou entrar nesse terreno, eu vou cair. Mas é muito fundo? Geralmente é. Ai, ah, é. gente. E, assim, e tem quanto de, de largura, assim? Ah, um metro, né? Tão, ah, de largura. De largura, tem que passar um caminhão, né? É tamanho disso aqui. Ah, ah agora eu tô me entendendo. Pô, então não é uma valetinha. Eu achei que era uma valetinha. É, Vai... divide, é tipo dividir. Não, gente, é o um lugar que o carro passa, ah, não foi tá. feito pra matar bicho. <laughs> não, e a cerca fica ali ou não tem cerca? Tem do lado, né? Entendi. Aí que lá é pros carros passarem e o bicho não passa, porque se passar cai. Entendi. Entendi. Que... Faz sentido. Nossa, Mas... a Tata tô... olhou tipo assim, nossa, por que, que o povo da roça tem só pra matar os bichos à toa? Cadinhos, Ca... né? Ai, não, eu fiquei dar... assim, eu da onde tirar esse nome. Mas me fala, qual que é o nome dessa cidade? Cana Verde. Você ainda mora lá? Eu, eu moro lá. Não, lá tem muito mataburro, viu? Porque é bem roça mesmo. É Sim, mesmo? Cê, quantos, quantos mil habitantes tem? Tem 5 mil habitantes. De, todo mundo se conhece de verdade? Todo mundo. Você ah, conhece todo mundo? Todo, assim? Mundo. Assim, todo, todo mundo. Se não conhecer, conhece, pergunta se é filho de quem. Aí... Porque a pessoa não vai conhecer ela, mas talvez conheça o pai ou a mãe dela, entendeu? Entendi. Entendi. Faz, é... É de, por isso que existe o filho de quem? E aí todo mundo te conhece. A Yara... Conhece você. Yara Fid, que é a filha da Dona Cleusa? Ah, a Dona Clio, eu conheço. Entendi. Yeah. a sua mãe faz o quê? A minha mãe é cabeleireira. Ah, então. Yara Cabeleireira, todo mundo conhece. Yara é, Cabeleireira é. de Cana Verde. Tem, é, o nome do, do salão é assim? Não, ou... é no, é no corta-cabelo, mas não. Não? Não. Agora ela, ela faz o quê? Ela trabalha na escola. Ela é... Não é diretora, não? Como é que chama? Coordenadora? Coordenador. Tipo isso. Só que não é coordenador também, não. E não é professor também, não. <laughs> é diretora? E também não é a moeda cantina <laughs> <laughs> é a que corta o cabelo da galera. É. É? É. Corta lá dentro? Não, é brincadeira. É mas ela tava nesse. Mas co... você não pode zoar assim, que eu vou longe. Ela cai, ideia. tá? Ela eu caio toda. Eu também, ela ia ficar indo Gente, eu tô fingindo normalidade aqui. Ju. Você tá nervoso? Eu tô nervoso demais da conta. Por quê? Conta. Minha filha, porque o, o Coceira é o maior coisa. Eu comecei a gravar vídeo por causa dele. Mentira! Foi por causa dele. Como? Você já conheceu ele? Não. <laughs> tô chocada. Aí na hora que eu vi, eu vi o seu, eu falei assim. Pronto. Tá, tá quase, agora tá, falta um pouquinho pra você conhecer ele. Olha, você sa <laughs> sabe que tem aquela história de. Sete a gente é, através de sete pessoas a gente conhece quem a gente quiser, né? Agora você já tá uma pessoa só. Pois é. No aniversário da, da Camila Louros, eu vi o, o Ninja. Uhum. Na hora que eu vi o Ninja, eu comecei a tremer. Eu comecei a tremer. Aí eu fui lá trocar ideia com ele. O microfone <laughs> pra trás. Ah, o microfone. <laughs> ah, na hora que eu viro pra trás, tá, tá. Eu falei, não. Será na que, tá, que ele não? Tá não vou lá, não, não vou encher o saco dela, não. Você eu... tá zoando. Foi. Foi agora? Eu vergonha. Agora, Foi, recente. Ah. Foi recente. Ah, e o Júlio não tava. Não tava. Eu mandei mensagem pra ele, meu filho, você não tá aqui não? Falou, não tô, tô cuidando da, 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 Bia. da Bia. É, um sai, outro fica pra cuidar. Ah, mas falei, calma, não, você não já sei. se segue no Instagram? Segue. Ah, então já também já é um passo um É, aí. já tá... Um... Vou ver onde ele tá. Não faz comigo, não. <risos> <risos> oh, isso, isso, isso é muito muito real. Tipo assim... Eu comecei a acompanhar o Júlio desde é. quando eu me entendi por gente. Tipo assim. É que você tem 22 anos, eu né? Eu você tem, é novinho. Eu tenho, eu tenho 22 anos. E. O cara me inspirou você demais. Você nasceu em 2000? Não, também não, né? 99. Nasci em 99. Se eu nascesse em 2000, meu nome seria Enzo, não seria Gustavo. <risos> <risos> Aí eu comecei a, a acompanhar o Júlio. E eu não sabia o que eu queria da minha vida. Eu falei, meu Deus, eu quero ser igual o Júlio. Eu quero, eu quero gravar vídeo pra internet. É, foi muito gostoso. E, tipo assim, hoje, eu vou, vou ser bem real. Eu, eu já falei isso pra ele, tá? No, no... Mandei uns vídeos pra ele já no Instagram. Eu falei, velho, hoje eu não tenho nem tempo de acompanhar, porque eu não acompanho ninguém mais. Mas, tipo assim, você foi um cara que me marcou tanto, porque eu tava na depressão tão fodida quando eu assisti os o, o vídeos do Júlio. E só de eu assistir os vídeos dele, mudava o meu dia, assim, tipo assim, me fazia mais feliz. E hoje muita gente fala que assiste meus vídeos e depois de assistir meu vídeo... Que fica bem. E, tipo, assim, é a mesma impressão que eu tenho do Júlio e respeito que eu acho que eu vou ter pro resto da minha vida. Muita gente hoje tem comigo. Então, é um trem muito doido. Nossa, mas que bom isso, que né? É muito bom. Imagina que saber explicar. que você faz o que fizeram por você. Ou, oh, onde que eu. Agora que deu certo na internet, né? Então, conheço muita gente famosa. Onde que eu chego, eu vejo muita gente famosa. E eu fico de boa. Ah, beleza. A única pessoa que eu tremi foi o Ronaldinho Gaúcho. Mas se eu ver o Júlio e eu, eu vou tremer. <laughs> Ele e o Silvio Santos. Você, você viu que voltou pra, pra, pra SBT hoje? Foi. Vai. Você já foi no passo-repasso? -passo? Onde que eu fui? Fui, passo-repasso. <laughs> <laughs> oh, minha memória. Eu não é desfeita com o programa, é porque minha memória é muito ruim, ah, muito ruim entendo, mesmo. Eu também sou assim, só assim. Olha aqui. Eu fui no podcast, é, é, eu falei pod delas. Aí, aí eu vim cá eu vou falar podcast sem querer. Mas a gente confunde também, a gente, não, a gente vai falar podcast Sim. e fala podcast. É. É um trava-língua. É, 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 é custoso esse trem, é um trava-língua, meio que... Olha aqui, mas você falou que você estava em depressão. Você morava no, no, no interior, nessa cidade? Eu mudei para BH em 2014, porque o meu pai conseguiu um emprego melhor lá. Uhum. Seu pai trabalha... Cuspi. Trabalha com quê? Ele é funcionário público. Aí ele conseguiu um emprego melhor, a família teve que morar lá também. Só mundo. que eu não conseguia acostumar, ainda mais sair da cidade de 5 mil habitantes. E pra BH, porque BH, tipo, não conversa igual eu. O meu so sotaque é do interior de Minas. Uhum. De, lá de Cana Verde. Uhum. BH é completamente diferente. Eu sofria muito bullying na escola, é muito difícil de fazer amizade. Muito Bully difícil com mesmo. Um, com o quê? Assim? Sotaque. Sotaque, sotaque mesmo? Sotaque. Mas eu, eu passei por isso quando eu vim pra São Paulo também, que eu sou do sul, sou de Porto Alegre. Eu vim pra cá, não falava ah, nada é com nada. Nada com nada. Mas você fala até, até o rápido. Mas aí eu já peguei tudo, agora eu falo porta. Não sei por quê. Não, mas é que o povo não fala porta, fala porta. Porta. Não. É porta. porta. Eu falo porta. porta. Eu falo porta. Porta. Não sei é, o que acontece. Hoje eu vou sair daqui falando igual você. Pô, Bruna, vamos abrir uma startup aqui em São Paulo? Ai, vamos, na Faria Lima, tem meu. Faria Lima, maravilha, Vai. Canaã. Tem, eu tenho que acabar isso aqui cedo, porque eu tenho que dormir amanhã cedo. Você tinha o Tony Canaã, que ele pegou o Position. E aí a gente tem que ir depois pra Riviera de São Lourenço, né? Pra Exato. Ir pegar uma praia. Campos do Jordão também. Campos do Jordão. É o Super auge. rolê aqui. Super. <laughs> Ai, meu Deus. Olha aqui. É, tá, mas aí cê, quando você foi? Quantos anos você tinha? Quando você foi? 14. Ah, você tava no, no colegial já, tipo, o primeiro ano, assim. Tá, ah, não lembro. Oitava, não. por aí, né? De escola, eu sou bem ruim mesmo. Tá. Ah, você terminou? A escola? É. Terminei. Eu tirei o, o ensino médio e eu comecei a fazer direito. Por pressão de família, porque eu nunca gostei de. O, sempre foi meio pro lado artístico, assim. Uhum. Aí eu comecei a fazer direito contra meus pais, né, contra todo mundo da família. E no meio do direito, no meio assim, um ano, né? Do, do direito, que eu tenho 22 anos. No meio do direito, eu falei: pai, eu não, eu não quero fazer direito, não, eu quero ir pro teatro. Regalou os olhos. Aí você pensa, Uma cidade de 5 mil habitantes. Meu seguidor está cansado de ouvir isso, mas tem gente nova aqui, né? Claro, e não, não a gente é, também. Aí é muito difícil você sair da cidade de 5 mil habitantes, porque a cabeça é muito fechada. É tudo muito fechado a mesma cabeça. Aí, no Natal e família. Todo mundo, ah, é porque meu filho estuda na escola, não sei o quê. Meu filho tá cursando tal faculdade. Aí ah, o filho do Fernando. Então, a, a, o Fernando tem três filhos, né? A mais velha é advogada, mora fora do país, casou. A do meio faz medicina federal. E o caçula. Ah, meu filho, tá, tá com saúde, graças a Deus. <laughs> tipo assim, eu comecei a fazer teatro, tipo, a cabeça da. Da, da família, mas não por maldade. Sim, é, é, cult é, cultural. Mas, é cultural. Mas isso em BH. Sem BH? em BH. E aí. Porque eu, eu falo que eu mudei BH, mas eu sempre no meio do ano voltava pra Cana Verde pra morar com a minha avó, porque eu não conseguia mesmo, não gostava. Hoje eu amo BH. Porque eu tenho que ir pra lá pelo menos duas vezes na semana. Quanto tempo é a sua cidade pra BH? É pertinho, é duas horas e meia. Ah, tá. Não é, não é muito longe, não. Uhum. Ah, então dá pra ficar indo e voltando assim às vezes. Mas por que, é que você vai sempre agora, pelo menos duas vezes na semana? Ué, porque agora tem que fazer public, esses treinos de internet? Sim. E é, cada verde não tem como, né? Gente, comprei uma tabu aqui, olha é pra vocês aí, que uma tabu. <laughs> não tem como. Tá, mas você vai pra lá pra gravar, é isso? Você tem uma agência? Não. Vou, tem. E a sua agência é lá? É, lá em BH. Ah, ah é. e você vai lá pra eles Ela te ajudarem que, a. É, tem que ter uma base lá, porque eu viajo muito também, né? Uhum. Já vi, eu tô chique demais, viajo avião. Entendi. Por que antes <laughs> você não viajava? Tá doido, nunca tinha andado de avião, não? Você foi mandar quantos anos? 20 anos. Faz dois anos que eu fui pra, pra... É, 20 anos. Pra onde foi? 20 anos, não, dois anos. Fui pra Goiás. Fazer o quê? Gravar com, com um amigo meu, chama Jacques Vanier. Nunca tinha entrado no avião. Falei, nossa senhora, que, que loucura. E aí, qual que foi a sensação? Uai, eu pensei que ia morrer na hora, né? Porque eu sou muito ansioso. <laughs> cago de medo. Hum. Abri e a aí? carteira, revotriozinho de Bardalingo, sublingual, 05. Hum, Caraca. uma beleza. Mas Gente... dormiu? Neve nuve. Hã? Dormiu? Não, brincadeira. Ah, eu ia falar, não acordou, né? É? Lá. Porque é pertíssimo, não é? Deve ser ne... uma hora de avião. De Goiás? É. Ah, não, é de, -Goiás. De, de BH é, é perto. É uma hora, uma hora ah. e dez. Foi... Não, ah, então. Não. Então, mas aí você teve que não teve que tomar nada, né? Não. Senão ferrou. Na primeira pesou. vez, não. Porque eu tava tão animado de andar de avião que eu acho que o medo foi bem pouco mesmo. Vocês estão na janela? Fui pela janela. Não... Ficou olhando assim. Até hoje, ó. <laughs> já viu seis horas da tarde, assim, pôr do sol, Linda, as nuvens... Né? É muito bonito. É, é maravilhoso. Mas e você já foi para fora do Brasil? Não. Para onde você quer ir? Você, você tem algum lugar? Oh, eu, eu sempre falei isso. Eu não, é lógico que vontade eu tenho. Mas eu prefiro conhecer o Brasil inteiro primeiro para depois sair. Hum. Eu conheci o, o Nordeste. Eu conheci Pará, conheci Bahia e Ceará. Eu quero conhecer o Nordeste inteiro, eu quero conhecer a Amazônia, eu quero conhecer tudo. Até a Acre eu quero conhecer. Nossa, é demais. É uma, oh, é uma energia. É porque que... é muito diferente. O Sérgio de Porto Alegre. Uhum. Eu vou lá em Porto Alegre, parece que eu tô em outro país. Porto Alegre, no caso, eu queria falar gramado, que é perto de Porto Alegre. É, é muito doido é. as casas. É, é muito lindo, doido. Né? A estrutura. A arquitetura. Assim, a arquitetura eu não tenho das sorte No ano passado eu fui para ver neve. Não hum. vi neve. Mas você eu vai cheguei pra um gramado? dia depois da neve. Fui. Pra ah, mim... neve? Nevou em é Gramado. Nevou ano passado. É. Uhum. Porque esse nosso Brasil neva. É mesmo. Amiga, nevou real? Gramada é muito frio. Ah, não, nevou esses dias. Esses dias, no ano passado, em Curitiba também. Era três horas da manhã, começou a sair um monte de coisa, que eu morei em Curitiba um ano. Eu quase acordei o para pra gente ir ver a neve, mas era aqueles floquinhos bem. Era tipo. Fala quando é pouquinho? Penugem? Enfim. Eu sei o que você quer falar. Sabe, bem. Giada. Giada, na giada. Não, era a neve. Ah, ah, tá, tá, tá. respeita ah, me Curitiba. Ah, <laughs> Bruna, pelo amor de Deus. Não, mas Gramado nevou, e aí você chegou um dia, você foi para ver a neve? Você falou, tá nevando, fui, vou fui lá. Fui ver neve. Hum, e não deu. Eu não tinha nada pra fazer no dia, eu queria mudar de ar um pouquinho, falou, Pedro, compra um, uma passagem, vê se tá barato para Gramado, vou lá ver neve. Eu cheguei, dá para ver, o, assim, no passeio, os gelo derretido, né, tipo, um pouquinho de gelo. Sim. Porque eu cheguei, um dia, depois da neve, acabar. E, oh, e nesse, mas nesse triste. dia não nevou, então, mais? Não, mas fez frio. Fez menos 2 dois graus. Nossa. Mas e free aí? Free. Que, cê, cê, deixa eu te falar uma coisa. A gente tem uma surpresa pra você. Ah, não. Pode <laughs> entrar! Por que, que você fez um trem desse comigo, velho? <laughs> Vamos dar um abraço aqui. Ô, <laughs> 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 oh, cara! Satisfação! Caralho, velho. Vou baixar aqui pros caras verem. Pega a cadeira. É Cadê? Olha ele olhando, admirado eu, eu, eu tô sem reação. Moço, o que, que é isso? <laughs> é o é mesmo que você tá tomando. Não, velho. Quer dizer que não, não juro que eu acompanhava, não. Eu quero o Júlio Magrelo. Ah, olha a cadeira aqui, ó. Coisa boa. Agora você me fudeu mesmo. Ah, eu, eu, tá eu, sem eu, reação? Eu, eu, já, eu, já, já, tava, eu já tava nervoso. Né? Não, tá, tá, dá uma ver na câmera, eu tô, tô vermelho, eu tenho certeza. É tá um certo. pouquinho. Puta merda. Agora você conhece ele. Olha o trem desse, ah! Que, a, o tamanho da coxa, não, levando, mostra as coxas, moço. Olha que, que, que coxa gostosa. Ah, Ai, quebrou, pagou. Quebrou, tô... quebrou, pagou. Viu, fiquei de mandar mensagem pra você falei, não, ele me deixou no é semana passada? Ah! deixei? Tô brincando, deixei, você. não, você que me deixou. Dá tá conversando sobre anabolizante? Aí você, você deixou... o me deixou primeiro. <laughs> aí eu fui e revidei. Ah, então tá, tá certo, é isso? A vida é assim. É isso aí. <laughs> e aí, você <laughs> tá feliz? Pera, eu vou, vou... Vai, volta. Retira, retira. Você tava falando de mim, é? Tava. Mal, mal da Z. Ele mal. começou falando de você. Já na polícia. Você fica meio rosinha, mas fofo Passou o batom? Vai cagar, velho. Ele deixou eu recompor. Poxa. É a água, É esse água. cara que gosta de mim? Ele tá nervoso aí Que bonitinho. Gente, que bonitinho. Ele tá nervoso. Aí. Você sabe o que você foi a inspiração pra ele, Júlio? Você eu já te falou isso? Então, né? eu vi uns cortes no, no, nos podcasts que você fala de mim. Eu fiquei feliz. Eu fico muito feliz mesmo toda vez que, que surge alguém. Ainda mais quando eu gosto, assim que. que me você se... não gosta de mim, não. Eu gosto, lógico que eu gosto. Ai, gente, calma. Eu vou chorar, tô falando Não chora sério, não, chora né? não. Eu tô nervoso demais. Não <laughs> noção Ou, muita gente, tipo, de verdade mesmo. Cara, eu tô nervoso mesmo. É, manda pra caralho mensagem pra mim, fala... Véi, eu assisti seus vídeos, eu tava na de depressão fodida E eu vi seus vídeos ali, meu dia mudou, você é uma inspiração pra mim. Mano, hoje eu pego de, de referência de visão o que você era pra mim, velho Tipo, 2017, que eu comecei a gravar por causa de você. Se você pegar o... Os vídeos meu, eu comecei a imitar você nos eu vídeos, cara. Você falou, acho que foi com, com o Igão e com o que você foi. Falou, que você falava a gíria de São Paulo. É porque. Ninguém entendia nada. Eu, eu nunca tinha visto ninguém antigamente <laughs> ter meu sotaque, falar do jeito que eu sou mesmo me representar. Aí eu falar, ah, porra, eu, eu sou fã pra caralho do Júlio, vou inventar o meu sotaque paulista, porque todo mundo da internet é paulista ou carioca, alguma coisa assim. Nunca vi nenhum mineiro. <laughs> e co como que você falava? Eu não cheguei, eu, eu fiquei, quando eu vi o corte. Eu falei, não, é, eu preciso é, ver é... os vídeos antigos, mano. Nossa, é PS. Mas como que muito era, mais de... ou menos? Eu tentava falar cachorro, eu falava suelen. Não, cachorro, não, não. Cachorro. Suelen. Cachorro, suelen, não. Quem que é suelen? Suelen Iiii. é tipo é que... suave, mas essa aí é ruim. Essa é suave. Suelen, tô suelen. Ah, Nossa, essa é ruim. Antiga, mas muito, né? muito ruim, antiga, e ruim, muito. né? Muito, Tem as boas, tá suelen. E você falava isso? Eu não. Quem falava suelen? Ixi. Acho Quê? que era o Muca que falava suelen, né? Eu tô ele tá em choque, ele, ele é... tá de choque. Eu tô fingindo normalidade aqui, juro por Já comprou o seu load uh... shoes? <laughs> é, não, os mioc tem. Esse os aqui, mioc é muito bom. Esse aqui é, é, é bom aqui é pra tirar leite na roça. <laughs> Se o pé afundar no barro, que... dá nada. Oh, depois um que aparecer, você vai falar pra qual, qual ocasião. cada um é bom. É. Fechado? E esse aqui é bom mais de baixo pra passar mata boa. Bota aí, bota aí <laughs> da load <laughs> shoes aí <laughs> pra ele avaliar, burro. por favor. Vai ser... O melhor momento, cadê? Olha lá, ó. Pausou. Aí. Qual que é melhor? Tá, esse aí é pra tirar leite. Esse é pra tirar leite. <laughs> esse aqui é pra apertar as vacas. <laughs> esse aqui é pra não usar. <laughs> é ruim, é ruim isso aí, é ruim. É porque eu não uso tênis, não. E esse aqui, esse aqui é pra quê, gente? É verdade, ele tá de bota. bota. Tá de, de bota. Isso é um salto pra sair. Esse aí é um salto. É pra é um... lá na, no barro. Tô lá na lama. para tô lá na lama. Não, mas esse aqui é bonito mesmo. Esse aqui parece... É, cor de cobra. Bonito. Eu usaria. Quanto que sua feito. namorada calça? 35, eu acho. Oh, eu Tem que te dar. Tem que mandar um, você dá de presente pra Nossa, ela. Nossa, que susto. É a marca é, é, vai, dela. Ela é, é, vai, é, é, vai gostar. É, da, é minha, essa marca. <laughs> Ele tá... Dá a gente, Ele tá muito jovem. aí eu mando pra você, você dá de presente fala, ah, amor, eu pensei em você. Então, ela vai gostar dessa, dessa, dessa. Pode dar as ela, usa... <laughs> ela usa tênis? Hã? Ela, usa ela usa tênis. Ela usa tênis, ela usa tudo, até descalça. Ela anda no, no mato. <laughs> tá Jorge namorando é. Tarzan né? Ela é de Montes Claros. <laughs> Montes Claros. Carlos Claros. Montes Claros. Claros. Onde, onde é? É Norte de Minas. Ah, é Minas. Eu moro no Sul de Minas e ela mora no... Eu, porra, eu não tô conseguindo falar com Quer isso que eu vou embora? Não, eu vou embora. <laughs> Pô, eu tô atrapalhando. Eu achei que ia ser legal, eu tô só interferindo. Eu moro no Sul ela mora no Norte de Minas. Uh -huh. Até o sotaque é diferente. fala casa de... Vou na casa de mãe, casa de... de coisa... Essas coisas mesmo. <laughs> eu acho que eu já fui pra Monte... Claro. Montes Claros. É, é, é o um novo. É, falam que é o um novo Campo de Jordão, é isso? Alguma coisa assim ou não? O <laughs> que é que voca... isso? <laughs> <laughs> então eu já fui pra Monte, Verde. Monte, Monte Verde. Verde. Monte Verde. É aqui em São Paulo, né? Não, não. É, é, sul, é, sul não. não. É, é sul de Minas. É sul de Minas, sul-sul mesmo. Eu fui lá, foi um dos melhores dias da minha vida, foi lá também. É que bonito, eu fui né? Morada. É bem bonito. É, é bem parecido com o Campos. Já foi pra Campos? Não, mas as falam que é muito parecido mesmo. É parecido com o Gramado é. também. É um gramadinho. É. é... <laughs> que você tá rindo? É, é... é que você é engraçado, é, mano? É, é o Mas jeito nosso. de falar. É é... A gente gosta de você. É... Olha lá. Quando eu falar, vamos combinar. Quando eu falar, você vai Tá. Massa. Tá bom. Pareceu pareceu, Rebelo, Vamos botar o mesmo? Poxa, Gramado. morango na coisa? Olha, coisa Estamos boa. Uma delícia, pode ficar. dieta. Bom. Monte Verde é um, grama... é um gramadinho. <coughs> bom, <fala aí. risos> Pô, eu tô nervoso de verdade, velho. Você fudeu. Você fudeu o podcast, tem noção disso? <laughs> eu ia falar que não, pra chegar vou falar da minha vida, treinei, você fudeu tudo. Come morango que ajuda, mano. Eu vou comer um moranguinho. <laughs> o morango. Tá bom mesmo, hein? Tá gostoso. Nossa, tá delícia, hein? Não, pior que é, tá bom. O morango geralmente é ruim. Amargo, né, na verdade? esse é, Tá bom. Esse quando tá, é que você tá... vai? Mano, eu fico muito feliz. Toda vez tem uma galera que tá começando agora que fala de mim. Tipo, Paulinho Louco. Paulinho Louco, do GTRP, mesma coisa. Aveira no podcast, ele falou comigo, o Igão me ligou ao vivo. Aí eu falei com ele, falei, mano, gosto de você também. Os caras nem imaginam que eu acompanho eles também. Falei, vamos fazer uma copa Rose. Ele foi, fez, a gente se conheceu e tudo mais. Quando você vai participar? <laughs> de que você chamava, viu? É... Você não tá precisando de caseiro, não. <laughs> eu fico lá você Eu casa... tô! Tá. Por favor! Eu sei que a... cuidar de criança tem dois cachorros. Mas tem que. tem, tem escorpião? <laughs> Okay? Tem que conter escorpião. É verdade, lá tem os escorpião em casa. Uai, nunca ouviu falar em galinha da Angola, não? Ai, é. Ela quer duas. A gente vai ter duas. Ai, vai ela, mesmo? Vai. É bom, é bom né? Dá tem pra, na nossa muito. Pra é eles de, é. De Traz uma pra gente. Fechou. É. Eu... Traz tá mesmo a galinha vou. da Angola? Você traz? Mas eu vou trazer a Fiote, tipo, pra você pegar amor nessa. Não, mas eu gosto disso, Fió. carinho. É. Eu quero, eu quero é, brincar com ela, chamar, que fazer quer... assim, um, Levar ela a Fiote. Ué, porque você vem grande ela não gosta da gente, é isso? Não, costuma fugir, né? bom ela é criança. Mas como que A, foi? Porra, a fi, fiote, pra acostumar com o lugar e não fugir. Ah, como, como é que, que foge a galinha? Ué, ela, ela tem asa. Mas não voa, né? Ela só o ah, A Angola voa. A voa é só é mesmo? Sobe bem? É? é? Como que a Angola Imagina. faz a galinha? <laughs> tá fraca, tá fraca. É, assim? é o dia inteiro? Produção. Aquele, aquele da Non. Tem aí? <laughs> ah, o cara já tá nesse nível já, mano. O cara tá nesse nível. É isso, já começou a Copa Rose Começou. Quando, eu que você eu vai tenho treinar, né? Quando você vai embora? Eu vou embora dia 28, mas se for preciso, né? Fico... <laughs> dia 28, mano. É, eu marquei uma Copa C-Rosa dia 5 agora. Você Quem vai estar tá lá. Aí. O Muca, o Richard, Rasmussen. o Gordox. Ah, inclusive, eu é quero é seu contato para levar você lá. Ai, o mesmo, é, é. Deixa, já me, seu celular, Deixa eu pôr meu número aí. <laughs> não, mano, eu converso com ele todo dia. Vai! vai. Não deixa vazar, hein? A câmera não tá pegando, não, né? Gente, o DDD é 11! <risos> é... <risos> claro! Eu vou te mandar mensagem no WhatsApp manda, mas vai aparecer a foto sua. O Richard quer. Não aparece dele, não. É o, o Richard cara. quer te levar lá. Ó, seu Danone. Tá. E aí é o Muca, o Richard e quem mais? Cadê essa e o foto? O WordOx. São... Eu tenho que salvar seu número Agora pra ter, vai ter foto. Que... Cadê que... sua foto? Eu passei um, um errado pra você. Vai ter, ter vai ter que ter, vai ter que ter, vai ter que ter. Você faz escusou. Dá bater. Você Hã? passa o número errado? Depende pro tipo de pessoa. Para quem você já passou errado? Para as mulher eu passo errado que eu já namoro. As pede, eu sou educado, eu falo não, eu te passo meu número, meu, eu não passo errado. É, e depois tá saindo no Instagram de fofoca. Olha é. só, ele passou o um número. Vai? Meu Deus que me livre. Vai, vai. Não pode passar, falar eu sou comprometido. Tá, mas eu acho que daí tem que ter uma outra pessoa pra jogar o Copa Cirrose, porque não tem que ser de, de dupla. Acho que tá faltando. Eu falta fico um. de reserva, mano. Pra ter não, você. Vamos, vamos fazer esse trem. Dia 5. E eu, você bebe muito, eu vou levar uma cachaça mineira pra você dar as piores. Ah, liões. aí é bom. Aí ele usar. gostou. Ah, pior que é patrocinado, né? Senão não é fazer okay, a, que, a Copa não é patro... cir... Putz, não, Você acha que, é que, é a é que Copa Cirrose é patrocinado o Corote. No... Não. não, não. Era Copa Corote, não. né? Não, nunca foi pra dançar, não dá. Não pode vou... beber, né? Marca, não vamos fazer uma é, só de cachaça, não... então. Ah, é verdade. Cachaça mineira. Pode. Vamos? Fechou? Eu copo, você traz? Trago. Fechou. Mas eu quero aquelas... Tem umas cachaças que você chega... Mano, eu, isso eu tô traumatizado até hoje. Cheguei na casa de sei lá quem, um amigo do meu tio. Uma, um bagulho, um filtro assim. Dentro tinha um monte de gororoba. Não sei o que era aquilo, mano. Ele toma um golinho. E eu enchi o, copo, o copinho, né? Ele, mano, bota menos. Pum. Sabe quando você... Se você falar, você vomita? Eu fiquei assim, ó. É que ela para aqui, ó. É bom. Se você sentir é até cheira, ela volta. Lá no sul, se você o começar a falar, você vomita. Buchá. Essa é aquela que a língua fica... Não, é não, aquele jabu. Esse é jabu, isso é bom. Jabu? jabu. Jambu. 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 Bebe, jambu. Isso, bebe e dá uns um beijo na boca. Você não que é bom. Não dá pra dar, né? Vamos tomar ah, um jambu. Não dá pra dar. Porque não dá... Não sente nada, você não né? sente a boca. Por isso que é bom. <laughs> não, mas é... É, é, é diferente. Tem criança assistindo? Ela é, <laughs> é usada pra, pra outros tipos de coisa também. Entendi. Que não é o nosso assunto aqui. Mas a minha cachaça é amarelinha, aquela amarelinha, eu vou trazer pra você uma da amarelinha. É? É, Usava né? muito pra arrumar emprego. Tem um jornal aqui em São Paulo. <laughs> amarelinha. Chamado Amarelinha. Era o guia, né? Era. Era, Era. o guia. <risos> <risos> Meu Deus, o guia. Era o guia. Nossa, ruins tempos. Gente, vocês andavam com o guia também pra, das ruas? Guia, guia de, de mapa? Minha mãe anotava, tipo, via meu pai passar pra ela, onde, um tipo, a primeira direita, a segunda <laughs> direita. Ela anotava no papel. Saber. Eu também. Eu ia fazer uns mapinhas pra ir é. lugar. Tô treinando há quanto tempo? Ó, ah, gente, Doidei. batendo um papo. <laughs> Fica à vontade. Eu eu um quanto tempo, Vamos descer se ele tomar uma? Vamos, vamos aí, deixar <laughs> ele. Fica é à vontade. Não, se você... vai descer tomar uma, vai tocando aí. Toma uma nada Julião. Tá bebendo? É, eu tô segurando um pouquinho. Por quê? Não. Ah, bebe quilos Ah, entendi. Diz que morre se beber. <laughs> Mas bebê, não ajuda. Pô, a bebe? Ele falou que não pode beber, não. Muda, muda muito. Muda ajuda, muito. não ajuda a dar uma engordada. Beber ajuda? A não, tá enxada. doida? Não. Ficar sem beber ajuda. Mas, uai, dá uma engordada, não dá? Você quer engordar? É. Não, eu quero ganhar massa. É diferente de engordar. <laughs> quero tá engordar. Me engordar, tá as engorda, Não, moça. O hambúrguer. Esse aqui, mano. Sempre foi assim. Pior que foi mesmo. <laughs> sempre foi. Mesmo. Falar as veias é. sempre apareciam. Sempre assim. foi assim. Sempre. Magro, as veias eram maior que o braço. Mas eu parei de beber, eu ganhei. Tem um meizinho sem beber aí já foi seis quilos a mais. Eu não consigo parar de beber, não. Pelo menos uma vez na semana eu bebo. Só que eu bebo pouco, tô bebendo pouco agora também. Ah, não, é um então, por tipo isso que eu preciso parar, porque eu não consigo. Os caras ficam, eh, mas aí, Júlio, calma, bebe só um pouquinho. Não, começou, não para. Essa é verdade. Eu vou até desmaiar. Não, Esse é, é, é o negócio. Eu que diga. <laughs> Esse é o negócio. Aí eu Toda falei, quer saber? você ser radical, vou ficar um tempinho, dois meizinhos aí sem beber, um mês e meio, talvez um mês só, amanhã talvez eu volte. E vou chegar no meu 100 quilos. Aí. Você tá com. 96, falta falou, só 4. Né? Com esses morangos aqui já foi 9,7. Morangão, Ai. morangão, morangão, hein? Sabe o que ele faz? Sabe porque Espera. tá sem bebê não sai. Ah, é, é é, mais, é, mais, é, mais, é, mais. é, é. É, chato, velho. É, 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 não quer é a graça. É, Aí, ó, não, olha lá, eu vou falar. Eu grávida, 9 meses saí. Desculpa, eu sem bebê, fui pra um ano novo, todo mundo bêbado e eu lá. É, levando Júlia. minha cadeirinha de praia pra sentar na praia, <laughs> na areia. Mas você pode ter certeza que esse homem é tão bom que ele bebeu pra ele e pra você. Filho da puta. Foi? É isso, obrigado. É... Não foi? Filho não, da calma, puta. não, eu não concordo. Amiga, e agora eu falei pra ele: amor, vamos no carnaval, eu não quis. Não é, mas ah, é. Ah, Julia, isso é ramelou. Mas, você tá, mas é que você tá trabalhando. Você, é o quê? você tá trabalhando. Você é, ramelou? Tá, tá trabalhando? ramelou? ramelou. Como que? É, ramelou é tipo, vacilou. vacilou. Vacilou é tipo. Aí oh, você pulou tá o corguinho de ré. Que é uma água, né? Aí você pulou o corguinho de ré. Cordinho. Corguinho. Corguinho. Que corguinho, é corguinho de corgo d'água. Corguinho. É um córrego. Isso. A... Sabe o que é Mata Burro? Mata Burro? É assassinado. Não? Uma das melhores bandas de ré Mata é uma Burro. Bu... É uma banda? É uma banda? Mata Burro? Mata burro. Lá, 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 minas. Tá vindo pra cá. Eu vou ouvir. Mata Burro. <laughs> Eu, eu podia chamar mais a banda pro. É. O copaciclo rosa lá. Os caras são bons. É a. Como é que é? A divisão das terras. Que ele, aquela valetinha. Ah, matou. Não, burro. não é a valeta. Tá? Valetona. É não, amiga, é a rua. É, mas, mas é na terra mesmo, não é uma rua. Não é rua, não, sou eu. É, eu não. Ele é, fica meio destrado, matar a burra assim, ó. Tem um buraco e os, os treinos. Pra dividir assim, as terras. Dividindo. Pode ficar seco. Ah, tá. Pra, pra dividir a terra de quem é quente. Tipo assim, a terra isso. é. É isso? Ah, mata a burra. Hum. Circular, morre, é, tá... é isso? Os burros? O burro morre? Brincadeira, morre. É nome só, é igual tipo, é o car... Vaca não morre, só burro. Ufa. Fala, olha aqui. Ele tá um fala pouco Fala mais, mais, né? mais gírias. Não fala aqui? Um brinde aqui. Ou oh, esses dias esses dia não. É Quando eu comecei... A beia. Não tem nada. Cadê seu tá, copo? Vindo, tá, tá vindo, tá vindo. Morango. Quando eu comecei a, a gravar e, e, e focar nesse nicho de, de sotaque, tem um cara de, de, de BH, eu esqueci o nome dele, que ele é nordestino... E faz, como ele mora em Minas, faz sotaque de Minas Gerais, mostrando como é que é Minas Gerais. Eu também faço. Aí teve um, um, uma disputazinha, uma brincadeira, acho que foi no estado de Minas, se não me engano, foi no estado de Minas. Outro jornal, me desculpe. Eu perdi pra ele, sendo mineiro, e o cara nordestino sabia mais gira que eu. Uhum. É porque as gira, pra mim é normal, tipo assim, é, é senso comum eu falar uma, uma coisa, aí ele vai falar tal coisa, tal coisa. Aí eu só fico assim, mas eu falo isso. Pra mim nem era gire. Hum, Entendeu? Hum. Aí eu perdi pra e, ele. Então fala umas aí. Você lembra que ele falou? Fraga, eu vi que você. Quem me zoou do Fraga? Ah, Fraga. Fraga, sei. Fraga. Eu não fui eu, não. É tipo, tipo Sabe? Fraga ah, é tipo. Isso, você é sabe. Sabe. Aqui é tá ligado. Aí você também sabe. Tá ligado, Morou. O cachorro. Tá ligado. Tem, tem que jogar o cachorro. Ou cuzão. Cusão não é ofensa em São Paulo. Viado. É o jeito que nós na quebrada descobrimos. é viado? E aí, cuzão? Salve, cuzão? É assim, mano. Você encontra a mãe de um parceiro. E aí, cuzona? É, <laughs> é normal, mano. Ah, é, ou o quê? Quantas vezes não? E aí, cuzona? Salve, viado. É porque em Minas Gerais não é, não é no xinga não, entendeu? Nós não é no xinga é... O bobo. Bobo? Bobon. Não, mas <laughs> não, Ô, não é, não é considerado xinga. Tem mais o quê? É só gira ofensiva, mano. Moço, e quando eu fui é para Salvador, eu entrei no, no Uber lá. Fechou a porta. Alô? Desgraça! Não sei o que tem. Eu regalei os oi assim, ó. Eu fiquei assustado, porque desgraça e, e, lá onde eu morro a Minigela é muito pesado, tipo, muito pesado mesmo. Sério? É você que não gosta que fala, não né? Eu gosto também. Eu, tenho, Ô, eu acho que tem essa mania pesado. também. Ô, oh, desgraça, faça alguma coisa. Eu já, <laughs> não é? Eu falar, ah, ô, é oh, desgraça. Eu é, é pesado. Que desgraça, eu tenho essa mania. Aí ela fica, ô, oh, desgraça não, não. Pra mim, desgraça, desgraçado, desgraçado. Eu <laughs> desgraça, não fala. Mas é legal chamar os outros de desgraçados. Desgraçado sai muito forte. O jeito é, de sai sair tudo. De raiva. A, a palavra desgraçado já é forte, né? Desgraçado. É uma palavra que ela vem. Um sapo. Ela vem potente, né? E se contar. Boi, não tem um negócio zapô. <laughs> desgraçado. <risos> mas, mas o que, que é o desgraçado aí pra vocês? Ah, pô? É, é o é da palavra. É ruim. desgraçado mesmo. Ah, oh, sabe <laughs> é cadê Se eu, eu falar essa palavra, minha consciência até pesa. Uhum. Porque a criação que eu tive é, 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 é tipo, muito pesado Meu eu tio acho também que Deus não gosta. vai gora... castigar. É, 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 é tipo, <laughs> vai pro inferno. É, eu acho que não Deus... Eu tenho que rezar três Ave Maria, confessar pro padre, treinar. Não. É, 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 é. Modo de falar. É uma desgraça mesmo. É, outro. desgraça. Mais, que mais? Fala Quer ver? O ai é tudo, né? O ai, trem. Tô garrado é bom. Quê? Tô garrado. Tô, tô viciado, garrado. não? Tô agarrado é tipo assim. Tô gostando. Você me chamou pra, pra Copa Cirrose. Eu falo, tô garrado. Tá dentro. Bora. Tô. Ah, tô dentro. Agora se eu falar assim, tô garrado, velho. Ah, o. Dá o a pra... mesma palavra é, só mudando a entonação. É. Depende da entonação. Ah, tô garrado, quero não. É tipo e assim, ó, oh, tô agarrado. Mas como vou... que é digitar isso? Imagina. É. Ele chama você por WhatsApp. E aí você fala, tô agarrado. Como que ele vai saber se. Porra! Legal! ou... Hum. É porque às vezes vem acompanhado do resto da frase. Não, né? ainda bem que inventaram o um emoji. Isso. O emoji também. Se você falar assim. Tô garrado, eu eu agarrado, Uai. Tô agarrado. Não, peraí, hum. mentira. Se você. Se você <laughs> falar assim, ó. Se você falar assim, Que pariu, tô agarrado. O meu exemplo. Uai, tô agarrado, sem vírgula, é tô dentro. O vírgula. Tô agarrado, não vai. Ah! A vírgula muda muita coisa. A, a vírgula é um pai de família pra posicionar brasileiro. <laughs> Nossa, a, tem na, muita gente que não tem. Na quebrada, o porra é vírgula. E aí, porra, mano, vamos lá. Pa, tudo é porra. Não sei lá. O que, qual que é o palavrão assim, a gira que mais usam? Porra, também virou um bagulho comum, assim. Um, não é mais palavrão, mano. É. Faustão fala, porra. Porra? Porra, bicho! E ninguém é nunca verdade. falou nada. Caramba, Faustão, que desrespeito. Domingo, 4 é horas da tarde, Mas Faustão, 30 se... pontos de audiência. Se porra! Se o Faustão nossa. tivesse Instagram. <laughs> ele... Porra, tá liberado. Ele toma strike por causa disso. Ele, <laughs> porra, ele, toma. ele não tem Instagram? O Faustão? Não tem, não tem. Ah, não tem, não. Senão eu ia ser. Ele não precisa, né? né? O Fausto Silva, não tem? Não, tem agora o Faustão na Band só, eu acho. Ah, Mas que ele não dele. tem, é. Gente, eu tô chorando aqui. Né? Ah, gente, não, ele não, não chora, precisa, não. né? Qual que usam mais lá? O quê? Um, a gira que mais usa, assim, que Exato. encaixa em tudo. Ô, oh, depende. O lado que eu moro é um em BH é tipo o Fraga. Nó, Zé, de Rocha, que não é bom. Tipo, o sotaque completamente diferente do meu. Completamente. Diferente do meu. Tipo, tem um sotaque de, de, de favela. Esse eu, eu time desgraça, porra. Em BH, acabei de lembrar. Ô, oh, desgraça, vou não, Zé. De rocha pela ordem. É sempre. De coisa de rocha? brother sempre tem é. ofensa, mano. que é de rocha. De rocha é tipo. Não verdade. Nó de rocha, Zé. Hum. Só essa informação. Deu <laughs> gente, pra entender. Aí, eu tô, a, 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 até agora eu não voltei. Não, pelo amor de Deus. Eu tô começando a voltar agora, assim. Respira. A Qual raciocinar. que é a sensação de estar do lado do Júlio? Ruim. Ele, é, tá, ele deve é tá estar. É uma desgraça, uma <laughs> desgraça. Deve estar tá fedido, que ele acabou de vir é, da academia É, eu vim da academia, vim da academia. Visitar. Deve estar. Tá. É. Você não, fed, não. fede, não. Obrigado. Ô louco! Fede. De manhã fede. acorda, acorda e fala que eu não tenho bafo, né? Fede. Só pra Tem me iludir. Quando eu bebo. Nossa, quando, quando bem, eu, eu bebo um Mano, quando eu bebo, eu, eu, se eu tomo cachaça, de madrugada eu viro um glade de cachaça. Que pss, glade. Eu fico exalando. Pss, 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 fica subindo cachaça, assim, ó. Não é nem um bagulho que você chega perto de mim e você sente. Não, eu mando. Pss, eu fico mandando pra ela assim, a cachaça, assim ó, cachaça. Um fedor. Que ódio, Merda. eu falo, vira pro outro lado! Aí o povo fala que a nossa. cuspir que a nossa cama é grande. Toda vez que eu posso, ela ah, nossa, cama é grande, lógico. Eu vou ficar aguentando a cachaça? E ela fica puta também, porque a gente dorme. Pô, depois que você cara, no começo todo mundo tenta dormir abraçado. Aí começa a doer o ombro, começa a doer o quê. Aí se cumprimenta, beijo, boa noite, cada um vira pra um lado. É, é, é. Aí eu peido, eu abro a bunda. <laughs> Psiu, só sai assim, ó. Cheio é pro meu lado! Aí ela, filha da puta, peidou em mim. Aí eu já sei, eu falo, esse aí não vai feder, para ficar tranquilo. <laughs> eu faço Agora, isso, eu quando faço... sai fervendo, eu falo, tampa o nariz, hein. Já tampo o nariz, já avisa. Eu, eu faço isso com a minha namorada. <laughs> quando eu vou dormir com ela eu peido e jogo Ah não, aí eu, ah, não, isso aí eu não. Eu mato. Isso aí não. Eu mato, você que eu faço. Eu só abro e falo, <laughs> é melhor do que sair estalando. pop <laughs> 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 Só eu... mando Meu, eu descobri uma, uma coisa esses dias. <laughs> eu mando o peido do avião, não é o peido do helicóptero. Não é o tu, tu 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 que é feio. Esse é feio. <laughs> é só um... <laughs> tranquilo, mano. Muxou. Meu Deus. Muxou a bexiga, Meu a bexiga. Deus. <laughs> Não, acho que veio o peido, né? É, vem da bexiga. <laughs> da bexiga. Ai, meu Deus. O peido vem da bexiga. O que, que você faz com elaborada? namorada? Eu peido e jogo o, ah, não. o, o, o cobertor pra cima. Vê, tem umas coisas que, que nós, que nós fazemos lá com o um amigo de cana, de cana verde. Meu sonho é ter esse nível de intimidade com você. É peidar na mão e fazer assim. Ah, não, ó, é, não Mas aí, aí você não. Aí, aí, aí não, acho que forçou. Não precisa. Né? <risos> <risos> Vamos cancelar essa copa ciosa aí. Não, isso aí não dá. Caralho, nunca vi ninguém fazer isso, mano. Você <laughs> nunca viu? Nunca, mano. Meu Deus, é o peito de conchinha. Você peida assim, fazer a conchinha assim. Faz... <laughs> não, não, não. Não, aqui em São Paulo, nós, não, a gente pega um no pinto do outro. Fala, ó, oh, tá bem. Ah, gente, como... É. Eu, saber disso. <laughs> eu não sei qual é pior. Eu acho melhor é, chega num um amigo, fala, caralho, viado, tá bem. Isso que é amizade. De boa, de boa. Mesmo não tá ah, bem. Ah, mulher, a mulher não se trocar na frente do outro? Por que, que a gente não pode pegar no saquinho Amiga. do amigo e falar, oh, oh? Ele acha um absurdo se trocar na frente da, das amigas. Não, não de... acho mais. É? Tá tudo bem? Eu já entendi, acho mas é estranho. Quê? Se trocar na frente, você não, você não se troca na frente dos amig seus amigos? Lógico que não, a gente. No vestiário, não vestiário, gente, na academia, no futebol. Eu você também não, não gosto. Você não fica pelado perto dos seus amigos? No futebol, não. Não, não acho No legal. futebol é sacanagem. É acho só que Os se... caras saem do futebol, vai todo mundo pelado tomar banho e fala, ah, eu te, devia ter te dado aquele passe, não sei o quê. <laughs> todo mundo pelado. Aí eu, ah, mano, esse bagulho é estranho, mano. Esse bagulho é estranho. Nada contra. O cara vira... Mas eu não consigo, mano. O cara virou. Oh, eu sempre... não consigo. Eu, eu vou no banheiro na casa, eu tranco a porta para não entrar. Eu puta querendo pegar as coisas no armário. Nossa, mano. Eu, mano o o banhe... não quer, banheiro lá. é você, mano. É aqui, ó, nosso momento. Eu, eu acho que eu sou o vizinho que anda pelado, porque todo mundo tem um vizinho que anda pelado <laughs> no bairro ali. Ah. E você não tem. Se nenhum... você não sabe, a pessoa ela é, ela, ela é o sim, entendeu? Eu ando pelado e eu tô, tô foda-se mesmo. Eu gosto de na amigos. Eu tô nem aí. Eu tô nem aí. mano. Como é que é? Você tá assim zoando. Não, não tô zoando, não. Então você não liga, você se troca na frente dos seus amigos. Futebol também? Futebol e também. E os amigos também? Os amigos também. Caralho, mano, não sei porque eu não. É você. Eu vejo os caras lá no futebol assim, eu fico meio assim. Vai, mas gente. Por eu, é porque eu não gosto de conversar, né? Às vezes eu tô lá. Às vezes eu tô lá no, no vaso, ela entra pra tomar banho. Aí ela, ah, hoje foi tão legal. Eu. Hum. Já não gosto de conversar, quando eu tô ou tomando banho ou cagando. Ah, não, cagando não tem, não. Eu tentei cagar aqui, e não consegui. <laughs> Mas, tem, fósforo, <laughs> tem fósforo, tem fósforo. Tem fósforo, que depois você acende e sai todo o fedor. Como assim, fósforo? Você não... Ah, não. Ah, não, ensina, tá. tá ensina. Não, me ensina. Estra... Meu fó... peito, inclusive, tem cheiro de fósforo. Oxi. O que é isso? Você come brasa? Não, eu tô, eu tô bebendo um suplemento. Tá, tá saindo com cheiro de fósforo mesmo. Não, então nem... A gente não quer entendo, saber. Então. Nem entendo. Deixa eu falar uma coisa. A gente não quer sentir, quer dizer... Ali no, não quero no saber, saber... É <laughs> tipo, Irmão, Não, não quero, quero saber, <laughs> foda-se. Calma eu tô aqui... Refletindo. Aí ela viu, ela viu que ela foi, que ela foi muito é grossa comigo. Não, peraí, eu não quero Eu tô aqui refletindo o é, tá, quanto eu... é um toque, né? Porque pegar no pinto dos amigos, beleza. Agora ficar pelado conversando, tomando um banho cada um no seu canto. É, e com mulher é assim, né? Tipo, quando, sei lá, uma menina vai e coloca silicone. Aí pega Quer aqui, mostrar. olha aqui, ela só assim, Vai no banheiro, e todo mundo vai junto. Todas as mulheres vão no banheiro e morram. Imagina homem, normal. olha, tirei minha fimose. <laughs> e mostra pros amigos. Aí, mano, olha aqui, ó. Minha fimose, Porra, não. Não dá, <laughs> não tem como. Deixa eu explicar É diferente, posso. mano. É dif... Não é nem tipo preconceito nem nada, mas não sei, é diferente, mano. Eu você tenho, eu tenho você história, é um ser humano evoluído. Eu evoluir. tenho uma história muito boa com o Fimose, não, velho. com Fimose? Você tem Fimose? Tá. Eu caso, tinha perou. Até... <laughs> Não, eu me operei, no caso, né? Hoje, eu... Nossa, velho, eu, eu tinha o quê? Uns 11, 12 anos. Época de hormona flor da pele. E bater uma punheta no, to, no banho. Oh, foi, foi muito esquisito, velho. Sem brincadeira, foi, foi uma das coisas mais esquisitas do <laughs> mundo. Não abria tudo o, o, o trem, né? Aí, na hora que abriu tudo, assim, ó. Eu falei, ó, abriu tudo. Eu olhei pra parede, assim, ó. <laughs> ra, fez um Parecia que assim filme exagerado, Fred Krueger. Quando o <laughs> E não e e parar de minar sangue. Ah. E eu comecei a ficar pardo. Eu chamei mãe. Chamou a mãe? É. Chamei. A mãe. Meu pai não mãe, tá mãe, minha fimosa estourou! Eu não falei isso, e não. Vem a pô. mãe correndo. Até hoje eu não falo pra ela que foi pro eu tenho vergonha. Você de falou de falar que foi que o quê? Ela tá assistindo, sabe. agora ela sabe. Mãe, passou. O menino que você fazendo. Eu... Curioso, <laughs> Aí ele tava com a gilete na mão assim. Aí chamei meu tio e beleza. É? É, meu tio, eu, eu vou dizer que foi. Porque eu sou criança muito atentada. Meu umbigo, tira meu umbigo pra fora uma vez. Quê? Velho. Mano. Meu umbigo é horroroso. Deixa ver. como que tirou meu umbigo pra, meu pra umbigo. fora. É, normal. Ele é, é triste. Não, ele, não, normal. ele é normal, ele, mas ele é triste. Ele é meio. Assim, é ele é meio. É linguinha. Não, ah, é porque tá. tá olha, eu sentado. Levanta. Amigo, olha o <laughs> seu umbigo, mano, tá mal, mano. Olha. É. Ele é um umbigo muito. É. Ô, velho, eu fui fuçar. <laughs> não é? Eu fui umbigo triste. Fuzando, fuçando, fuçando, fuçando. Ele foi pro <laughs> Eu fiquei com, com um segundo pau. Meu Deus, <laughs> gente! É verdade. E eu fui no médico, aí eu tinha que... Olha que doideira, que médico maluco. Ele fez, eu comprou uma esfera, daquelas bolinhas de, de, de gude. Você bota a esfera aqui, escola, um esparadrapo, fica assim duas semanas que ele volta normal. Aí foi entrando. Foi entrando. Ah, e a esfera entrou oxe. junto. Acho que você comprou uma bolinha de gude quebrada, por isso que eu comprei. Você devia ter botado a bolinha de gude inteira. <laughs> não, não fala mal do meu bicho, não. Só que, um bico, a gente tem que tampar ele, né? Tem. Que... Nossa, eu mostrei meu bico pra todo mundo. Mostrou. Vai ter figurinha. Vamos tampar. Põe um guardanapo, amigo, dá um guardanapo. Tampou. É, agora, Tampou. é nada de dia, Vai ficar mais triste ainda. Não, eu tampo essa de domingo. Domingo é triste mais, gente. Domingo é o dia que, que, que a gente tampa. Tá, então. vou devolver. Domingo é muito depressivo, é ruim. A gente tem que tampar um bico de domingo. Eu <laughs> é paredão? Que... Só domingo? Só domingo. Os outros não ah, Porque domingo é um dia escuro. Uai. Você não sente isso, não? Não, domingo não. é feliz. É gostoso. Não, domingo não é feliz. Domingo, domingo não é, feliz, não. é preguiçoso. É. Não é escuro. Escuro é. é. Eu acordo no domingo, eu falo de desgraça, Domingo é uma a, desgraça. A, a vontade minha <laughs> é, <vontade risos> é tomar, é tomar um calmante assim, Eu Durmo no, no sábado, acordo só segunda-feira só. Ah! Tá doido? O quê? Vamos fazer, vamos fazer um, um churrasco lá em casa domingo. Você vai mudar a sua ideia de domingo. Ah, o que você faz nos seus domingos? Eu vou ter que, um, um bico tampado. <laughs> o que, que eu faço domingo? Pesado, só tem invejoso lá em casa mesmo. Toma cuidado. <laughs> Crendo os só, tem Mano, o só tem invejoso. Só tem invejoso lá em casa. Eu só ele... frequenta invejoso. Então, Na porta não... tem um tapete, nesta casa só entra invejoso. Aí libera. Você não, você não mora, você sobrevive. <laughs> Produção da nona. O que, que você faz no domingo? Choro. Ai, nossa Caralho. Não, domingo é o dia assim que eu, eu, eu gosto de. Eu sinto energia nas coisas, Fraga. Eu gosto de ir pra roça e ficar até longe de, de Instagram, que eu filmo bem pouco. Eu gosto de ficar perto. Ô, oh, mano, eu juro que eu soltou um pedinho. Foi muito ah. sem querer. <laughs> Foi muito sem querer, velho. Não, eu admiti mesmo. É né, adin... Não, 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 não. Escapa. Véi, eu tô Como que escapa? Esse estranho que a Daimita vem me fazendo muito mal. Manda alto, mano. Manda no microfone na próxima. É melhor, eu assume. Não! Cê Cara, desculpa, tá calor. Você pra... falou que eu não queria. Barbaridades aqui nesse podcast. Não, tô com calor, eu não tô sentindo cheiro, não. Não, agradeço muito a Deus. Você tá sentindo? Não tô, mano. Aquela, eu queria Não, não tô. Bom, Nossa, mas o peido, se chegar do outro lado aí, é porque tá ruim, mano. Não, é porque não, não vem não perfumão. Chegou. Tem uns que vem perfumão. Graças a Deus, né? Gente. gente, mas não segura o cu. É, é emoção, né? Moça já já vai cagar na cadeira, hein? <laughs> Tentou ir no banheiro não conseguiu, já tá peidando é... sem ser. Não consigo cagar com conversa. Eu também não consigo. Ali, papapá, papapá. Não, não tem conversa não tem cagando, Mas você ele, caga ele no shopping. Filmou. Hã? Ele filmou. Você viu? caga no shopping. É, você fala como se eu estivesse cagando na frente da ca, Eu cago no. Eu caguei. <laughs> na caguei. frente da ca Não, dentro de uma voz. Peraí, conta isso. Porra, aqui ligou <laughs> até Não, conta. Dentro aqui. da loja. Dentro da loja de teles. Eu tava com a quem cagou na calça? Como que foi? Ah, eu fui pra <laughs> <laughs> <Mas>, entrar sé... <laughs> Sério? <risos> sério, a gente tava chorando. Sério. Mano, eu deve ser muito ruim. História. Aí eu, ah, amiga, achei... É, achei que era zero dela. Eu caguei. Caguei, saí andando assim. <laughs> <laughs> Nossa, que horrível. Horrível, <laughs> uai! já. Ué. Já, já comprou já o Jabo. <laughs> Mas você não contou pra ele? Contei. Nossa, imagina. Na... Pior eu não deve posso ser na, passar aula... na frente dessa loja. Ele já, já... gatinho, imagina ela já... indo embora Entendi no carro isso. em pé. Vai, dirige, Felipe, vai! Pra não amassar, né? Porque senão piora. Vai, Caraca, Felipe, não dirige! Vai embora. Ah, De ladinho. ladinho. De ladinho. <laughs> a senhora indo embora. Agora. Só não pode escorrer. Fazendo a curva com o carro. <laughs> Você lembra lá do seu jogo de futebol que eu caguei das calças? Nossa, é. Prim... Nunca falei... foi me acompanhar no futebol. Foi uma vez, falei, legal. Bacana. Chegou para me ver. Tá passando mal. Vou jogar uma bola do caramba. Primeira coisa, ela chega, Quero ir no banheiro. Eu tava <laughs> grávida, né? Não tava? E, tava. E ela tem fobia de barata, né? Só que esse lugar, mano, o banheiro de lá é. É o lugar é... mais sujo que eu já entrei na minha vida. Eu, eu, acho, que e... joga, eu acho que as pessoas entravam lá e. Eu acho que as pessoas entravam e cagavam no chão, porque não tinha explicação. É, o banheiro gente, era gente. casa de barata. Eu é. caguei no chão. Cagou no chão? <laughs> ah, então eu acertei. É isso que acontece. O banheiro era lotado. Pelo menos cagou nada. no bidejo. Eu cheguei Vocês em banheiro imagina, e esse cara tá cagou atado. no bidê. Ah, não, não, você não. A minha tá, tá cagando no chão. Amiga, não foi assim. Eu tava passando mal. Sabe quando começa a suar? Suar. Falei, fudeu, vou ter que ir. Meu Deus, vou ter que ir. Aí eu, o que que eu faço? O que que eu faço? Aí fui no banheiro. Só que quando eu fui ligar a luz, era um lugar vazio. Tinha uma barata no interruptor. E as baratas tudo andando em cima da porta. Cima... Apertava ela, Olha, fazia aquele barulho. Aí eu, ai, desesperado, tinha ninguém pra eu chamar, tinha ninguém. Só tinha vocês jogando futebol, eu acho tinha nada. Só eu jogando futebol. Não, só tinha, só tinha quadra de vocês lá. <laughs> tá. Não tinha, porque era tarde, lembra? <laughs> só <t> <laughs> batendo bola. Não, mas só a quadra de vocês estava sendo usada. O Resto não tinha é, era muito tarde. É era meia-noite, é. futebol. Aí. Mano, começou a me dar um desespero, eu fudeu, não vou, não vou aguentar até chegar na privada. Aí eu fui indo assim, caguei. Aí fui embora. Mas cagou no... mas cagou no... Malandro. Ah, você tirou a calcinha. Lógico deve é, a calcinha ter feito isso. Você cagou na calcinha? Cagar, na calcinha? Na calcinha. mais. Mas você não cagou no chão? Mas é passa. Caiu no a cal... chão, né? Tirou calcinha e caiu no chão. Ai, merda. Nossa. Tive que limpar, limpei tudo. A né? calcinha é cara. fina, Nossa. não dá pra cagar na calcinha. A calcinha é muito fina. Faz carne é moída. É <laughs> Exatamente, isso aí... Amor, você acha <laughs> Nossa, era diarreia. Carne moída. Tinha como? Tá Danone. Com fome? Você quer mais? Aqui, ó, tá aqui, ah, ó. Tá aí, ó. Ai, meu Deus Ai, ah, meu Deus. Danone, Danone é muito bom. Aí. Tá mais, viu a calcinha? Cara, tá que lá. papo, hein? Que hora. Bacana. Vou botar pra leve, hein? Eu gosto de cueca branca. Só que depois que eu comecei a tomar estande aqui não dá mais pra ter. Não, tem os freios das bicicletas. Exatamente. É assim. é, eu, é. Não, pra mim, não, o peido freia. Hum, será Esfreou? que você cagou? Mas além do, além do, é do, preta, além tá do peido, boa. o suor também, tipo, vai, escorrega tudo lá para baixo, mano. Os peidos quentes freia muito. Nossa, é, nossa. o suor vai lá para baixo, é, leva, leva tudo. Mais. Porque as costas a gente não lava, né? Não existe nenhuma pessoa que lave as costas. A sujeira das costas vai, ó. verdade já lavou suas costas? Nunca. Não. Só se alguém lavar. Entendeu? É impossível lavar as costas. A não ah, ser que dá. você tenha aquele... Ah, aquela esponjinha... Aquela escova de dente <laughs> grande, né? É. Isso só em filme. Suja é, tipo, tudo. Raça, e aí né? escorre e branca. mancha a cueca branca. E vai pra cueca, desce, né? A cueca absorve. Entendi. E fica aquela marca. Entendi. Bem ah. no meio da... O que eu, que você tá... Eu, eu, eu não concordo com você. O que que você acha? Ixi. Porque freia, é lá embaixo. Se fosse escorrer, fazia o risquinho aqui do... Do suor. Ah, ele, ele aí já tá... Lá no. Cagou, cagou. É, é cocô. Aí é, aí é. Aí é, <laughs> é aí É bosta mesmo. É, é bosta. Que virou, o que virou isso é. aqui. Hein, o que galera? é que você vai falar, Big? Eu ia perguntar o que você tá fazendo em relação à academia, de que você tá tomando, você tá se cuidando? Você tá tomando, é? ele não pode falar, não, né? É bomba. Eu tô tomando Bala. É vergonha na cara mesmo. Só? Não, né? Se, se, no, no, se controla. No, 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 não pode falar. Não pode muito falar, não? Não, mas você tá, tá em acompanhamento, assim, tô, tudo tô, bonitinho. Tô com cinco certinho. Sim, com veterinário, Bo <laughs> exatamente, com veterinário. Dá um estresse no, no, no o sinal, assim, normal. Sinal vermelho. Desgraça! Dá vontade de xingar desgraça. De tanto que esse treinos dá estresse na gente, esse trem de academia. Ai, por isso que o Júlio tá assim! Eu tô o quê? <laughs> tá zoando. Tá nada, você queria dar um. Dá uns piques de. É. Eu choro. Cho ela, ela que, me que tá... <laughs> semana Me deu TPM. TPM? Me deu TPM. <laughs> o médico me falou: você é oh, vai dar uma TPMzinha no seu. Eu falei: O que, que, que é isso? Tem namorada? Ficou puto. Eu eu puto. falou: Tem, então. De, pelo menos uma vez no mês ela não fica meio estabilizada? Eu falei, fica muito. Então você vai ficar assim, pelo menos umas três vezes na semana. Eu falei: que beleza, hein? E ficou. Aí junto nós dois, eu e ela, chora né, chora mesmo. <laughs> aí eu vou e peido. De barduco, Ah, de é, aí, ah, aí, domingos, aí salva a eles... relação. Nos salva a relação. Puta ah, por isso que estourou aqui as espinhas, porque é hormonal. É, tá dando espinha. Mas tá me fazendo. Costas? Bem. O tá é, eu tô nas costas. Não, eu, é só na cara mesmo. É, o, a minha dá pra dar uma escondida. Mas não tem, não tá ruim, não, pô. Tá não. Mas é eu só, tava. Tem tá tava... duas aí, pô. Eu tava muito magrelão. Aí comecei a academia, me fez bem até pra cabeça. Eu Ouviu é falando embora. isso pros meus é, seguidores. Não, Eu falo também a mesma coisa, a academia é bom bom pra tudo, pô. O Júlio tá se achando agora. Não, não tô me achando. Ela tem essa mania de falar que eu tô me achando. <laughs> eu não falei nada. Mas eu falo que é bom, <laughs> é bom é, é bom pra. Até pra estresse, mano. Fazer academia. Você tá estressadão, você vai lá, puxa uns pesos e ficar. Você desconta no peso. Pega a porra do peso, fala da puta! Com, em quem com você ódio. desconta, amor? Quem é o que de Júlio? Quando você desconto? vai na academia, você pensa em quem? <laughs> no estresse do dia a dia do trabalho, ah. né? Ah. Da vida. Tá. Ah. Né? Só pra saber. <laughs> Eu, eu estranhei depois que eu comecei a fazer academia, porque eu vi falando... Eu falo de vez em quando, eu falo de coisa séria também no meu Instagram, sobre ah. saúde mental, essas coisas, né? Você arrotou agora, mano. Caralho. <risos> <risos> Cheio de linguiça toscana. É. <laughs> Puta que pariu. Mano. Pega da mãe na rota, assim, assim... Puf, só Ai, aquele soprinho é de igual lateral. Igual você faz, igual você faz, bem feito. Ele tá bem... É Cara, nem, come, nem comeu salame, sai o cheiro de salame, mano. Você comeu, ele é, você Manda come. pra lá, porra! Você nem come mim, mas já freia uns mil. <laughs> Nossa, eu senti. Continua aí a história motivacional. <laughs> Mano, Aí de... eu, eu acordo cansado, eu já acordo cansado. Já acordo com o cara de domingo já. Comecei a fazer academia. Na hora que eu acordo, tô acordando cedo agora, tô acordando tipo 11 horas. <risos> <risos> aí. Eu, eu não tô acordando cansado. Vou te dar uma mas, filha tá... pra você acordar cedo. <laughs> Arruma aqui, parece ó. Parece assim. Meu sonho é ter filho? Vira pra cá. Não, <laughs> isso aqui, ó. Ah, tá ah, bom, tá bom, estabilizou. É que tá caindo, tava tá brochando. Nota tá igual eu mesmo. Aí. <risos> <risos> Vamos contar mesmo? É. Horário, 11. É. é, tipo, fez muito bem. Teve uma semana seguida que eu acordei feliz todo dia. Eu fui pro história e falei, turma, não tô normal. Perguntou, o que, que tá acontecendo? Eu tô acordando feliz todo dia. <laughs> não, brincadeira, mas muito mas sério aí, mesmo. A... Véi, eu tava fazendo muito bom pra minha cabeça. É bom. Muito mas bom. aí você acorda e vai pra academia? De preferência, sim. Nossa, eu não consigo porque de manhã. Aí eu tinha, tipo, todo o estresse meu passar pra academia e sofrer, tentar sofrer o máximo lá na academia mesmo. E depois que você sai, só de, de você ter cumprido uma ficha, cumprido o um negócio, é, psicologicamente, você, você fica tipo, porra, dei conta. Consegui. Aí você sai, tipo, muda o dia, você consegue fazer um treme feliz. É muito doido. Você joga cara, a bola? Né? Jogo. É muito mais legal a academia do que jogar bola, né? Porque você depende só de você. Futebol é muito coletivo. Então, às vezes, você tá num time ruim, você volta pra casa puto. Nossa, estressa. Futebol estressa, muito. viu? O é, futebol é ódio. Academia, mano, é você. É você. Você depende de você e pronto, você vai embora. E... Então você pode parar de jogar futebol <laughs> cinco vezes na semana, eu Mentiroso! Tô jogando uma. Meu joelho não aguenta mais. Duas. Pô. Parei já a segunda. Não aguento Parou? mais. Parou? A segunda? Ontem não, você não você jogou a Não, parei ontem? A, a, a segunda Quarta. partida. Hum, entendi. Não vou mais. Cara. Dificilmente eu vou. Às vezes. Joga de quê? Ah, no Society campão. não tem muito, né? Campão. Não, eu não gosto de jogar campo. Cara, eu gosto só de campão, velho. É, não gosto. Eu jogo de, de lateral esquerdo. Então você corre pra caralho. Porque é eu sou ruim então, mesmo. Então já se prepara que ganhando massa... Eu já sou durão, que eu sou muito alto, né? Ganhando massa, então esquece. Eu, eu tenho Nojento. qualidade zero. Corro, mano. Já tinha o Terminador do Futuro, quando tá Lobo correndo bolo, atrás do Schwarzenegger? <risos> <risos> é igual eu jogando bola, mano. Horrível. Não, mas tá Horrível. tudo bem. Eu te amo, de qualquer jeito. Também tá te tranquilo. amo. Tá tudo certo. Olha aqui, fala. E aí, como é que você acorda pra academia e você fica lá, onde você mora, você não trabalha, né? Aí você cria mais conteúdo lá é isso, tipo você isso. não faz as pubs lá ou faz alguma? Algumas eu faço, mas geralmente outras tem que ir em BH, tem que fazer, exemplo, num shopping, alguma coisa assim grande que não dá para fazer na roça. Ah, presença, quando é presencial. É, aí eu prefiro tudo fazer na roça mesmo. Só quando eu tenho que sair dela que eu falo, porra, agora eu vou para BH. Mas não acontece, tipo, ah, vou lá em BH, não. Entendi. É mais a trabalho, mesmo, que eu não, eu não gosto de sair da roça de jeito. Nenhum. Ou eu venho para São Paulo e fico doidinho da cabeça. Então eu ia perguntar, você vem geralmente para quê? Para trabalho? Tipo, tipo Por causa do Instagram é, e tal. Aí cê, você acaba vindo é, é pra cá. É 100% por causa do, do Instagram. O povo paulista até me xingou uma vez. Não, mas você <laughs> não gosta daqui. Eu falo, gente. Ó, é. eu, eu, eu moro em BH, gosto, amo BH, mas só já é muito trans. Viado, eu peguei trânsito aqui, aqui. Três horas é. da madrugada. Nossa, e fui fazer uma tatuagem. É. Três da madrugada? Três da madrugada. Dublagem. Tatuagem. <laughs> <laughs> três horas da manhã no, no tal de Santo André. Santo André. Ah, Santo André. Ah, lógico. Não, mas eu, é eu, o Santo Vai André ser. é bem longe, mas eu o não sabia Santander... que lá tem... <risos> <O> <risos> não sabia Santander. que lá tem tanto trânsito. Não, tem é... manhã. É Praia, mas depende que, que, de onde você tava. Não, onde você tipo tava? Eu fazer tatuagem 3 horas da manhã também. E onde você tava? Você tava em Santo André ou você... Eu tava, tava, eu tava em São Paulo, tava tonto, bebendo. Aí foi até lá. Aí animei e falei, ah, vou fazer uma tatuagem. Qual que foi? em Santo André. Fiz isso aqui, ó. Cadê o pau? Ih, arrotou, Júlio. Ah, super ele arrotou. Eu vi daqui, eu vi daqui. Vai lá, toca aí. Gente, uh. ele foi até. O <laughs> que, que foi você? Turbo, telespectador. <laughs> o o mais... que virou? Vamos embora, tatuagem. Olha aqui! <laughs> ele foi até Santo André pra fazer uma tatuagem de... desse tamanho aqui, olha ali. Olha pra tatuagem aí, mano. dele. Não, porque foi uma aposta a minha tatuagem. Eu fui porque eu sou amigo do, do MC Rick, você fraga ele? MC Rick? É, Sei. cantor. Foi o dia que ele falou. Tatu... Eu falei assim pra ele: se você tatuar cara, eu vou tatuar também. Ele tatuou o João Frango na cara aqui. <laughs> e, e o você... João Frango, eu tatuei. Eu, aí você na amiga... hora que eu vi o João Frango, eu falei. Você tatuou um pinto na cara mesmo, é isso? É de rocha pra ordem, é bom. Aí você <laughs> meteu um... <laughs> eu falei, ah, vou tatuar uma ferradura. Olha aí. lá, olha lá. Mano, É, eu vi, mas ele tem, tem essa tatuagem muito aleatória, mano. Tatuagem da sexta-feira 13, tem. um café, ver. um copo de cerveja. Oxe, você já viu... Oxi, você tem um dislike também? Tem, velho. Por que, que é esse dislike aí? Porque você fez. Mentira. Mentira. Sério, velho? Nem fudendo, sério? nem fudendo. Sério? Verdade sério? mesmo? sério. Tá falando sério? Tô, porra, no, no, no tornozelo que você tem. Olha, puta amassou é, meu que chapéu. Que bonitinho, mano. Então, porque eu tenho um dislike porque eu não queria tatuar YouTube. Pra, pra, porque, porra, o YouTube mudou minha vida. Eu falei, da hora fazer uma tatuagem. Não, o que mudou sua vida fui eu. <laughs> Depois do YouTube. É Uma coisa ajudando a outra. Aí eu falei, não vou tatuar YouTube. Falei, não vou tatuar o player do YouTube. Falei, Puta, ah, eu ia falar pra gente é... tatuar o player do YouTube. Não, vamos fazer um, um microfoninho, microfone. Um assim, ó. Né? É, aí é legal. É, um ah, mi microfone. Então, mas hoje. tem que tomar cuidado, porque aí é igual o Renato Albani, hum. meu amigo humorista. Ele tem tatuado aqui, ó, um microfonão. Parece que ele é um cantor. Então tem, <laughs> tem que tomar cuidado. É, não. Tem que tomar ele, Eu falei, é, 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 Dá pra confundir. Aí eu falei, mano, quer saber? Eu vou tatuar um dislike. Ninguém vai entender nada, mas eu sei o significado. É a única rede social que tem o um dislike. Provavelmente alguma outra, uma hora vai ter também. Tomara uma hora que não, né? Acho mas, que mas o Facebook enfim, já acho tem. Acho que já tem, é. é. Mas eu tatuei por isso. Pra ter algum um, mas, um sentido. Mas por que não o like? Porque like todas tem, né? Mas aí <laughs> deixa. Qual que é? Deixa eu ver o like que é. Não, É, um dislikezinho. Esse like é bem do YouTube, não. né? É, é. Esse, esse é, é o dislikezinho é do, do YouTube. Mas. É porque eu comecei no YouTube também, né? Aí não deu certo, fui hum. pro Instagram. Você não pode mais lá certo. no YouTube? Não. Nunca eu não mais. consigo mais. Eu tentei voltar pro YouTube. Só que, ou, oh, eu, eu consigo manjar aqui dos 15 segundos. Fiz 15 segundos ali e acabou. Agora o YouTube, tipo assim, você tem que ficar, exemplo, tipo, 5 minutos talvez sem é. corte que Eu não consigo, não. Eu sou gago. Eu gaguei às vezes de vez em quando. <laughs> e o povo já não mas entende. Mas é engraçado também. É. Não, mas é... é. é. <laughs> Aí ah, isso aqui, ó Esse aqui, esse braço esquerdo meu ah, é de cultura de Minas Gerais ah. Esse inteiro é de cultura de Minas Gerais E o dislike, o que então, tá dislike Que é Minas Gerais Pois é, porque... Ele, ele isso... virou com o patrimônio, ele tá na cultura agora Isso aqui de... Caralho, bem, Virou, bem, entendeu? tipo assim Isso aqui é Tiradentes, isso aqui é Cana Verde, isso aqui é OET de Varginha Isso aqui é São Tomé das Letras Isso aqui é Monte Verde o dislike é a Scarps do Lago. E o que é isso? Tô brincando. Outro... <laughs> é porque ela tem muito heterotópia. Mas eu já tinha. É Porque eu já tinha o dislike antes ah. de fazer isso. Meu só tinha um dislike. Eu falei: ah, tá. Porra, eu falo que é. Passa essa brincadeira, mas não é não, gente. Eu amo os caras do lar, pelo amor de Deus. É, quero ver. Corta, para você fazendo stories lá no barco. <risos> ah, <risos> ah é, então. falta um pão de barco. queijo, só tem o queijo. Falta um pão de queijinho. Ó, oh, mas também eu fui fazer um piqui aqui. O que, que é isso? Que trem feio. Parece um ah, Tomatinho. Ah, parece um olha aqui, eu acho que é isso aí que chamam lá no sul de outro nome que eu falei. é... Buchá. Lá não tem piqui, não, hein? No sul. O que, que é piqui? Buchá não, não é, é a butiá, abóbora. Não. Deixa eu te mostrar o Mas você não fala batia, não, fala. Não, já eu já não, falei, mas... Quando ela encontra... Com, quando aí, ela tá lá, no sul, nossa, segura. aí vira. Ninguém, ninguém. É igual. Yeah. A, o, é até engraçado. A primeira vez que eu vi ela no sul, eu, eu ficava... Eu falava, nossa, virou uma gaúcha, assim. Porque ela não tem tanto sotaque, mas quando ela tá lá é igual eu, quando eu vou encontrar meus amigos lá em Osasco, a primeira vez ela assustou, mano. <laughs> que é muita gíria, mano, muita gíria. Cumprimenta assim, apontando o dedo na cara e aí, mano, maior satisfação te ver, caralho, eu não sei o quê. Ela não Tô sabia puto, se era a briga, né? né? Então ela ficou meio assustada. Então <laughs> Onde você tá, mano, Se você se sente em casa, você puxa mais ainda o sotaque, mano. Nossa, eu eu não não na roça vocês que... não tem nada, porque aqui hoje eu converso enrolado, meio. Lá na roça eu conversando, que eu. Sou... É, <laughs> pra dentro, assim? É, tipo, é muito roça mesmo. Puxa mais ainda. Parece que eu tô. <risos> <risos> Enquanto você liga o canal do boi. Olha aqui. O que, que é isso aí? O tchaca, eu o... falei que fazia as cachaças. O tchaca. Isso que não é piqui, não. Mas piqui dá pra fazer cachaça? Piqui é doce ou. Não, piqui é, é amargo. Amar. Não sei falar, tipo, piqui não parece com nada. Como Você pode com com saber o que, que é? A primeira vez que eu comi foi em Goiás. Arroz com piqui. Arroz com pequi, é Arroz verdade. piqui, né? Arrozinho com piqui. Mas não é doce? Não. É? É uma não. fruta? É uma fruta, só que é muito. Como eu é que eu considero piqui como um tempero, fraga, porque hum, é muito. Fraga. Muito meiazedo. Ah, mas <laughs> é mais tá aqui, ó. Piqui. Piqui. Peraí. <laughs> piqui? Como é que escreve? Pequi. Ah, P-E-Q-U-I. Pe é aí, né? Pequi, achei. Caraca, parece. Ah, não parece, não. Nada a ver. Mas o que que tá escrito Oxe, ele, é ele vem separadinho é dele. Parece uma caixinha de ovo. É uma fruta, você abre ela, tem geralmente ah, quatro ou três piqui. Olha lá. Que bonitinho. É. Parece uma caixinha de ovo mesmo, de, de galinha. Olha. Yeah. Parece um coração, formado de coração. Ah, então ali é o caroço. E isso. ali é tipo um abacate, então, na volta É, na, ali. na, na verdade, é o piqui é o caroço desse negócio, que não come. Come só o caroço, ah, fraga. Ah, é o caroço que E se muita gente vai pro hospital também, que você não pode morder, você tem que raspar, porque dentro tem muito espinho, mas é espinho, tipo, fininho, fininho mesmo, que se entrar, só ah. cirurgia pra tirar. É melhor não comer, ah, não, não, né? Bom saber, hein? Melhor é não comer, eu... não. É forte o negócio. Que cor Caraca. que é? Volta do pequi? Da fruta? É meio laranjado, meio amarelo. Mas e é, é de Minas? Então, é... na região que eu moro não tem. Só que a região do que a minha namor... onde que a minha namorada mora, que é lado norte de Minas, já tem muito. Entendi. Só que o onde que é o forte, forte mesmo de pequi é na região ali, tipo, Goiás, Tocantins e a região da minha namorada, que é o norte de Minas. Uhum. Tem muito, muito pequi. Tá, o que que é... É, do... é a fruta do cerrado brasileiro. E essa aqui? E, esse... Esse... Esse aqui? Não, Não a cerca. A cerca. Esse aqui? É. Então, era, era pra ser o um mineirão, né? Hum. e eu falei uma cerca. Eu ia eu falar, cerca, a cerca... <laughs> morre burro. Olha lá. esse aqui, velho. Esse aqui era pra ser um copinho em Lagoinha. Deixa eu ver. É o famoso copo é, americano. americano. Tô parecendo um saleiro. Parece que ele tá com tampa, <laughs> é. né? É, parece que ele tá com tampa. Tô parecendo parece. um saleiro. E é um siri? E, e o café? café? Esse aqui é um cafezinho. Siri... Nossa, daqui dá pra ver você um, siri? Um, siri? um café Tem um café aí. Sei. Café é bom. Café é melhor. Nossa, quero. eu gosto demais de café. Por favor. Eu, tô, já... eu vi, é eu, o alto nível que eu gosto. Eu vi a não, tatuagem, eu fiquei com vontade. Tomando. Olha aqui, mas café... Você fechou preso? Não! não! Não, eu cago. Não tem nenhum. Como eu eu cago, cago umas três vezes por dia. Uhum. Estômago de palco. Eu enrolei, eu, eu falei que eu ia tomar. Eu tava conversando com ela, né? Antes de eu vir. Ela, meu, vem que ele já tá falando de você. Eu falei, calma, tô terminando o treino. Aqui, eu falei, combinado. vou tomar um banho. Aí eu entrei pra tomar um banho, eu passei do lado privado, a bunda já. Ela pediu, pediu. Ela pediu. Eu falei, caralho. E eu não consigo, mano. Eu não seguro. Não consigo segurar, mano. Tipo, quando eu era mais novo, eu até conseguia segurar. Você ficava sentado assim, ó. Tenso, assim, segurando. Não tinha necessidade. Aí agora eu como vou na que... hora que dá vontade. Era criança, era criança Aí criança. eu nem tomei banho, porque eu, eu, senão ia demorar muito. Caguei e vim. Eu já ficou uma semana. Mano, nem limpei a bunda, mano. Você acredita? Nossa, deixa eu limpar pra você. <risos> <bom>. <risos> eu já ficou uma semana sem cagar em campamento de igreja. Não, não. Nossa, deve ser não horrível. Não conseguia cagar, não. De jeito nenhum Agora o carro que é uma beleza. Mas vou dar uma dica para telespectadores telespectador aí. Se uhum. você tá com o intestino voltou, preso. Voltou, voltou. O papo hoje é merda. Depois <laughs> do almoço, é almoçou, bebeu um cafezinho mineiro. Ah, não, essa bom, é uma bomba. Sem açúcar. Pitou um paeiro. E comeu uma paçoquinha na hora. <laughs> é Isso aqui é na hora. Paçoquinha é. ajuda também? É, o cafezinho, o peirinho, não fumem. E a paçoquinha. <laughs> <laughs> é na hora. Eu, só o café pra mim já resolve. O café também, não hora. Só sentir o cheiro do do café, Tipo, não é Gente, bom demais. As vezes, as, que dia foi? Uma vez eu fui que tava com o piriri, né? Fui tomar café. Falei, Bruna, vou ter que ir aqui. Mas é o, o Expresso. É... Tem o um cafezinho normal ali, do coador. Você até. Agora é o é Expresso forte. começa a sair da máquina. <risos> você <risos> já, <risos> você <risos> já enxerga a <laughs> sua <risos> bunda Cara, também soltando. <laughs> Como você é. ficou muito tempo fora de casa, você viu. Tá chegando no portão de sua casa ali. O rabo já conecta o Wi-Fi é em casa. É Dá vontade de cagar na hora. Oh, então, como é que eu... você essa namorada? Fala. Não, eu ia falar isso, que eu, eu tinha esse problema, não fazia. Eu só fazia em casa, mano. Só conseguia fazer cocô em casa, mano. Por isso que eu segurava. Aí chegou uma hora que eu falei, não tem porquê. Aí <laughs> comecei mais... a me adaptar. Aí Adapto fazia. Até, tipo... Agora já era. Onde precisar. E aviso, porque eu demoro. Você também demora no banheiro? Eu demoro demais. Nossa. Cagar, gente, cagar. O é uma inteiro. arte. É um ritual ali. Nossa, eu faço em assim <laughs> um minuto. Eu também. Não, não, não segundo, gente. Não, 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 não. Cagar é um momento que você tá ali, você sei e você mesmo. Você para pra refletir tudo na sua vida. É. me dá ansiedade. Resolve coisas, lá. resolve trabalhos ali, liga para as pessoas. Ah. Corta eu a unha. Não sei Eu não sei se mulher é assim também, Corta mas homem. Eu, pelo menos, não sei se você também é assim. Só acabou de sair tudo. Ah, depois que vem, quer dizer? A gente só sabe que acabou tudo quando vem o xixi. Nossa, se verdade? Não, vi, não, não é? é? Não de reparar disso, é verdade mesmo. Se, até vi, se não vem o xixi, tem mais. <laughs> se segredo de novo vem, ah, ah, não, não é? Não! Mas não é, é assim. Que é <risos> juro <risos> que foi, juro que foi mesmo. <laughs> gente, vai ter problema no cu. O que, que acontece? Já sei, vamos dar um tranca cu. O <laughs> que, que é isso? O <laughs> que, que é tranca cu? É uma chave de cu, assim. <laughs> Nem te conto. <laughs> Não, o que, que é trancacu? Eu tô curioso. Não, nem te conto. A gente ganhou um, uma caixa de... De sex shop. No sex shop. Que tinha é um negócio que se chama <laughs> trancacu. Falei, uai, mas não, sei, não <laughs> seria melhor abrico? Mas o que... Porque, qual que é a utilidade do trancacu? Pra, pra deixar... Ah. ah, melhor eu não te falar. <laughs> te mostro lá em casa. Trancacu? <laughs> mas você me fala, eu tô curioso. Vai, me mostrar, Vai me mostrar o trancacu. Adorei. Hoje? <laughs> Hoje é minha. Vou cobrar, hein? Ô gente, me é pra fazer alguma coisa depois aqui. Ó, daqui. vão lá no story dela depois e fiquem aí. E o trancacu? Hoje à é noite. <laughs> e o trancacu? Não, a gente ganhou o trancacu aqui. a gente falou, uai. trancacu. Mas, mas, gente, é pra... eu de Qual verdade, queira, eu não mas... tô conseguindo entender o que é o trancacu. Então, eu também achei que. Falei... É pra usar do cu. No cu. Tá, eu falei, mas, mas seria tranca? melhor abrir. É, ué. Vai trancar pra quê? Pra é tipo um dificultar? lubrificante. É. Ah, pra apertar? Não, pra. pra é, abrir. pra deixar. Na verdade, é fala abrir. que abre, mas fala que fecha, mas deve abrir, porque não faz é. sentido é. Acho E é. É. aí, era? os outros? Xana louca. Xana louca. Que isso. Muito bom. Tem um bom que chama Chirou. Jumentinho. Que... É, é, é que uma delícia um... tomar ele. Tem gosto de xarope. Pra ver. Entendi. Olha aqui. Vai. Quem está falando? Quero saber Nossa. como você conheceu a sua namorada. Ah, é. Ela usa o tranca-cu? Não, o... não, ela usa o tranca-cu. <laughs> e aí, vocês entraram na comunidade do Orcute? <laughs> ela mandei um depoimento no Orcute ainda. Oi, tipo assim, é, o, o meu, meu assessor, assessoria também. Aí ela entrou. Na verdade, eu já, eu já era, não era? Eu já ah, era. Ela é da internet também? Ela é da internet também. Ah, eu não conheço amiga. ela, linda. Conheço, quero conhecer. Ah, ela é de Montes Claros. Aí... Eu só falo Montes Claros. Você falou Monte Clar, Montes Claros. Montes Claro. Eu falei. Falou. Monte, Monte Verde. Verde. Ah, é verdade. Eu sei, eu, você confundiu. Você queria falar Monte Verde e falou Montes gente, Claros. Gente, tá peidando tanto que ele já desconcentrou. Você que tá falando. Você peidou de novo? Não. Ah, aquela hora. orelha. Ele você tá cara. arregaçando. Aqui. Vai, vai. Aí eu fui conhecer com ela numa festa que a gente fez, tipo, da... Da firma. Da, a festa da firma. Ah, Foi assim. Foi assim. E, aí? e virou nisso que deu. Só jumentinho e tranca cu hoje em dia. <laughs> e <tranca o> cu. <laughs> Mas e aí, como é que é namorar à distância? Quanto tempo para essa cidade pra dela? Não é longe, viu? É umas 10 horas. Ixi! Foi Só assim que... que a gente casou. E olha que era 40 minutos, hein? A gente não aguentava esperar esse. Era, esse... Ela morava Ai, no não sul? Não é. Ele que. Ele tá querendo justificar, porque ele chamou, me chamou pra morar com ele dois, três Chamei. vezes de, de namoro. Uma preguiça de ir lá no Morumbi. E eu mas... achando que era porque ele tava apaixonado. <laughs> era preguiça de ir na minha casa. Não, mas, porra, ficava muito tempo no trânsito. Ele morava em Osasco. Osasco mas... é afastado. Eu acho que não. É. Não, mas, pô, Morumbi tem muito trânsito. É, não dá. É, é doideira. Vai, fala. 10 horas. E aí, como que foi A primeiro. Aí, tipo, o BH tá no meio de Minas, né? Uhum. Aí nós encontramos em BH, que ela também tem que ir pelo menos uma vez na semana em BH pra resolver os trem dela. Aí nós, nós encontramos lá. Mas vocês falam 24 horas por dia? Fala. Eu vi o vídeo que você postou. Acho que não pedi de namoro. roubo foi? foi. foi? foi fofo. Gente, pedido. eu sou fofo. Eu sou um você fofinho. parece mesmo muito fofinho. Eu sou fofinho, eu sou tímido, time, do <laughs> time do fofo. Time do fofo. Time do fofo. Eu fiz um, um videozinho pedindo né, ela na amor, pedindo na minha pampa, mano. Você gosta de caminhonete? Eu tenho uma pampa, viado. Eu tenho uma saveiro. Você gosta de saveiro? Eu não? adoro. Eu tenho uma pampa. Essa pampa eu... é antigueira, hein? É Ave antigueira. Maria Bia. É Mas é, é a, a originalzinha? Como assim? Tipo, você tunou ela, encheu, botou <laughs> <laughs> roda, um monte de coisa ou é a original? É pra cara, original. Da hora, da Véia. hora. Mas que ano que é? No, 96, eu acho. Ah, quase amor. Não sei se você Nasceu em no... 99. A Pampa, é Louvão, a Pampa é mais velha que eu. vão. Tá, a tá Pampa é mais velha que eu. Pampa é o que? É, aí, Ford? Pampa é Ford. Ford, né? Tá brigando aí? Tô brigando um pouquinho com ele, mas tá de boa. Tá tudo certo. Ele é ignorante, esse trem aqui, ó. Agora que deu uma acalmada. É melhor nem encostar nele. É. Tá, esse microfone faz a Pampa. passar vergonha. Aí eu botei meu cachorro lá dentro, que é um cachorro que eu dotei. É assim. né? Que é um pai é assim. Escrevi uma cartinha pedindo ela namoro. Falei assim... Vai lá na, na Pampa, que tem uma surpresa pra você. Ela entrou, tava o cartinho no, amarrado no, no pai assim, assim, nas costas dele. O que, que tava escrito? Quer namorar comigo? Ah, Só bonitinho. isso, só. Depois de quanto tempo de... que vocês tinham se conhecido? Ou, oh, acho que uns cinco meses. Ai, demorou? Nossa, véi, por quê demorou? Não, é porque nós conhe conhecemos fazia uns cinco meses, mas ficando sério, tava uns dois meses ficando sério, fraga. Aí eu apaixonei. Tava apaixonei. Tava doido pra namorar, já não tava aguentando a vida... A vida tá meio doida. E eu sou meio <laughs> sossegado, é. Eu sou meio sossegado, falei: "Ah, vou Quer é. morar aí ela mesmo." Como você chama ela? Obrigado. Sim. Piquezinha. Você falou sim? Vai ali na Pampa. Falei, amor. É? Falei assim. Ah, falei assim, entendi. <laughs> falei sim. Tipo, você quer o jeito. Que ela chama Jade, né? Chama Jade. Bem, e, e ela trabalha na internet ela começou a trabalhar na internet antes de você? Não. Acho que ela mais recente, né, Pedro? É, tipo... Como assim, antes de mim? Ah não, sim, ela já gravava. Eu um... pensei que você tinha perguntado quem começou a gravar primeiro. Não, ela já gravava muito tempo atrás. Faz provador, tipo blogueira mesmo. Uhum. Tá, e me. <risos> <risos> tipo, blogueira. Mesmo. De moda. É... O nicho dela é mais moda. Você começou é... em que ano? 2017. <laughs> 2017? 2017. Dia... A gente já tava junto. Sim. Que dia? Ah, é, verdade. Foi dia 25 de outubro. Ele falou assim, ó. De 2017. É você postou o primeiro que vídeo? Eu postei o primeiro vídeo. Você foi. Começou no YouTube. Comecei no YouTube. E o que, que você falava no vídeo? Oh, o, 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 o vídeo foi. E aí, seus putos? Ele abriu. E aí, seus putos! Aí minha, minha casa, a parede não era rachada, eu fui rachar essa parede de... aqui. É um é, não, essa semana eu fiquei ofendido. Os caras no meu Instagram, os caras me alopram. É, os caras são é filha da puta demais. <laughs> Eles são mesmo. os caras. Tá tendo uma reforma no meu estúdio, destruíram toda a parede. Aí eu gravei um story lá, os caras, caramba, tá igualzinho a casa da sua mãe. Eu falei, ó, que filha da puta, mano. Os caras os cara não tem compaixão, mano. Eu falei, caralho, tá igual a casa da sua não, mãe. Nossa, a casa era só uns três Só infil... era mof... três infiltrações ali só. Falei, nossa, os caras. <laughs> Mas ô, é mano. que, coitada, a mãe dele luta com essa infiltração até hoje. É porque o muro, a parede é colada com o muro do vizinho aí. Você não pintou Ai... a parede da sua mãe? Já a, pintou, a gente pintou pinta um aí. milhão de vezes e volta. O que fizer naquela pinta, parede? Ali? Aquela casa ali tá, tá tudo errado, mano. Tem que mudar. Tudo errado, vai se mudar. Minha mãe vai tá se mudar. É igual a minha vida mesmo. Tudo errado. Tudo, Não, tá tudo, tudo ótimo. Avesso. Tá perfeita a sua vida. É o que você tá reclamando? É uma delícia. Minha vida nunca foi melhor, minha vida. É. E aí, conta. <laughs> nem sei, eu. Aí era. você começou é. a postar. O que que tinha no seu primeiro vídeo? O que que você falava? Por Me... que, que você resolveu postar? Porque, velho, eu tava. Tava muito custoso mesmo, minha vida. Tipo, tava mesmo. Eu falei zoando agora, mas graças a Deus, minha, minha vida de fato, nunca foi melhor. Nunca teve tão bom. Eu nem acreditava chegar, imaginaria chegar onde, onde que eu tô hoje, pra ter noção. Da puta do meu lado. <laughs> ah, aí eu postei um vídeo que chama ó, Misofonia e cigarro. Toma aí, vai pra casa do caralho. Eu... Miso Arrombado. Miso... Misofonia <laughs> e cigarra. Você sabe o que é misofonia? Não. Você sabe que é misofonia? Não. Misofonia é o seguinte: você tá comendo aqui, você tá fazendo barulho, e o barulho me irrita. Mas me irrita de forma assustadora. Eu tenho isso. Mas, tipo, não é porque eu quero odiar, é porque o barulho não sei eu tenho sensibilidade não sei de fato tipo um barulho que fica prolongando ali isso e, tal. e me, me irrita entra no meu ouvido e começa eu começar a... tá você tem chato. isso mentira Sim, isso. mas muito, muito. Isso é raríssimo não é todo mundo que tem isso é muito raro mesmo ela tem e tem mais de nível pesado é isso, também eu tenho certeza que você é sofre pra cara é porque eu sou muito chato barulhinha assim não, isso não, não é. É, da pessoa comendo. É, ah, de comida. Tipo, eu não é. sei explicar. Tipo, entra Alguns na minha cabeça. Barulhinhos aleatórios. Não, é só de comida. Só de comida? Só de comida. Só de comida uma mastigar. Entra ali no, no meu ouvido, eu começo a ficar desnorteado. E tipo, quando alguém tá comendo pepino? Nossa, credo, e pipoca. Eu fui no, no cinema <laughs> com a minha namorada ontem, eu fiquei. Nossa, tá o entendendo Julico... o filme? Eu tô. O Chico é pipoca. Desgraça no fundo. <laughs> desgraça, todo mundo comendo pip... Perdão, falei, desgraça. Todo mundo comendo pipoca aqui do meu lado. O chile é pipoca todo dia à noite. Deixar eu como mesmo, é bom. É, eu amo também. Nossa. É tão exagerado que às vezes quando eu tô estressado, eu sinto raiva de mim mesmo comer. Mas Carole. não é porque eu quero, é porque <laughs> entra e começa a dar uns arrepios esquisitos no corpo. Tipo, é, chama síndrome, uma síndrome mesmo. Eu não consigo prestar mesmo. atenção em nada. É só naquele nada. barulho. Só folpa, eu não sei nem o que não. eu tô fazendo mais. Eu, eu quero fugir do lugar, me dar me a sensação de... Porra, foge! Tá. Eu, eu me sinto ameaçado? Não sei, é, nós é bicho também, nós é humano, mas nós, nós é meio bicho, então, tem uns tiques assim, doido. Nossa, e quando a minha irmã começa a comer do meu lado? meu. Ela come barulhos? Não sei, não é eu que escuto, pensa. É, porque a gente escuta dez vezes Nossa, mais ou Você outra. já passou mal comigo assim ou não? Nem não, pode falar, eu tô preparado. Não lembro. Já, pode ter certeza que já. Não, não lembra, pior, é... pior, comigo ela sofre, porque eu mastigo chiclete Obrigada. de boca. Obrigada, Nossa, fala, falo fecha a boca! Eu não consigo, mano, é mania. O vídeo chama Misofonia e Cigarras, porque eu, eu juntei... Tipo, tentei fazer igual o Júlio na época, ele juntava dois assuntos num vídeo só. Eu tentei falar sobre misofonia e cigarro, só que sem roteiro nenhum. É difícil fazer vídeo sem roteiro, sem é roteiro. foda. Arrotou, tá? Só... De novo? Na verdade, eu sou do 6. o, tá o fone agora... caiu, tá caindo tudo aqui, gente. Ah. ah, tu tá curto, acho, não? Deu certo. Ô, oh, amor, esse negócio... Põe ele mais pra trás, assim, ó. aí é, puxa esse pra cá, ó. Põe o, Opa. o negócio ali mais pra trás. Levanta, faz assim, ó. Volta. Aí agora ele encaixa. Ó, o meu encaixou. E agora Carai. isso aí. Aí. Tecnologia. Aí. Agora sobe um pouco mais a cadeira. Agora abaixa talvez. um pouquinho. Aí. Não tá show de bola, assim. Foi. Pronto. Não Eu mexo mais. Isso. Pronto. Tá, esse cigarro é o, é o bicho? Cigarro é o bicho, que... Lá em Verde. Você fazia isso também, velho? Já pegou cigarra? Bom. Eu cortava o litro, prendia o litro de refrigerante no bambu e ficava um, um negócio assim. Mas ah, o que é a cigarra mesmo? Qual bichinho que é? Que aparece em novembro. Que berra. É que eu não lembro da carinha. Eu sei o que é ela agoniada. Cigarra, parece. Deixa pôr no Google. Cigarra. tá vendo? Dá um negocinho. Eu tenho com bicho. Deixa eu ver. Parece um bizorrinho. Cigarra. Mas não pica. Não. Ah, vi aqui, ó. Só Deixa mija, ver. na gente, só. Só mija? Cadê? Mija? É cigarra mija? mija muito, né? Ah, essa ah é verdade, parte, mija, parte mija na árvore, né? Isso. Pode crer. Aqui, é ó. sério? Mija. Não, né? É mija é ou é, é cuspe? Rinaza. É mija. <laughs> cuspe é foda, né? Mas ó, tem cheiro? É eu lembro dela sendo foda. É, ah, é, é grandona, aí, né? é grandona. Nossa, essa, essa aí bonitona. é... Essa é bonitona, essa é Essa é a cigarra do Instagram. Aí quando eu era criança, eu pegava cigarra e vendia, tinha um lugar que chama Casa da Vaca, que é onde vende trem do agro, assim, ração, essas coisas. E eles não sei porque compravam cigarra pra matar, não sei, ou pra colocar na, na roça pra matar algum tipo de praga. Aí eu lembro que eu comprava e dois litros de cigarra pagava 10 reais, você lembra? Dois. Daqui? Hum. Aqueles 10 de, reais de plástico? Dois litros do, do litrão. É, ah, litrão. Tá. É, dois litros de ah, tá, Aí eles pagavam sempre, do era do o mesmo, mesmo pagamento. Era 10 reais e 10 reais na... era muito dinheiro. Quando, quantos era... anos? Eu tinha. Ah, eu tinha uns oito anos. É, então era bem... Você lembra daquela nota de real antiga de plástico antiga, de que tinha um Era veneninha. ela e um casal uhum. de codorna. eles pagavam. O pagamento era isso, casal <laughs> de codorna. E esses de real. Aí eu ficava... <laughs> Nós, crianças, lá em Cana Verde, o dia inteiro caçando cigarra. O... Pra vender pro lugar. O pra que eu fazia, eu, eu empinava marimbondo. Que Nunca isso? fez isso? Deus. Marimbondo, você pegava, mano, vinha com a cordinha assim, ele ali, ali moscando, você Ush, amarrava uma cordinha assim nele, uma linha de pipa. Ele ia, aí você ficava aqui, ó, zoando, fingindo que tava empinando o marimbondo. Não tem como fazer isso. Aí lá em fugir. cima ele ia embora. Ele vai fugir, vai tá Mas fugia, fugia. A gente fazia isso, mano. Você vai chegar perto do marimbondo? É, a gente vinha escondidinho assim, ó. Marimbondo pica dois Nossa, já tomei ano no dedo. Bem Ave feito. Maria. Bem aí feito. depois nunca mais também, né? Nossa, Falei, deixa Vamos demais. soltar a pipa já... mesmo. Marimbondo é abeia. Eu morro é de medo. Eu tenho mesmo. trauma, tenho trauma. Abelha e marimbonda aí já é uns negócios que... Mas é pedrada. Pode me dar o que for, agora abelha, marimbonda, esquece. Tira de perto, mano. Já peguei trauma. Ô, oh, mas eu quero saber do, do, da cigarra, porque... O que que é o, o, o que, cê, que tinha no seu vídeo? Não, eu falava sobre infância, tipo, tentava fazer piada, os streamers e sem roteiro nenhum, ou se não saia piada. É, é frustrante, você ver o vídeo e fala... Tem ainda? Tem. Vou assistir. Nossa. Não, assisti, não assiste não. Vou ver, vou não sei ver. Que você, você tem assiste. a impressão de mim, não. Faz uma. Assiste, eu, não, por favor. Faz um negócio, eu tô fazendo uma série no meu canal secundário. Eu assisto meus vídeos antigos. Você devia fazer isso aí, mano. Reagindo. É muito bom, mano. Porque às vezes tem coisa que nem você lembra. ou é. é doido. Me dá uma vergonha alheia. De, eu também, viu? Só que se não tivesse acontecido isso, nós não estariamos onde que tá. E sabe o que é legal? Serve Daqui de... a cinco anos a gente vai assistir isso aqui hoje. Você vai sentir a mesma bosta, se é, se é normal. Você a gente falando de bosta, de tudo. É, é normal. Falar, meu Deus. Eu, eu estou velho, olha o que eu falava. É isso. A gente eu, eu, sempre vai. Mas então, é, senhores, é bom. Como que tá a vida de vocês? Ah, um está ótimo. Graças a Deus. Entendi. Mas, vamos falar de coisa séria. Pra gente, daqui cinco anos eu te me... teria. Eu quero estar tá onde que eu tô? No mato. Pé d'água, assim, uma varinha, pescar barba, filho. Meu sonho é ter filho. Quer ter filho? Me, filho, filho é ter filho? Quanto você quer ter? Ah, uns três, filhos E três, quando filho? vem o primeiro? Se Deus quiser, vai demorar ainda, meu caralho. <laughs> ele é novo, ele tem dois. Dois. A, é verdade. A minha namorada tem 19 anos. Sou. É, não. Deixa eu não. aproveitar, né? Esperar um pouquinho. É melhor. Mas se quiser assim. também, mano. É. é bom, é bom, é bom. Se é bem, na... viu? Não vai cuidar. Você tá doido. Se vier, veio, né? Aí tem que cuidar, tranquilo, ali, aceitar. E, me fala, daí você postou o vídeo e, e deu bom, assim, já do primeiro? Não, foi em 24 horas. Sete visualizações. <laughs> e as sete são os amigos do bairro aloprando você. Exatamente. Isso é uma merda. Nooo, olha ele, ó, oh, que manota. Sabe o que é manota? Isso nota? é uma merda. Não. Manota, tipo, deu uma nota em Minas Gerais, é tipo, passou vergonha. Hum. Não, manoteiro, você que tem. Só que eu, eu tinha que ter feito aquilo. Tava uma vontade Porque... de desistir, né? Ouvindo os amigos aloprando? Só que eu tava. Velho... Tipo assim, eu tava passando uma fase muito ruim mesmo, depressão pesado, não sabia o que fazer da minha vida. Mas você terceiro sabia que você tava de depre com depressão? Sabia. Você tava já se cuidando, tudo? Não, eu não tava, não frequentava psicólogo nem, nem psiquiatra ainda, mas eu tava e tava fudido. Uhum. O BO mesmo foi a síndrome do pânico. que eu tenho desde Jura. criancinha. Aí veio, tipo assim, 2017 eu perdi um amigo. E eu tava no terceiro ano fazendo em BH. Quando esse amigo meu, que era colega nosso de cana verde, morreu. Eu falei, vou sair de BH agora. Vou voltar a estudar com meus amigos do terceiro ano. Era todo mundo depressivo, velho. Porque ele era um menino muito, tipo assim, todo mundo gostava dele, velho. Bagunceiro pra... Eu ia, mais bagunceiro mesmo. Morreu, tipo assim, por quê? O cara morreu com 17 anos, de moto. E eu já tinha, assim, do pânico. Aí me instalei numa depressão violenta. E aquela pressão de terceiro ano. Família, ah, você tem que fazer direito. Porque você tem que ser alguém na vida. Você tem que estudar. Vai fazer um concurso da vida juntou muita pressão falei o que, que eu faço eu tenho que fazer alguma coisa que eu gosto que eu nunca fiz vou testar gravar vídeo meu sonho é fazer isso aqui aí comecei é uma bosta era uma bosta só que só deu botar a câmera na minha frente eu e eu sozinho eu pegar e editar fiz umas aulinhas no Sony Vegas mesma coisa que eu fiz <laughs> as aulinhas do Sony Vegas no YouTube <laughs> eu rachava os bicos daquela edição falava era uma terapia porra exatamente era terapia para mim que hoje hum. virou trabalho velho é muito doido eu tava na depressão muito fodida mesmo. De, velho, eu já pensei em suicídio, já tentei suicídio. E eu falo para Deus, eu falava, eu falei para mim, tipo, eu chorava em posição fetal no banheiro. Eu falava assim: no dia que eu sair disso aqui, eu conseguir sair, eu vou tentar ajudar o um máximo de pessoa que eu conseguir. Porque eu juro por Deus, aí A pessoa pode ser o tão ruim que ela for. Eu não desejo ela ter cinco segundos daquilo, nem pro meu pior inimigo, velho. Eu tô falando da síndrome, da síndrome do pânico, que dura 20 minutos ali no máximo. É tão ruim, é tão cabuloso, eu não desejo, nem pro meu pior inimigo, velho. E Cinco deve parecer daquilo. que dura muito mais, né? É. Parece uma eternidade naquilo. Mas tinha alguma coisa assim que te dava gatilho para você ter a síndrome do pânico? Alguma, é, alguma coisa assim? Digo porque minha mãe tinha com o um hospital. Nossa, o hospital... porque minha, minha avó morreu no hospital e ela viu tudo e aí ela não não podia passar na frente do hospital andando ela passava muito mal então tipo tem algum não sei para todas as pessoas mas para minha mãe era o hospital assim quando tinha alguma coisa eu, quando que... eu via moto por causa por causa do meu amigo lugar fechado eu, de fato eu nunca gostei mas moto hoje já passou mas às vezes vem eu consigo me segurar todo lugar fechado hoje tipo, infelizmente é síndrome do pânico, ela não tem cura, né? A depressão tem, pelo menos o. o, o eu teve cura, eu tô curado mesmo da depressão, mas às vezes pânico, pelo menos uma vez na semana eu sinto um negócio que eu dou uma segurada, eu consigo controlar ele. É que agora você entende, né, também, às vezes o que você tem. E a partir do momento que você entende o princípio daquilo, o que causou, tudo fica mais fácil. É. Tudo fica mais fácil. Na verdade, menos difícil, né? Uhum. Porque é bem. É bem punkzão. Mas e aí, o que, o que que fez você virar a chave e sair disso? Terapia, com certeza. Mas Isso. quem que falou pra você ir fazer terapia? A minha irmã já teve pesado e ela e na terapia, ela curou na terapia, tipo, ajudou ela muito. Só que eu nunca quis terapia, eu tentei passar por dois psicólogos. Eu vi falando pro meu seguidor, gente, vai psicólogos, que é a melhor coisa do mundo. Só que, ah, eu fui e não gostei. Eu passei por uns três ou quatro para identificar. Ah. Hoje eu faço até hoje, Fraga. Mas, tipo assim, eu identifiquei com a, com a pessoa. Ela é completamente louca da cabeça. Entendeu? Você tem que se identificar com a pessoa. Uhum. Não é de primeira. De confiança, né? E a psicóloga nunca vai. Por, pensa, ah, minha psicóloga mandou fazer. A psicóloga não vai mandar você fazer nada. Apenas ela ajuda a você a descobrir o que, que está passando. Te instrui, a, né? Te instrui na, na, nas coisas, velho. Então você faz até hoje, com a mesma pessoa? Faço até hoje. Tá. Eu com ela em 2000. E... E... 2018, tô até hoje. E aí você também minha. tem acompanhamento psiquiátrico? Tenho. Eu tomo ansiolítico. Antigamente eu, tom, eu tomava mais. É né? tipo, onde que eu vou hoje, eu ando, eu ando com Andro. Andro. <laughs> eu ando com rivotrio no, no, na minha carteira. O, o mais levezinho, por causa da síndrome do pano. que qualquer hora ela pode bater. Mas graças a Deus, faz muito tempo que ela não bate, deu eu falar assim, preciso tomar. Hum. Entendeu? Você consegue se controlar sem. Um Só deu de andar com ele. Eu já me sinto seguro. Uhum. Entendi. Sei entendi. como é. Você já teve? Eu tenho? Sim. Eu, eu, eu tomo ansiolítico, faço tratamento também. Tenho depressão, mas já tive síndrome do pânico também. E eu tenho algumas coisinhas, tipo, fobia social, de timidez, de não conversar com. De não estar. Tá, de estar tá num ambiente com muitas pessoas, eu já fico mais acuada Agora eu tô, tô tratando isso bastante. Mas eu, eu entendo muito o que você tá passando, que você. Que você tá falando, no cara. Aí eu tento falar no, no, nos meus vídeos também, pelo menos uma vez na semana ali, eu tento falar pros meu seguidores. Tipo assim, eu, eu não consigo fingir que eu não sou na internet. Não consigo. Tipo assim, eu tô, sempre eu tô feliz ali, que eu gravo, mas eu falo, velho, eu tô 15 segundos mostrando minha felicidade. Você não sabe o que, que tá por trás disso. E quando eu tô, tô triste, eu vou no Instagram, tô triste. Tô triste tô. Uhum. E é até bom pra o povo ver, velho, o cara é igual nós, tá triste ali, ele tá feliz, ele tá triste, ele... Eu gosto de ser tipo e só ao mesmo tempo que é bom pro público é ruim para mim porque eu sou muito exposto tipo muito mesmo uhum. entendeu? Você não você não consegue filtrar né o que você Não. Que não tudo. Eu tô triste eu falo tô triste. Sim. É, bom, Abriu o coração. Faz bem até para você. Faz bem. Para pros outros e pra você. Eu viajei fui para. É mais gostoso. Você tem noção eu fui para Uber eu nunca tive para Uberlândia. Eu fui lá deu muita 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 gente mesmo pra me ver. Fiquei louco com aquilo. Eu fiquei louco, <laughs> me, louco mesmo. Um me deu um trem, um dia depois eu tive um pânico. Um dia depois disso, velho. E com gente, é a primeira vez, porque foi bizarro tanto de, de gente que, que foi para me ver. E eu fiquei feliz demais. Tipo, Mas eu acho que é bom feliz. você falar que até é uma iniciativa para influenciadores também falarem, porque numa ocasião dessa te dá o pânico ali na hora. Deus me livre que não aconteça. Você precisa ir embora, você vai ter, um, você vai ter uma atitude estranha é. com o público, você vai acabar querendo sair dali e você vai ser taxado tá como um cara ah, escroto, não, escroto, a, a, não, não sei a, o quê. A, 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 então é bom, é bom a galera falar. Aconteceu com essa isso. O Berlândia, eu tava de boa, tava Vê a galera. Só que eu fui cansando, veio querer dar o um pânico, eu dei um segurado, mas continuei ali. Aí no outro dia, eu, na cidade vizinha que chama Araguari, em Berlândia, eu marquei o lugar para encontrar com, com o seguidor e tal. E Araguari também marquei, só que eu fui no store e falei, gente. Não rotei. Não, <laughs> não vou, não consigo, tô mal. Eu não fi, consigo fingir tá bem. Uhum. Não vou. Prefiro uhum. não ir do que ficar lá de. de talvez de, de cara fechada, meio. Porque aquilo meio também bambo. pode. Por mais que você receba o, o amor do público, tudo, isso pode também, não pelo amor, nada, mas. Só de estar de num ambiente ali desconhecido pode te, é. te fazer mal, não, entendeu? Mas, graças a Deus, tipo, acho que 99% dos do meus seguidores entende isso. Nossa, mas você sabe Bom. que eu tinha um pouco disso e era por conta da pressa que eu tinha de fazer as coisas. Toda vez. Lembra que a gente saiu, eu falava, ai meu Deus, mas vai vir, não sei o que, não sei o quê. E eu ficava assim, acelerar, não, mas calma, vamos, calma, calma. Assim. E aí eu depois eu falei: quer saber? Foda-se. Se tiver que você for atrasar. Porque às vezes você fala, ah, eu vou entrar aqui rapidinho, tá com o horário. Vou entrar aqui rapidinho comparar não sei o quê, não dá. Aí você sabe que vai demorar mais, que vai tirar foto e tal, não, não, não. E eu ficava com isso na cabeça. Ai, mas sei o quê, não, mas tem que. Ir. Não, então você vai aqui, você faz que. Ah, nervosa, nervosa. Ai, meu Deus, estão vindo. E agora? E agora? Mas pega isso aqui, pega. Sabe? Doida. É. Aí depois eu falei, não, quer saber? Aí eu fundo Até hoje eu faço. Já sei que não vou chegar no horário. Já sei que, ok, não dá pra falar. Gente, não, gente, não vou tirar foto. Nunca na vida. E também não quero deixar de ir nos lugares. Então, foda-se. Agora é assim, eu entro nos lugares e falo foda-se, foda-se com a minha cabeça. Tô atrasada, foda-se, foda-se. Fico eu mesmo, falando comigo mesmo aqui, ó. É porque o Júlio, ele é assim, ele não tem pressa nenhuma. Nenhuma. É... Calma, Tranquilíssimo. nenhuma E às Mas... vezes a gente tem horário, e ele tá assim, ó. Desse jeito. E eu fico, amor, a gente tem horário. E ele aqui, ó. Calma, vai eu, eu, eu só falo pra ela, vai dar tudo certo. É. E, eu fico, Relax, e aí, agora eu certo. fico assim, eu fico na minha cabeça, vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. <laughs> E aí agora passou. Você transmitiu uma paz pra ela. É. Bom. É um equilíbrio ali, né? E os dois se completam, porque ela é muito lou wow, e ele é calmo. E você precisa disso. É, você dinheiro. precisa desse. E você também precisa dela, entendeu? É. Tipo, desse. ru. ela é, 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 Padão, não não, hoje mesmo, né? Lá em cê casa. Sessão, terapia, galera. No terapia de casal. Que que <laughs> preci... Hoje foi uma terapia aqui, gente. É, é O tá que você que que precisava hoje, que você tava lá toda... Pra ah, gravar o negócio pra entregar às duas da tarde. Era dez as duas a obra. Fé, Não, a, a obra lá fazendo ela barulho. barulho. ela, ai, o que que eu faço? Eu falei, é só pedir pra parar a obra. Mas olha aqui, tem a questão do barulho Aí também. Aí lá, pode parar a obra, cara? Pode. Gravou ela. Ai, deu certo. Eu falei, óbvio. <laughs> é fácil. Não, mas eu tenho um negócio com barulho também. Barulho demais. É, é a Bia gritando. O barulho da obra. O não sei o que, tocando a campainha. Meu Deus! Mano, às vezes ela tá na mesa, eu tô lá no sofá. Aí eu tô, sei lá, jogando um joguinho. Plim, plim, plim pra ela. Amor, abaixa ontem. o volume um pouco. Aí eu falo... Mas... Você postou ontem, né? Aí, aí, às vezes eu sou radical. Eu falo, bom, eu pego um fone, já boto um fone. Aí eu fico lá. Pup, pup, pup. Oh, aí eu, aí, aí eu olho, aí eu olho. Quando eu boto o fone, eu olho, tá ela assim, ó. <laughs> aí eu... <risos> <risos> aí eu, o que, que é? É, você bota esse fone aí! Eu falo, ah, mas eu, a não dá pra entender também o que que você quer. Eu <laughs> amo. Quero que não jogue, me dê atenção. Você, você gosta de algum joguinho? Eu gosto de futebol, só, o futebol é GTA. Okay, mas uh, o é GTRP? Não, você não deu conta, não, gente. Isso aí tem que. Não tem nada desse estranho demais. Você joga de TRP? Difícil, né? O Paulinho o louco me chamou pra jogar, só que ele falou que tem que entrar no personagem, você não pode sair. Se você for um policial, você tem que fingir que você é um policial. Uhum. O... o negócio Mas Por isso inteiro... que o Paulinho louco é bom, porque ele. Por isso entra que ele é nesse... louco. Ele entra nesse lugar e tá foda-se. Mata <laughs> o então... bombeiro. <laughs> então... Dá tapa na cara de policial. Não, eu me divirto, gente. Ele me divirto. Ele é gigante. O que, que ele é? Ladrão? O Paulinho? Ele é cantor de reggae, de Minas certo? Gerais é? ali. É. Não, não. não. não GTA, pô, no ah, GTA. Ele é traficante. Ah, tá. Imagina, é, eu compro minhas paradas com ele, Paulinho, gente boníssima. Aí eu ele tô quis seguir no YouTube. Conversa. <laughs> aí ele quis seguir no YouTube depois. Não! Ele é o quê? Ele no jogo. <laughs> no jogo eu não sei que ele é também. Eu acho que cada hora ele é uma cada coisa. Cada hora ele é um trem, né? Cada hora ele é uma coisa. Ah. Eu toda também não entendo. Ele é banido de... toda hora. Se você sai do personagem, faz alguma coisinha errada, mata alguém... É, é, o trabalho é dele é ser banido. Ele gosta de ser banido, então... É, é a porque a ele faz jogar, gameplay, né? né? Ah, Arruma tá. discussão com as pessoas na rua. É bom. A gente ia jogar. Você é percebe que o único que eu gostei de gameplay foi ele? Porque eu não, não acompanho muito esse trem. Foi ele, velho. também Não, mas o dele é cara. muito, eu é ele, muito ele, engraçado. Eu troquei ideia com ele esses dias. Falei, viado... Arrotou eu... de novo, caralho. Orra, porra, porra. <laughs> caralho, mas esse... Esse veio direto, mas não foi... Porra! Ele nem fez tá o Tá pensando mesmo, eu tô rotando de jeito também, não. <laughs> não, agora foi horrível. Não. Eu não comi nem linguiça, comi só o na mão. Aquela da sadia pequenininha, né? Eu senti o cheiro, mano. Salamito. É, Salamito. Esse mesmo. Olha aqui. E aí, eu quero saber depois como é que, como é que você estourou. Que migrou pro... Pro... pro. Você começou no TikTok ali, tipo, né? Estourou não foi? no TikTok, não foi? Velho, o povo me, me chama de TikTok, eu fui triste demais, velho. <laughs> Não, é porque é o seguinte, quando você fala que é tiktoker... Eu fico triste demais. Quando o pessoal fala tiktoker, eu já imagino a pessoa fazendo assim, ó. Vai se tratar, garota! Já, imagina, já vem a musiquinha. A, Brincadeira, eu... A gente é tiktoker? Eu... É alguma coisa? Você vai ter que gravar uma dancinha com como elas aí, você viu? Você sabe? Ô, gente, dancinha, infelizmente... Não, vai, vai. ter que rolar. você tem que ensinar vai. aquela lá como que é. a única dancinha que eu fiz, é a dancinha do... Nem nome tem, mas é ela mesmo. <laughs> que contexto? Do Agro Groboi no... não é? dançada do Agro, Agro É. É, no começo da pandemia, meus vídeos não estavam instaurados ainda. Eu tinha 20 mil seguidores seguidor no, no Instagram. Nossa, mas passou, a, a bastante, cidade né? dele tem 6 mil habitantes. É bom. É muita coisa, sim. né? Três vezes essa coisa? Três vezes meia coisa, sim. Essa cidade? Aí, aí eu vi no, no Twitter que tinha, na época, um vídeo de uma gringa. Ela morava no Brasil. Tava falando mal do Brasil e bem dos Estados Unidos. Ela morava no Brasil. Aí o Twitter começou e? a massacrar a mulher. Quem que é? Não sei. Eu acho que ela é influência também. Eu falei: ah, vou, vou aproveitar a Disney, Eu vou inventar um personagem gringo, falando Sim. bem das quebradas de BH e mal do, dos lugares de playboy uhum. que frequentam que, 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 BH. Uh. E que a trem estourou no Twitter. Tipo, pegou um milhão, mas um milhão que viu foi só pra galera de BH. No Twitter? É. Ah, então foi no. Você postou um vídeo no Twitter? No Twitter. E que a trem estourou. Todo mundo pensava que eu era gringo, eu fazia. Imitava alguém que colocava oh. uma blusa do Brasil, um chapéuzinho. E eu falando mal de clube chalezinho. O chalezinho, no de... ia falar só o no nome chalezinho. E bendas quebradas de BH, morro do papagaio. Esses trem tudo a estourou. Com certeza. Nossa. Uh, mas, ele mandou, mas ele mandou reto. O problema é que ele mandava pra cá, <laughs> quando sair de trivela. a Gente, vai ter que desinfetar isso. Quem vai, que é o próximo vai, convidado vai. mesmo? É, nós duas <laughs> amanhã só. Ah, é? Não sei que vai ser. Mas, mas esse microfone Tem uma aqui. surpresa, mano. Tem, tem uma surpresa amanhã também. Tira foto de falar ainda. Eita. O ele me contou, mas é assim Paulinho <laughs> é Paulinho louco Paulinho louco. é o <laughs> louco <laughs> ah. Tá, e aí? Aí você postou no Twitter fingindo Fingindo, né? ganhei muito seguidor no, no Instagram E no TikTok também, porque os vídeos estourou No TikTok e no Twitter Aí de 20 mil fui pra 100 mil Caraca Eu, eu, eu Mudei minha foto, porque todo mundo achava que era gringo mesmo Todo mundo achava que era gringo Mas fiquei, você falava inglês nesse... Né, você... Tá doida eu, eu, <laughs> então, eu falava, eu que tinha. Eu odeio o clube Xerezinho, eu gosto de morrer de papagaio. Tipo assim, bem escrotuzão mesmo, e todo mundo achava que eu era gringo. Aí o trem foi perdendo a graça, foi perdendo a graça. Eu falei, ah, vamos mudar, né? Porque eu não sou personagem. Tipo, tô, só tô fazendo um personagem que deu certo. Sim. Aí comecei a, a migrar meu vídeo. Eu vi que a Juliana Bonras estava bem estourada na época também. <laughs> Inventou um o personagem. Inventou um personagem que chamava Juliano Bondi, <laughs> que era ela, só que homem. Como que, falo, como, falo... como que era, como que era. Ah, esse eu vi, esse Por é favor. muito bom. Eu acho que eu vi também. Vai. Esse é muito bom. É bem sensível, gente. Porque <laughs> ela não existe mais aqui. É muito bom. Eu, eu Essa não pessoa vi... não imita ela porque ela já levou eu pro juizado. Ah, tá, ah, é? perdão. Dá uma brincadeira. Ah, <laughs> então porque eu acho muito escroto existe. mesmo. Aí foi. É, eu não levaria deu. ninguém pro juizado, né? Ela vai lá, leva você pro juizado e em seguida. Vou dar minha periquita pro Fábio de Mello. Não dá, né? Não tem como. Não tem como. <laughs> Peraí, tô louco pra Já ver essa Juliano? música. Leva essa música. Ô, <laughs> oh, faz. Aí depois. Oi, amor. Oi, eu tô aqui do lado do Júlio Cossielo. E papá, pipa, papá. eu botava um pelúcio assim. Eu botava um shortinho <laughs> de, de pijama. Um pelúcio, um coelhinho que minha irmã tinha. Tirava a camisa e ficava imitando. <laughs> e filmava igual, de cima pra baixo. Era a coisa mais escrota do mundo. Eu, eu olho que as vídeos hoje, eu falo. Ah, era o um personagem. Era, mas eu olho e falo. Nossa não, senhora. Não, mas foi bom, foi bom. Foi, foi bom quando durou. Aí eu falei, velho, é um personagem, não tô me sentindo bom fazendo esse trem. Vou começar a ser eu mesmo, nesse trem. Foda-se. Comecei a mostrar meu dia a dia na roça. Eu comecei tudo juntar, tudo, tudo de desgraça que acontecia isso na pandemia. Tudo de desgraça e fazer humor. Eu sempre fui obrigado com a minha avó, a dona Cleusa. Ah, sério. Tem um vídeo que estourou meu dela. Que ela fala nossa, um... Você é brigado com ela, então manda um foda-se pra ela, hein? Já que é brigado, não é um abraço. Eu, eu não, eu é não com é ela. mais. Arrumou? <risos> Arrumou. <risos> a ela, a ela. não a nossa família cara idosos. <laughs> ela é idosa mesmo, tadinha. Ah, Mas você é sua aí, avó deve ser. aí eu peguei, tipo, tudo de desgraça. Eu, eu acho que minha carreira foi feita de desgraça. Meu, eu usei a desgraça a meu favor, entendeu? Graças Bom, a Deus. Foi isso mesmo. Bom. Eu era obrigado né, porque a minha avó a vida inteira. Por eu, ela, ela é Insuportável. Porque pega no meu pé, vai estudar, não sei o que tem. Pega muito no meu pé. Porque eu sou o único neto dela que não estudou. Entendi. Entendeu? caralho, isso é eu da roça, é. mano. É muito igual tudo, mano. Não fala isso que ele fica. ficar. É, mano. <laughs> <laughs> Aí falei, quer ver? Vou botar uma câmera aqui conversando com o carro, velho. Deixa eu me xingar. Vó a benção. <laughs> Deus que me perdoe, que é Essa tatuagem. O mundo tá perdido, gente. Não sei o que tem, não que tem. Aí postei no, no, no TikTok, pra estourou, todo mundo é, ah, Eu amo a dona cruz vai lá. Aí, tipo assim, eu filmava o lado ruim, que eu passava estresse diariamente. Eu jogava pro humor A minha pampa, eu ia pra roça, com a pampa desgraçada. Quebrava. Quebrava, eu passava aperto. Acabava gusolinho. Eu tava bicudo nela, só que quem quebrava meu pé, que aqui é trem igual o Fusca. É. Não... Nossa Eu comecei a filmar eu passando aperto nessa pampa. E o povo achava graça da desgraça, a lei, né? O povo gosta da desgraça. Gosta. Né? Aí o trem foi dando certo. Eu comecei, ah, quer saber? Eu vou começar a mostrar meu dia a dia na roça. Como é que é a vida do interior, filmar meus bichos na roça. Aí, no meio de tudo, eu acredito em energia, acredito nesses trem muito mesmo. Eu tava voltando na roça, tava, o dia meu tava bem. Runizão mesmo, aí, lá com internet, os treinos estavam dando muito certo, eu escutei um gemido, fui abrir a porteira da roça, que tem um gemido, olhei pra debaixo do carro, um fiote de cachorro. Ai, eu falei, ah... Eu tem que levar, né, cuidado esse cachorro aqui, porque roça tem muito disso, que cria muito cachorro, o povo infelizmente, ah, ou bota na rodovia, ou bota no mato pra morrer mesmo, ou alguém pegar. Ah, não... É, infelizmente... Aí eu dei a sorte desse cachorro aparecer na minha vida. Eu peguei ele, levei para casa, minha mãe, não, mas você já tem cachorro, não vai ficar com esse cachorro, não? Falei, não, mãe, deixa ele só ficar aqui. E eu ia fazer isso mesmo. Deixa ele ficar só que hoje, amanhã eu vou levar ele pra, pra adoção em algum lugar. Beleza. Fui pro um churrasco. Fui pro um churrasco. Voltei tonto para casa, umas três horas da madrugada. Fui lá ver se tinha água e ração para ele. Eu fui dar. Passa a mão nele, ele foi e me dar uma patinha. Falei, vai tomar no <laughs> ele foi fazer isso. Eu pego muito amor no, nos trem. Eu falei, ô oh, mãe, deixa eu ficar com eles. Que tem, foi muito difícil. Mas, mãe, deixou... Ele te agradeceu, o cachorro é foda. Oh, ele e, sente. E, e sente mesmo, velho. Sente mesmo. Quando, ah, quando ah. eu tô mal, ele chega, ele sabe. Não sei, não sei. Ele chega e dá a patinha, a abraça, chega perto de mim. Alguma coisa que cachorro tem, e eu acredito que foi Deus que mandou ele na minha vida, que é cachorro. Ai, foi. É o pai assim? É o pai assim. Como por que é pai assim? Hum? Por que palha assim? Pô, sempre me chamou de palhaço. Ah. Aí eu chamava meu seguidor de, de palhaço também. Aí ficou o pai assim. Entendi. O que é que você vai falar? Não, do, do linguado. A gente uma vez tinha um pet shop que a gente dava banho nos nossos cachorros, né? Pegamos lá um cachorro. Era o, já tava pra fechar, às 10 da noite. A mulher tava perdida lá porque deixaram um cachorro e ninguém não foi buscar, mano. Deixaram dentro? É, o pelo menos bate, deixaram dentro, no mínimo, voltar, né? Nunca mais voltou. Aí eu, eu peguei e falei, eu levo. Deixa com nós, vamos. Aí eu liguei pra ela, ela falou: não, vamos dar pra minha irmã, ela vai gostar, não sei o que, beleza. Se não pegar, eu fico. Levamos lá pra cá, o cachorro ainda era meio bravo. Me deu uma mordida na minha cara e tudo mais, e eu, calma, fica Ele apanhava muito. É, então ele veio meio bravo. mas E ele... era de homem, por isso que ele não gostava de Aí homem. ele me dava umas mordidas, mas aí eu dava um carinho. Aí ele começou. <laughs> dava outra mordida nele. Aí eu tomava outra mordida e continuava, calma, meu filho. Ficava lá tomando. Ele... Eu acho que ele olhava e falava: carai, tô batendo no cara, o cara não para de me dar carinho. Aí no fim a Lou pegou o cachorro. A minha irmã adotou ele. Adotou ele. E o cachorro vai em casa hoje lá, ele vê a gente assim, ele chora, ele mija. É. Ele mija de tanta alegria, assim, ó. E mija e pula mija. na gente, só carinho. Aí agora ele dorme abraçado com a Lou ele deita assim ah, no, no, ah, com a gente. Então, mano, Deus olha você, como sente foi. a parada. Tipo, mano, obrigado por tudo que você fez por mim, sabe? O cachorro demonstra muito, mano. É amor muito deu doido. a Lou essa semana. Mordeu? Mordeu. Oh, oh, a, a minha avó, dona Cleusa ela não sabe. É, é conta é, ela não sabe demonstrar amor tipo assim, a minha ama, mas não sabe do nosso amor. Ah, a sim. vida inteira odiou o bicho. Eu odeio cachorro. O bicho só come e fede, caga e mija. Ela adotou um Pincher de 13 anos de idade. meu de Deus! De Deus. três pernas. <laughs> meu <isso>? O Pincher. meu <laughs> Deus! O Pincher pegou amor no bicho. Tipo assim, ela. Ela finge Ai, ser a pessoa má, só que ela não é. O Pincher quase morreu. Tipo, o ex-dono é, do, do, do cachorro. Tirou a perna ah, com a facada e jogou no, na rua, na maldade. Não, fala quem é esse cara, não fala. No, não sei quem que é também, ah, é a gente tá. que pegou ele. A gente... É filho de matia, no caso. É, filho é filho de quem? quem. É filho de quem. <laughs> Nossa senhora. Não fala Aí minha coisa. avó quis adotar, tipo assim, traumatizado mesmo. Pintir já é um capeta, né? Agora um, um, um pintir três pernas, Sim, você chega perto dele, parece que o cu... Meu chapa do pica-pau, já viu? Oi, meu, aí, chapa. meu chapa. É idêntico. O gambá, né? O um gambá <laughs> é, é né? Fazer assim, esse aqui chapa. É, o, é o pincher. Chega a mão perto dele, ela já abre a boca assim, ó. Tadinho. De ódio de sofrer, tá? Mas ele, também com ela, ela é assim? Já deve ter melhorado. Não, já melhorou. Ah, tá. Mas ela vive falando, ah, eu odeio o cachorro, não sei o que tem, não sei o que tem. A minha velha me adota um pincher de 13 anos com três pernas. <laughs> Porque ela ama. E mudou. Entendeu? Agora é bom que ela mudou. É, ela. É, e como é que vocês mudaram? Agora vocês são. Vocês se dá bem com ela? Não, mas é besta. Agora é xinga, eu nem ligo. Mas ela Ela entende todo esse seu crescimento nas redes, tudo. Consegue entende. Entender. E ela aparece nos vídeos, né? xinga só, só, só a voz dela que aparece nos né? Hum. Porque ela não, não gosta de aparecer. Uh -huh. Caralho, é muito igual, mano. Sua avó é minha mãe. Verdade, que a mãe dele também finge ser bravona. Mas também melhorou. Também melhorou. não gosta de aparecer. É porque depois que a minha avó viu que foi, os trens começaram começou a dar certo, hoje consegue entender, né? Sim. Porque ninguém da região não consegue. É uma coisa muito nova, trabalhar com internet. Sim. Dá mais interior, né? É. Dá mais interior? Tá, mas eu quero saber como é que vocês. Como é, é então... que, que foi as pazes? Como é que vocês se dão bem agora? Não, as pazes é mais ou menos isso. Eu naturava ela. E ela fala. ela sabia? Aham. ela, ela sabia. sabia. Aham. E ela. Me massacrava sabendo que eu atua, e no fundo ela ria, dava risada, entendeu? É o jeito dela. Uhum. É, o, é o jeito de ela demonstrar amor, é esse. Entendi. Hum. Falar mal das pessoas. Uhum. É. Tá, mas aí vai. É. Você postou o vídeo lá do, do Paiacinho. Você fez uma edição, não fez? Fiz. Tipo, de vários momentos do, do Paiacinho e tal. E aí esse vídeo. Bombou. bombou ou foi no TikTok? Bombou no TikTok. Mas também foi no, no Insta também, né? Você postou lá bombou no, no Insta. É Porque o TikTok ele entrega pra mais gente, né? Uhum. Quantos seguidores você tem no TikTok? Acho que seis, seis milhão? Uhum. Quanto, Quanto é? Maria? Seis milhão. Bastante, hein? No TikTok tem mais que no Insta? Tem. É que o TikTok é bem mais, mais fácil de, de mexer de tudo, né? De Não, eu o TikTok o doido é que o Insta, a gente fica se matando pra escrever um roteiro pra postar lá no Insta. O TikTok, eu tô cagando pro TikTok. Tipo assim. Cagando com todo respeito, assim. <laughs> amanhã, TikTok, amanhã já, doença, já cara, dois, dois views no vídeo dele. É. <laughs> <laughs> eu amo o TikTok. Eu adoro a minha rede. É, social. vai ser trata garota. <laughs> é o TikTok, é o seguinte: eu percebi que o TikTok não adianta fazer um vídeo elaborado. Eu é. pego stories ali, que deu muito compartilhamento, e jogo lá. ao stories, pá! Aí eu tento fazer um vídeo elaboradinho, jogo no TikTok, hum... TikTok assim, ó. Faz dancinha, meu chapa. Entendi. É... A Bruna, eu tô num. num... Pega com ela pra ela postar TikTok, velho. Eu postei ontem mas vez. Ah, oh, ontem, assim. eu vi. Só ontem, depois de três meses. É ah, gente, deixa ele no banheiro. Né? Fica, à Fica à vontade. Fica à vontade. Pode mijar ou Fica cagar. Vontade. Gente, ele vai cagar. Ah, ele vai, certeza. óbvio que ele vai cagar. Enquanto isso, tem o fricola. lá. Que não você consegue... quer cagar no final, não? Porque, mano, o Júlio vai, não vai cantar não... um Fábio Júnior aí pra nós. Qual que é a música do Fábio Júnior? Pai. Pai? Ele não tem. Até quando você. <laughs> ele não tem. <laughs> Ai, desculpa, pegou até quando você. Ah, é verdade. Desculpa, desculpa. Mas eu não lembro essa música. É, não é uma coisa que eu costumo. E tem esse impacto do. Até quando você. Gente, isso é, isso é party. Oxê. Até quando Pai. você. Pai. <laughs> <laughs> Sério? Pai. E ela ainda fez o sinal do pare, né? E eu perguntando: que impacto é esse? E é o sinal do pare. Uh... Pai! Até quando você quer mandar e mudar minha vida ao é um pai? Não é a declaração, né? É um filho puto. Pai! Até quando você? E ele é assim, ó, pare, pai. <risos> <risos> Bom. <risos> tá chorando Ai, já. meu Deus, a amiga chorou a é a Ai, Eu choro. Meu Deus! Amor, você quer comer mais, mais frutas? Eu quero. Tem fruta aí, Manu? Eu de fruta. Tem fruta aí, tem tá, fruta. Acho que ele tá com Tô fome. Tô com fome, eu vim direto da academia. Gente. Tô comendo amendoim. Qual que é a Mas música do como... Fábio de Júnior? É... é... Fábio de Júnior. <laughs> Fábio de Júnior. Fala uma música do Fábio de Júnior, gente. Caralho. Cale-se. Cale-se? <laughs> ah. Bate coração. As, as metades metade, da laranja, laranja. Dois amantes, dois irmãos. Vai, segunda da voz. Duas cores coisas que se atrás. acabam, lindo, <laughs> lindo de viver. O que vai? Tô, Tô morrendo, morrendo de vo... É vontade Sala. ou saudade? Dois. De saudade dois. de vocês, a minha alma gêmea, parte coração, as metades da laranja, dois amantes, dois irmãos, tem puxado. Duas coisas que se atraem. Sonho lindo, lindo de, de viver. Que? Tô, Tô morrendo, morrendo de saudade de você. Ai! Olha os números da live caindo. Coisa é, linda. Vou falar, vai tomar no guto todo mundo. <laughs> Fábio Júnior, um abraço, Fábio Júnior. O <laughs> que, que você vai é fazer? Um abraço, Fábio Júnior. Vou... Hoje você vai no... Ah, não. Hoje é terça, né? Não tem futebol. <laughs> Cagou? Ô, Ô, gente, eu não <laughs> caguei não, mas tá, tá. Eu não queria te falar. O okay. quê? Eu mijou vi. na pia. O okay. quê? Eu ouvi? Minha petitinha. Baratinha, assim, passando barata. Ah, não. Você tá brincando? Uhum. Uma baratinha? Eu jura por tudo que é mais e sagrado. E onde você vai? Mundo. Você vai lá ver? Você tem fobia? Você vai lá ver? Não, eu deixo tá. ela matar. Ela pode, ela pode ter matar barata, dentro. gente. Luiz Amel, pode? Já, eu já ia mijar, eu vou lá matar. Ela. Não, só volta que a barata é morta. Hoje não, gente... eu boto ela aqui na mesa. Ô, oh, esses dias, vou até contar antes de matar a barata. Não, não, vai lá logo! Peraí, depois eu conto. Nossa, Gente, barata. Você viu mesmo? É sério? Jura por Deus? Que tamanho? Ó, amiga filhote, pode ter nascido aqui dentro. Nasceu quem trouxe, hein? Gente, barata é a coisa mais normal do mundo. Ó, deve ter vindo é, um ralo. Mas ela é suja, não é? É suja. Então dá doença. Você prefere comer a formiga ou a barata? Formiga. Formiga come é barata. Vai comer a formiga barata. E que a formiga come é com barata? Barata Barato com a formiga. Tá doida? Não, tá for... a formiga como a barata, é barata morre, a, morre a formiga verdade. come. Isso. Mas tem umas formigas, eu conheço umas formigas que elas comem Conhece umas formigas assim? isso, Mas é ruim. que tá andando? Quais são? As vermelhas? As vermelhas. As grandes com a. Porque com é as que mordem, a, a bunda, né, gente? Você sabe que lá em casa tem umas grandona? Eu tô achando que eu moro na, Nossa, no meio da roça. Nossa senhora, que tem. as, as mordem na ponta do dedão. Aquela Ai, é pai é ela demais. picou a moça, a moça que trabalha lá em casa. A Nath. E ela achou que era. Ela ficou com o dedo inchado Ela falou: Meu, será que era um marimbondo? que ela falou, tava na, tava na maçaneta da porta, ela foi abrir a maçaneta, Uta a merda. formiga picou, e ela ficou com o dedo inchado, e eu falei assim, não é possível, será que era um marimbondo ali? Não ia voar? E essas formigas é tão burro que elas as morde e morre. E as de, as Sério? Parece que ela solta a cabeça ou a bunda, não sei, e deixa ela lá e achou morre. Que, caraca, ela achou que ela tinha matado a formiga <laughs> é, sem querer, tipo assim, apertou, Sim, sabe? e aí foi picada. E aí foi picada. Oh, sabe que eu ia te perguntar em relação a isso, como que é tipo, com os bichos lá na... na... É uma fazenda onde você mora? É, uma roça. Uma roça. Como que é? Porque assim, o meu cachorro, ele é picado por um negocinho, ele fica com a cara inchada, tem que levar no hospital em 5 segundos. Como que é com, com os bichos de lá? Quase que eu morri, se de ir pra trás. O porque quê? o que aconteceu? Do coração, você? né? Ah. Porque ah, tá. o, o, o pai assim ficou doente. Mudo. Aí eu pensei, ah, é leis, leis acho que é pronunciar direitinho, não. Que é, é do rato? Não. Não, mas não, é uma é o... doença que Lezmanio... mata mesmo e não, não tem é, cura para Não, parece. Amiga, Ele não falou certo, que eu não sei falar também. Não, é leishmaniose. É, é. Ah, clexitospirose. <laughs> Aí levou no veterinário, graças a Deus, não foi isso. Aí nós nossa, não é isso. Aí fez um outro exame nele, que eu esqueci o nome, e deu. Tem a sinomose também. É, mas ele deu um, um exame lá, que mas... os treinos dele deu tudo esquisito. Tudo. Mas fazendo o exame direitinho nele. Parece que ele tomou uma picada de cobra <laughs> e que deixou. Ele... ou oh, você precisa ver que tristeza que eu fiquei. Ele ficou dois dias, tipo assim, andando, ele tava no chão e todo inchado. <laughs> ele vou levar esse cachorro no veterinário urgente. Aí parece que, através dessa picada, que, fazendo o exame, descobriu que ele tinha uma doença que não tem cura, mas que tem tratamento, que tratou. É uma doença que deixa ele dar febre, deixa ele. Parece com leite manioso, na verdade, mas não é. É. Sa com e que? fica tipo com Sa cachumba. Eu, cachumba. <laughs> não, não é cachumba, mas fica, é que quando dá cachumba, enxergar. Eu sei, é, mas tipo eu, eu esqueci mesmo o, o não, nome. Mas, tipo, mata, mas tratou ele direitinho na hora certa. Então, chegou lá, não era leite maniose. <laughs> leite maniose. É. Leite maniose. <laughs> você é igual eu, você ri pelo nariz, viu? <laughs> Não, Júlio, não fala isso. Não, <laughs> fica não, assim, não, né? Agora todo mundo vai Você olhar. matou a barata? Não achei. Ah, oh, gente. Onde não que tinha, Foi no chão, assim, mas ó. Mas passou pra onde? Eu tentei matar ela, só que ela enfiou pra de bar, do, de bar não, da privada. Eu chutei as coisas pra ver se ela aparecia. Enfim, continua. Tá. Aí ah, roça tem muito isso, tipo. Eu tenho medo de. Direto isso. morre. Sério? É normal morrer, direto mas era mor ah, normal nossa. morrer. Eu tinha um bode, coitado. O Vicente, pegou um amor no bode. E ele seguiu os bois o do bode. Meu pai. Chamava Vicente? <laughs> o bode chamava Vicente? Ele é um mini bode. Por que eu não chamava Enzo? Ele é de 2000. Não, mas meus filhos. Meus, eu nasci em 99, né? Uhum. Meus filhos não vão jogar Free Fire. Não. Aí, era muito engraçado que os, o, as vacas seguiam o bode na roça. Era muito engraçado. As va né? vacas o quê? As vacas seguiam o bode. Ah, seguiam. Ele era o rei. E é um hum. mini-bode, a coisa mais feia do mundo. Tadinho. <laughs> mas eu pego amor. É muito feio, mas é bonitinho ao mesmo tempo. É bizarro. Aí seguiu os boi ele entrava dentro do corral, o paiacinho assim, tentava correr atrás dele, ele dava cabeçada no, no pai assim e tipo assim, era muito divertido morreu por causa de cobra oh. picada também, picada de cobra e dá pra ver que é cobra porque quando morre bicho na roça e não tem urubu em volta, é porque foi cobra e que ele é tava é, tava muito inchado nem urubu come e Aí... a cobra não come? a cobra tá foda, a cobra pica lá e pode se defender, né, sei lá, talvez o bode foi lá cheirou na cobra, coisa. é é. Tadinho. Hum, é igual ele... escorpião. Escorpião geralmente não ataca. É se alguém for lá. E aí, aí ele dá um. O escorpião picou nossa cachorro. eu vou rolar. Morreu? Não, mas ela não anda mais. É. Não, ia ser é pai, véio. Mas infelizmente roça tem, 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 tem disso. Tem Amor, você mora no meio da roça, velho. <laughs> Parece. Mas é porque tem muito mato ali atrás. Lugar úmido, aí tem escorpião. Eu adoro. vocês arrumar uma... Eu vou arrumar pra vocês uh, Obrigado, acabou esse problema pra vocês. Boa, arruma, arruma, por favor. Ah, mas... Não, você vai trazer mesmo? Uhum. Pô, eu sou doido pra ter uns bichos diferentes, mano. Bode, acho demais, mano. Bode da cabeçada, né? Mas Bode não, não, não pega muito amor na gente, não. Agora eu tô um búfalo. Ele a. É... Que? <laughs> que? Um, um búfalo. É búfalo. É um búfalo, búfalo mesmo. É Enorme. Búfalo. Só que ele é filhote ainda. Búfalo é. Mas ah, é, mas, é mas búfalo é violento pra caralho, porra. Não. Não, porque é filhote. Búfalo domesticado é a coisa mais amorosa Viado, do mundo. O ah, búfalo de... não tem que viver na lama, onde que vive o búfalo? Gosta, gosta de lama. A gente tem a, a, a é, é roça, é, tipo, tem água, tem lama, tem, tem mato. Vocês. E a gente dá mamadeira madeira para ele. Ele chama Efraim. Ué, é pegar uma madeira, ele vem ou oh, é mesmo coisa de cachorro? Não é mano. É a mesma coisa de cachorro. Eu acho que Deixa eu vi um vídeo dele. esses dias. Hum? Deixa eu eu acho que eu vi um dele. vídeo de um búfalo eu um vídeo dele. derrubando um helicóptero esses dias, mano. Que? Deixa, eu, deixa eu ver se é verdade, eu acho, não sei se eu tô confundindo um animal. Eu só vejo um o povo brincando. É? Você já brincou de Bufalubil? Alguém já brincou? Bufalubil? Bufalubil. É uma música, né? Gente, cadê? É mesmo mesma coisa de cachorro, tipo assim, a gente deita, ele vem deita, bota a cabeça Mentira. em cima da gente, eu deito em cima dele. Olha aqui, você não tem medo de cobra, não? Eu morro de medo eu de cobra. Eu não gosto de cobra, o único bicho eu não gosto, eu gosto de bicho. Cobra, eu não sou muito fã, não. Então, mas. E, e se eu não sei o que eu faço. Você parece uma cobra. Ô, oh, eu, eu sonho com cobra direto, tanto medo que eu tenho de cobra. Eu também sonho com cobra. Eles ele falam que é saúde. No Google diz que é traição. <laughs> Até o sonho querendo te culpar, não, que não é querendo culpar. Ah, não quer dizer que é traição de, de relacionamento. Pode ser de familiaridade. Amizade. Isso é verdade. Eu mano, um vídeo? Eu tô achando, eu tô querendo. Então, não droga. tô achando o um búfalo aqui também, mas eu acho que eu vi um vídeo. Não, eu acho que era um búfalo, um bicho Olha tentando é. derrubar um helicóptero. Era um búfalo. Ah, eu búfalo é, um dos bicho dentro. mais um mano. Você achou o búfalo derrubar um helicóptero? Búfalo Bill? Ah, mas esse búfalinho aqui é legal demais. Então, eu falei, se ninguém brincou, eles não sabem. Buraba Bill. o Bill. Ih, Mas fica gigantesco, né, mano? <laughs> fica que ficar gigante. Eu tô, tentando, show é, show eu tô tentando achar o que, ele, o que eu deito em cima ah, dele. Ele É. Você tem? O que você tem de animal? Estimação mesmo é um cavalo. Gente, isso aqui não é um búfalo. Um búfalo. É que é pequenininho. É por isso é que ele parece uma vaquinha. Porque ainda vai crescer. Parece uma vaca. É porque é filhote. Ainda nem cresceu o chifre, né? Olha o cachorro de minha avó. Parece com o meu. Chavo. Olha, Credo. Eita. <risos> <risos> credo. Ruim é, de ver. Volta lá. Parece que o oh. meu chapa do capão. Gente, ele já é bravo! Ô, <laughs> <laughs> gente, eu tô chocado. que o, o búfalo parece um, <laughs> um bode. Um bezerro. Cachorro revoltado, mano. Gente, eu quero achar que ele tá deitado. Que eu deito, esse modelo, eu deito em cima dele, ele deita em cima de mim. Bonitinho. Eu, eu também quero. quero... É, mais Aqui, ó. Também quero eu dou uma mamar. madeira pra ele, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Deixa eu ver. <laughs> é seu? E o cachorro. que é isso? Esse é, é o. o... Olha o pai assim, causando. Mas desculpa a pergunta merda. Às vezes é uma pergunta merda. Não, lá vem. Não, eu adoro, eu adoro coisa de bicho. Eu, eu gosto pra caramba. Tipo, lá no Richard. Às vezes eu já entendo dos bichos, porque quando eu era pequeno eu adorava assistir coisa de bicho. Você tem um búfalo na fazenda. Yeah. É por quê? O que, que ele faz ali de. Da onde É de estimação. É tipo, porque você gosta mesmo. É, é porque eu gosto de bicho. Entendi. E dá até receio, tipo, eu como carne, né? E a gente vê um bicho tão. Pô, fim da Assim, eu fico me sentindo um monstro, às vezes, de verdade mesmo. Pô, porque o bicho ele é muito dócil. Muito, muito, muito dócil. O povo pensa que búfalo. Ah, búfalo. É selvagem. Não é, velho. Ele só tem, a tipo, cara, tem um né? Tipo, selvagem. Ele é selvagem mesmo. Só que se você adestrar ele, é, criar ele, ele é direitinho, ele fica muito É doce. um dos bichos mais violentos, né? Búfalo é. mesmo. É. Búfalo. Mas dá onde hipopótamo? você tirar o búfalo? O é. O búfalo. Tem uma criação de búfalo perto de Cana Verde, que é do, do amigo meu. Ah, tá. E ele cria búfalo. E vende, porque tira leite de búfalo, essas coisas. Ah, cara, fazer mussarela de búfalo. Isso. É um dos leites mais, mais caros que tem leite búfalo. Ah, queijo, é, vou um de, de búfalo, desta manica, cara. Ah, é de búfalo? Bufala. Búfalo. Búfalo, é. no caso, né? Ah, é? Eu descobri esses dias. Eu falei, gente, é vou um de búfalo ou de búfalo, minha mãe? O búfalo dá leite? Eu falei, depende. Dá. <risos> dá. Cala a boca, Bruno. Depende. Que mais você tem de bicho? <laughs> Cavalo, búfalo, minivaca. Ai, minivaca! Isso é legal. Ai, é a rebaixadinha, né? É. Moço, do meu amanta. Uso. Você sabe que é tomar manta? Estou esperando você concluir para eu entender. Aqui? É, é, é passar para trás. Não, dá um morango aí. Não. Pegou o pote <laughs> na mão, velho. Parece que tá comendo igual pipoca. Eu queria uma minivaca e fui tentar fazer uma parceria de minivaca, né? Não. Você não, queria... você não queria apagar a minivaca? Ah, não, porque é mais fácil a gente fazer parceria. Eu gosto de bicho e tal. Então uma... aí, não. Fazer parceria como? Eu dou o arroba da fazenda que. Eu ia perguntar isso, é realmente. Fala, galera. Chegou isso. minha é. mini vaca aqui é. é a melhor Gente, fazenda a da <laughs> região. A melhor mini vaca da região. Vou fazer um unboxing. Só que. Aí tiro lá. Assim, a a né? mini vaca é uma mini vaca meio que idosa. <laughs> ela é, é, é muito grande. velha. Tadinha, ela é muito Mas velha. Mas o que acontece ah. que ela é mini? É, não cresce, né? Mas vive menos? Pô? Não, Não vi, tem diferença nenhuma. Vive assim. igual, ela é. Chegou prenha também, coitada. É outra Ela, ela vai ter fiote. É outra raça? O que, que é que ela. Pô, é como se fosse um. um é, mas deve uma ser raça. uma raça. Não, é. não tem raça. Ah, mini. Mini é, é mini, tipo. Entendi. Entendeu? Uhum. Acho que não, não, não tem nome. É uma, é uma vaca muito velha, velho. Quando vaca anos? tem oito anos. Tá... Eu... Não, mas quanto vive uma vaca? Ah, geralmente uns 20, 25. Dependendo. Então Não é, é velha, tá metade. na metade. Tá na metade. Uns 50 anos, 40 anos. Tá, metadinha, tá. Leva ela pro sul. Por quê? Lá onde ela mora, lá, em Cachoeirinha. Cachorro, hum, os cachorros todos vão. Então bora, bora, Quando ela morava. Os cachorros de 19, 20 anos. A tia ah, é. tá. E andando, é. andando, andando. Só que ela era andando cega. Andando tranquilo, cachorro cego andando na rua. Já começa por aí. <laughs> aí Esparamelo. chega o próprio dono, vai estacionar o carro, bro! Atropela o cachorro. <laughs> passa a roda em cima. A gente Ai, olha é uma bagunça que... na rua, todo, eu desesperado, O vai tomar no cu, Todo sai mundo normal. desesperado, o cachorro falou: morreu, morreu. Fez a cirurgia, tá andando meu de boa. Tia, <laughs> meu tio operou. Tá não, de boa? Ela, ela morreu com 21 anos. Então, viveu mais uns três. Vou <laughs> levar o Afonso pra lá. Quantos anos o Afonso tem? Seis. Ó, amiga. Ah, mas já choro. Não, ele, <laughs> ele é hein. Ele é. Tem chão pela ele tem mais seis anos, não preocupa não. Seis anos é certeza dele ter. Ah, Alfonso, muito mais. Ah, é um golden é. que eu tá, tenho. Tá, então você tem caixa? Você tem gato? Gato, eu, eu quero ter, mas minha mãe nunca deixou ter gato. Por quê? Só Vamos que... dar um gato pra você então? Quero. Vamos, cara. aí você leva oh. já. Só que tem que ficar longe do pai assim, o assim come ele. Ah, então não. <laughs> Gente, essa coisa de. É, é doido, né? Essa história do. do esqueci de, o nome. Gato, rato, cachorro. como Como assim? O... Rato, gato, gato, cachorro. A cadeia alimentar. É doido isso, <laughs> né? Ele não entendeu. Uai, o, o, a natureza, tem um, tem um equilíbrio, um come o outro, né? Não, mas o gato não come o um rato, né? Come. Ah, ele brinca. <laughs> ele ele brinca, mata. brinca, na verdade. Ele brinca, ele, ele, é. ele quebra. Já tinha 30 angola na roça. O quê? Tinha 30 galinha. angola, galinha angola. Nossa, uma barulheira da porra. Tem só quatro agora. O, o pai assim comeu tudo. Cachorro. O pai assim é o, o, assim, o quê? Um cachorro? Um cachorro. cachorro. O cachorro come galinha. Só, só que ele não ele, Caça, ele, né? ele não come, ele brinca. É. aí mata. Eu vou, escuto de madrugada, o pai assim sumiu. Aí eu pego a lanterna, vou pro meio do mato. Eu acho Angola assim, ó. <laughs> Parece que faz uma cirurgia uma nela que no tá aberto. Oh, o ba o rabinho banana lambendo ela assim. Na é brincadeira. Só que mata o bicho. Eu falo, Porra, brincadeira, merda, brincando. Que que brincadeira, brincando. Que brincadeira sadia. O cachorro tá brincando, porque não come é. ela. E morde brincando. Ele não engole. Ó, oh, gente. Fala pra ele. Fala pra esse assim, é assim, rapaz. Faz? Eu tirei o sensação. videogame dele agora. fez arte. Tirou o celular também já. Ó, oh, e uh, o menininho que grava com você? Quem Minduín, que é aqui? Minduín. Minduim. Minduim. minduim, da... minduim, minduim é... gracinho. Ele é o que é vizinho? É da família? Eu era amigo do, do primo dele, que é o Rafael. Eu comecei, eu tinha uns 2 um, milhões de seguidores já. Era muito recente. O Rafael começou a gravar com o primo dele. Ele falou: Você não dá moral pro, pro meu primo. Não, meu priminho quer gravar. Eu falei, seu priminho, viado, eu sei que quer gravar conteúdo. <laughs> você tá dando a culpa do seu priminho. <laughs> não, sou meu primo, então vamos. Levei pra gravar e tudo que eu falava assim falava Amendoim muito humilde meu menino eu fui lá visitar a casa dele falei quando eu acabar essa frase você fala você faz essa piadinha eu gravava umas 20, 30 vezes até dar certo e que lá deu muito certo muito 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 certo mesmo e hoje sem brincadeira o menino tem 8 anos de idade ele banca a família dele velho. Uhum. Da hora porque a família dele tava passando aperto e é um menino muito foda... a, a segunda vez que eu vi que eu fiquei em hotel na minha vida foi a primeira vez dele, na em São Paulo. É. O pirou. meu assessor comprou um sogadinho pra ele. Aí chegou na recepção, ofereceu um por um. Tipo assim, bonitinho. Recepcionista, faxineiro. Sem, <laughs> sem ninguém mandar. É o jeitinho dele, da roça. bonitinho. Ele é muito foda, amendoim. Oh, e eu, tem oito anos. E amendoim, por que, que você chama de amendoim? Num, não sei. Acho que a avó dele chamava ele de, de amendoim, porque ele é muito petitinho. Aí pegou. Ó, oh, tem outra coisa agora de novo. Por que, que é Gustavo Tubarão? Não faz sentido, né? <laughs> não, não, porque Minas não tem mar. Hum. Mas é porque Mineiro né, vai pra Gorapari, o Batuba. Eu acho que é um trauma, porque meu pai falava assim: não vai pro fundão, que o fundo tem tubarão. Ah. Não vai pro fundo, não. Do mar. E ele Do ia. mar. O Batuba, o Batuba, Litoral Batuba. Norte? Caraca. Em Corinha de Cana Verde. Ah, é não em... é tão longe. Aqui de São Paulo? É. Aí ficou, ficou nesse trem, tipo, Gustavo Tubarão. Aí era, meu, meu canal chamava o canal Evita. Aí eu falava, nossa, esse trem não tá dando certo, não tá dando certo. E eu, meus amigos, nós é muito aleatório, e sequelado, né, da cabeça. Ah então já pode ser amigo do Júlio. Aí, Mas, né? <laughs> quando eu passei em direita, assim, na, na faculdade, fui o calorado, essas coisas. Nós sempre falamos umas, umas coisas aleatórias pros outros. Eu mandei o um áudio numa ressaca do inferno e falei, ô, o tubarão, tá chegando aí. Aí eu fiquei, tubarão. Tubarão. Aí pegou um nome bom de pronunciar, tubarão. Ah, tubarão. Fui lá e mudei meu nome. <risos> do, <risos> do nada isso. Do nada, sem sentido. Imagina de... os amigos. Falando, mas mano. eu acho que é porque eu tenho medo tubarão também. Eu morro de medo tubarão. Não, mas é Aí junta no, no, no subconsciente da, da pessoa ali. Tubarão, ficou tubarão. Ô, oh, e eu quero saber da, da sua rotina na roça. Como é que é? Você que, dá, que alimenta os bichos tudo? Não, porque não tem tempo, nem né? Sim. Então, mas como é que é a sua rotina na roça? Então, eu acordo. dou bom dia, turma. Deus abençoe. E filme, eu tratando da. da minha... Antigamente eu mostrava diariamente minha rotina pra roça pra tratar dos meus bichos. Hoje eu não tem mais como. Então hoje nós né, botou um caseiro lá pra cuidar dos meus bichos, né? Mas antigamente meu conteúdo era todo dia. Eu saía de cana. Minha roça fica dentro de cana verde. Ah, a cana verde ainda. Saia de cana verde, ia pra roça. Fazia minha rotina. Goando nas plantas. Cuidando dos bichos. Ah, mas agora, como é que é? Agora eu vou pra roça, chamo. O... Eu tenho minha turma agora, que é o que é os Largo os largos. É tudo, todo mundo de. Quer Quero. Quer <laughs> Todo mundo de cana verde mesmo. E nós gravamos nosso conteúdo. E filme meus bichos, assim, mas sem na rotina de tipo, porra, vou lá cuidar dos meus bichos. Sim. Até porque eu acordo meio-dia, né? Se eu ter que cuidar dos meus bichos, tá tudo morto. É, hum. é que eles têm que comer cedo. Porque é na roça é cedo, né, que acorda. Roça é seis horas, o cantar do galo. É. Você dorme que dorme tardão também? Dormo. Por causa de produzir conteúdo e tal. Eu também, a cabeça fica tudo, tudo brilhadona. Tudo... Ou oh, até hoje, você é assim? Eu, eu, eu funciono muito à noite. Depois das das seis, assim, eu, eu parece que eu desperto. É muito doido. Eu, e eu também trabalhava a madrugada inteira. Editava vídeo de madrugada tal. Eu acordava meio-dia. Hoje eu não consigo mais por causa da Bia. Então eu acordo cedo por causa da Bia. Mas aí eu passo o dia inteiro me sentindo meio cansado. Aí quando das seis, sete da noite, buf, eu acordo. Aí eu começo a escrever. Aí eu começo a fazer coisa. Aí não sei o que. Aí é ruim pra dormir. Eu não entendo isso. É muito eu estranho. Acordo... Agora a academia já ajudou bastante, mas eu acordo cansado. É, a academia, chega... depois da academia, dá uma... Opa, é, acordei. Chega 8 horas da noite, parece que eu tô drogado, é. assim, ó. Vem uma criatividade, vontade de produzir. Aí na mesma hora que vem vontade de produzir, porra, eu preciso dormir. É. Não sei o que tem, aí, tipo assim, a gente vai ficando meio doido da cabeça. Mas é muito isso, eu, eu funciono de noite, madrugada ali. E aí você dorme que horas, mais ou menos? Ah, hoje, com a academia, eu durmo umas 2, 3 da manhã. Porque antigamente eu dormia 5, 6... Caraca! Cabeça milhão. Ah, é, Eu dormia também nesse horário. Ou oh, não, não dá para entender? É difícil. Eu também sou bem noturna. bem noturna. desde época de escola, assim. Nossa. Às zero. Tá... no salário do nada vem a criatividade, um, uma ideia de de madrugada, assim do nada. Você e não opa, pode, não pode, se não escrever você fala. Já era. Vou lembrar. Amanhã eu lembro? Não lembra? Não Aí lembra. Aí você fica puto, você fala, porra, tive uma ideia genial ontem à noite na cama e não escrevi. Tem Agora eu também hora. tive uma ideia, eu pego o celular. Às vezes eu tô lá com a luzona, essa aqui só não que tu vê lá, passa essa luz aí. Aí eu apago a luzinha e fico lá. Tu, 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 digito gente, tudo. Eu sou muito diurno, eu acordo, acordo já. Oi! Acorda Eu acordo o puto raiva. da vida, eu também. Eu Nossa, Acordo puto a da mentira. vida. Mentira! <laughs> Mentiroso! Nossa, eu não gosto é super de gente fofinho, que, que acorda, eu bem acorda bem dourada. Assim, eu também. Eu, eu assim. acordo, tipo, puta, tipo, ah, sai daqui, caralho. Aí eu não não tomo você, meu cachorro. Eu acordei de boinha, fiquei lá resolvendo as coisas do celular e você. Fui lá, eu sempre te dou um beijo, ah, faço um carinho. Como é que vocês dormem e acordam mesmo? Bom dia, é uma gêmea. Boa noite, é uma gêmea. Ah, Todo dia. Bonitinho. é gêmea? Ó, oh, agora deixa eu te perguntar. É o do Fábio Júnior. <laughs> ah, uma gêmea. Como que surgiu essa amizade com. Que tem um. Uma galera que é tipo aquele gring... o gringo. de É gringo de verdade. Ele é gringo mesmo. Tá. E aí tem o Jax? Tem. Tem mais. Esqueci o nome. Tem mais alguns. O Rafa. Que aí vocês ficam. Os agroboys. Os agroboys. É. E aí vocês criaram, tipo, essa. essa história. Vai, vamos supor. O Jax começou com aquilo que ele era o, o, o primeiro, né? Tipo, agroboy, considerado uhum. o agroboy mesmo. Aí depois veio eu, me chamou para conhecer. para pra caralho dele. e me deu uma moral. É? Me chamou. Pra... Primeira vez que eu dei de fui para casa dele. Me deu uma moral. Eu fui pra casa dele com 400 mil seguidores. Cheguei de lá com 500 mil. Hum. E o cara me deu 100 mil seguidores. É muita gente. Caraca. Sai de lá e fazendo meu conteúdo. que ele fazia Goiás, eu fazia Minas Gerais. Só que ele tava mais tempo que eu. Aí isso, a gente foi. Tipo. O Gringo chegou e a gente formou um grupo. Tipo assim, de onde que veio esse Minas Gringo? Minas Gerais? Dos Estados Unidos mesmo. Ai, gente. <laughs> Entendi. Mas como surgiu? Queens. Quê? Queens, Nova York. <laughs> é, é isso mesmo, né? Eu nem sei o que é moro. Eu quis falar, porque ontem eu vi um filme que o divulgar. cara já morava no Queens, me deu vontade de falar. <laughs> Mais fantásticos, depois vocês acham isso. No Texas. Bom, é. Não. não. Nova York. <laughs> da onde que surgiu a amizade? Como que é a Tem na um turma? outro gringo que chama oh, Tim. Eu vou comprar uma açaí e já volto. Alguém quer? Tô morrendo de fome. Quer uma açaí? Mas não, sou. Não, mas eu volto. Tá bom. É aqui embaixo, <laughs> é, dois andares. Já vem. Tem Alguém um quer? que chama. <laughs> o cara do nada no meio. Alguém quer açaí aí que tá acompanhando aí? Que chama Tim, ele faz conteúdo de. Ele é meio que um professor de inglês. É ele? Que chama Tim, não, não é ele. Hum. Aí ele tem esse amigo que surgiu do nada, <laughs> chama é, Josh. Joshua. Os dois amigos, os dois foram lá pro, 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 pro Jax, em Goiás. E eu já era amigo do Jax. E como eu sou amigo do Jax, a turma juntou, porque juntou, tipo, o, o nicho, o conteúdo de roça. Uh -huh. Todo mundo junto. Aí depois o gringo foi, foi pra minha casa, eu fui pra lá. E a gente virou um grupo, que, que é os agroboys, que era eu, o Jax, o, o Fael do Vape, não. Patinho. Ai, ai Patinho. Oh, sim, eu lembro. E o gringo? E na, na época estourou, porque tava muito em alta esse trem de agro, de roça. Tava, uhum. tava. Aí juntou nós tudo, e se deu uma alavancada em nós tudo. Aí vocês se encontravam pra gravar, pra criar conteúdo. Pra gravar, cê criar. Vocês se ajudavam, conteúdo. assim, é. né? Era bem legal. E tchau. hoje você tem alguma coisa, tipo assim, ah, eu tenho que postar tantos TikToks por dia, tam, Insta, o que você que foca mais? Como oh, é que você divide? An, antig, antigamente eu tinha mais. Antigamente eu já acordava, eu nem escovava dente, nem tomava banho, nem comia nada. Acordava, bom dia, turma, Deus abençoe. Hoje não, hoje, porra, deixou eu acordar, deixa eu saber. Ou, oh, eu tava tão pilhado que esse tempo de gravar vídeo, e eu escovava dente, esses dias pra trás que eu fui escovar dente e reparando, tipo assim. Porra, oh, tô escovando dente. E tô calminho assim, escovando dente. Só, só me observando. Que era tudo tão no automático, tipo, porra, oh, rapidão, rapidão, rapidão. Que... Correndo para gravar, né? Correndo para gravar. Hoje não, hoje. Faço meu um negocinho e assim, eu falar porra, deixa eu gravar agora. Hum. Mas sempre mo mostrando a rotina ali. Você é bem vida real, né? Você, sou. você mostra o dia a dia, assim, e de tudo, né? Como você falou, sobre a saúde mental, sobre tudo, né? Você é, tipo, tudo. sem filtro. Me, me dá vontade de falar sobre saúde mental, eu falo. Me dá vontade de falar sobre um, um, um trem, eu falo. Eu sou bem eu mesmo, igual eu falei. Tipo, eu tô triste, eu não consigo, eu não consigo fingir. Ai, gente, abre um o no rosto não, e. Enquanto eu tenho uma consigo. publi. Que, que que Aí, faz? infelizmente, né? Ah. Não, medo Aí tem pub. que fazer, né? Mas geralmente a, a publi chega assim: olha, você é, tem que mandar até, exemplo, hoje é terça, mandar até quinta-feira. Aí, exemplo, porra, não vou fazer agora que eu tô mal, mas quando eu tiver bem, vou lá e faço. Entendeu? Tá. É, já teve vezes, tipo assim, foda-se o dinheiro mesmo, eu tô. Literalmente, primeiro minha saúde mental. Tô, tô cagando pro dinheiro. Primeiro minha saúde mental hoje, depois vem o dinheiro, essas coisas. Eu falo, não tô bem. É, você aceita eu fazer isso depois? A marca, não? Beleza, então ok. E, e quando você viu que tinha dado certo, assim, você falou... Quando você começou, começou a ganhar dinheiro com a internet? ou oh, eu sempre fazia sorteio na... Quando eu comecei a ter uns 60, 80 mil, eu fazia sorteio no Instagram de iPhone, essas coisas. Eu ganhava... Uma grana boa já, em comparação com que eu que era desempregado. Tipo assim, eu ganhava uhum. grana que. Puta que pariu. era Eu ganhava mais que a minha mãe, tendo 60 mil seguidor. Aí minha mãe já regalava o olho e meu pai também, sem entender nada. Nino, não sei o uhum. que tem, não sei que tem. Não, pai, que eu trem é certo, não tô roubando, não tô matando, tô trocando, não. Tá aqui, ó, ó, correto. Aí, geralmente, a gente vai aumentando o seguidor, o engajamento também aumenta, o preço também aumenta. Teve uma vez que eu, que eu fiz um, uma publicidade de Gillette e fechou num valor. Eu falei, dinheiro aqui é, é, é meu mesmo? Dinheiro? É, só tem que fazer a barba. Você Ah, eu tenho que fazer a barba por esse dinheiro? Beleza. É de graça. Vou fazer a barba ali agora, <laughs> pá! Então, foi. Foi, foi muito isso. Tipo... E, e foi, foi assim, depois de algum. Tipo, depois dos vídeos... Quantos seguidores você tinha quando você começou a fechar, fechar trabalho? Depois dos, dos sorteios. Grande foi depois do... 600 mil seguidor. Começou a aparecer uns trem grande, Porque antes era só regional, tipo... exemplo, uma padaria do, do, da, da esquina, mercado. Aí depois do, dos 500, 600 mil seguidor, começou a aparecer uns um, um trem grandes. Tipo, um, um gilete da vida. Aham, uhum, uhum. e, e aí era tudo no Insta? Ou, ou agora você faz mais publi no TikTok? Não. É mas hoje é mais no, no Instagram. Uhum. Às vezes aparece no TikTok também, só que é mais pro Instagram mesmo. Você e e era sozinho antes assim? Depois de quanto tempo você começou a ter a sua equipe, a sua, você entrou na agência? Como que, como que foi esse processo? Eu sempre fui mais sozinho. Depois que eu bati tipo quase um milhão, eu entrei no, no, numa agência, uma uhum. agência grande. Eu comecei, aí eu comecei a fechar tipo publicidade de verdade, meio tipo grandona. Mas calma aí, aí você respondia os e-mails? Você é. fazia tudo? Tinha um amigo meu que fazia isso pra mim, mas eu também fazia. Fazia a gente... Amigo, no, no, né? No, no, nós okay. dois juntos. Nós... <laughs> você faz o e-mail... Não, mas era, era, de, de fato era um amigo mesmo que... É que no começo eu era a Júlia. Eu ficava, eu ficava no, nós dois assim, intermediando. Mas agora tudo, as dores de cabeça, quem responde é o Pedro Gasola, mais conhecido como Merson. E como que você fazia? E eu não preciso disso não, viu? Meu empresário é Jesus Cristo, eu falo. Como, como que você fazia pra valorar ali o seu... Você? Como hum? você colocava o seu valor? É, você falava, ah, é tanto. Ah, gente, eu der real mais um casal de galinha da Angola <laughs> Já... aí. Assim. Tá, mas o. De você adora, lembra, né? o, o, seu, seu primeiro dinheiro que você ganhou foi com o sorteio, então? Foi. Olha. Caraca, tinha uma época que era muito sorteio, né? Eu lembro. Era, era muito, era a época muito, muito do sorteio. sorteio. Mas antes do sorteio, eu fiz um, um, um arroba, não sei, lembro de quê. Eu ganhei 100 reais. Eu falei, mãe, ganhei 100 reais aqui, minha primeira publicidade, não sei o que tem, não sei o que tem, não sei o que tem. Foi minha primeirinho, eu ganhei 100 reais. A segunda, eu fui divulgar uma. tinha 40 mil seguidores, fui divulgar uma loja em BH, que eu esqueci o nome. E eu ganhava 500 reais lá. Eu podia consumir 500 reais. Meu sonho era ter um tênis da fila, uns tênis grandão assim na época também. Ah, o branco. É, um branco preto. Meu sonho nem uhum. era meu estilo, mas meu sonho era ter que todo mundo usava que é, trem. é um tênis caro, né? Você nem usa tênis, né? É, eu uso bota, gosto de bota. Mas todo mundo tinha que é trainar disso, quer ter. Mas uhum. por, por status mesmo. Aí aconteceu de não ter o número que eu calçava. Eu vou querer o grande mesmo. Mentira. Fui lá, fiquei oito horas na loja, filmando tudo. Foi na inauguração e ganhei o tênis da fila. Eu guardei ele até hoje. Nunca usei. E não serve para mim. De, Mas para mim irrução. tem um valor. Para mim tem um valor. Claro. Ai, Ai, que legal. E tem alguma coisa que você sonha em fazer assim que você ainda não fala? Putz, eu queria tanto trabalhar com essa marca. Tipo, quero fazer. Não precisa falar marca, sei lá. Ou fala, né? Vai que joga por universo. Eu sou viciado em morar na Antártica e eu fecho bastante Guaranatá, que para mim é tipo assim é uma marca que eu, eu falo pro, pro Pedro hoje, Pedro eu de verdade eu não consigo vender uma coisa que eu não sou e que eu não gosto já apareceu de marca de, de farmácia de remédio Que fala que ah trata ansiedade eu falei opa peraí. como é que eu vou divulgar um trem que eu não, que eu não uso que fala Sim. que trata ansiedade sendo que eu vivo batendo na tecla de ansiedade, é o trem mais delicado do mundo. É. Falando, eu, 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 eu não sou vendido, não. Agora fazer um Guaraná Antártica da vida, gente. Porque, eu, nossa, eu amo falo, porra, eu fiz Guaraná Antártica, que doideira! Foi você que você você que postava antes deles, deles contratar, Eles viram que você gostava? Hum? Como é que foi que vocês Acho que não, você porque, fechou. Não, porque eu gosto mesmo de, de Guaraná na Antártica. uma marca, tipo, gigante que eu gosto e que a gente fechou bastante coisa, fecha até hoje. Que eu fico feliz em, tipo, uma marca que eu, que eu gosto. Sim, mas você já postava antes pra eles, pra eles notarem que não, você... Não. não? Ah, não postava? Eles... Chegou pra você e você falou, caraca, é agora, é o momento. E foi. Olha, que, que coincidência, né? Porque, pô, tem várias marcas, tipo, que eu amo, mas não... É, também, tipo, a não, Chanel nunca entrou tem. em contato. A é... Dior também não, tá esperando. Engraçado. Isso é, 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 é marca de quem, sim? Grif. Pneu de carro? Sua namorada é. deve gostar. Pneu de carro de <laughs> minha, namor minha namorada, gente, ela usa. Ela me xinga quando eu vou no shopping. Mentira. Me xinga. Eu gosto de calça. Calça, eu gosto de usar a calça. <laughs> gosto de calça. Você gosta de calça? Não, só onda de bermuda ou jacu. Eu <laughs> gosto Poxa de aí, calça. Filha da puta. Calça, eu, eu gosto de usar calça cara, porque calça custa a, a, a encaixar na gente. Não, você não vai comprar. É, é, que calça cara é essa? É, eu só sei que a canisa é seu nome. É, como é que chama? John John. Ah, é caro. Diesel. Sim. Ah, caro também. Mas, claro. É caro, né? eu... mas é boa. É boa. Que é, é boa. Só que o problema pra mim de comprar calça, não sei se você tem o mesmo, é na canela. Canela, porra. Porra, você manda apertar? Ou dá não, certo? Eu não gosto que ela aperta, porque eu uso bota. Ah, mas tá... aí ah, fica certinho. É, é, na, assim, na ele... bota ela já então, fica apertadinha. Ó, lá, apertada. Fica bonito. ó lá. Fica bom. Não, não bota. Não, tô, brincando. tô brincando. Pode pôr, pode pôr tô Só que é uma porta que elas improvisaram. Eu tô brincando. mole que você. Mas você tá combinando a bota com a camiseta. Mostra você, a bota. Tá não, é tá... da moda, não é da roda mas é chique. Duido. Pisa Gente, aí Gente tá nessa tampando. Porra. Vai pisa. Não, não, tô brincando. Olha aqui, eu achei que a, a bota. É Bonita. Eu achei que Texas. a calça ia pra dentro, aqui, pra dentro da bota. Mas pode usar assim por dentro? Ter que fazer oh, se eu, se eu usar lá. o povo da roça vai tacar pedra não sei. Ah Sério? é tem que usar para fora. Como eu tô eu, que eu vim é de moto é também. Pra... Pra... Bom. Isso aqui é pra chutar. ó. Não é <laughs> tô Puta. Faz uma assim. Não não é lote. Lot <laughs> <Lodge> shoes. Lote <laughs> shoes. Net shoes não é da. Net shoes. <laughs> não é da net shoes. Mas, mas assim se eu for assim com uma fivelona e eu não sou da roça vamos me zoar defende que você quer seu vamos abrir uma startup <laughs> <em> Sampa, <aí risos> vai. Pareia lima para Lima dá um gol estranho é bom hein porque Por você não pegou um, porra te falei para pegar um lá tava ali pertinho você viu é bom só né? o Gustavo só, só álcool. Álcool? você encostou no canudo do Júlio Assim, do açaí. Eu vou escovar dentro, mas não. <laughs> Já nos covo. Brincando. Mas agora Graças. então. Pra ah, que a gente tava falando? De. Startup, meu. Star... Não, não. De, de bota. De bota. Hum. Com... Como que Você não usa então tênis? Uso, né? Porque. Esses dias eu fui correr na Lagoa do Pampulho. Eu fico puto com isso, velho. Na Lagoa do Pampulho, em BH é um lugar onde o povo corre. Eu usando tênis pra correr, lógico, hum. o povo vê, ih, não dá roça, não, tô usando tênis pra correr. Como, como, é que eu... corre de bota? como é que eu vou correr de bota? O povo não corre lá não, não vai pra academia, não faz exercício? Na cabeça de algumas pessoas, eu uso botina 24 horas por dia. Eu durmo de botina. entendi. Não, gente, eu gosto de tênis também aí. Meu tênis da fila. Nunca usei. Mas, mas tá eu lá. gosto dele. Você viu que ele, ele ganhou uma... Um cachê com tênis, não foi? Foi um dos primeiros públicos que eu fiz. Oito horas na loja ganhei um tênis da fila, velho. E era e maior. <laughs> tamanho. <Eu tava> errado, <laughs> tamanho errado? Tamanho errado. Porque eu queria aquele tênis, porque não servia pra mim. É, complicado. É, mas eu achei muito bom ele. Eu gosto de calça. Eu gosto de calça. Geralmente os caras é, gostam de tênis, ah. gostam de boné, gostam de não sei o quê. É, você tava falando da sua namorada. Que, que, você, ela falou que tava te zoando porque você gosta de calça. Você foi no shopping, ela fica puta. Ah, é, ela não gosta que eu compre um trem caro, não. Ah, ela? Não, ela gosta que eu vá na Erg ali compra compre um, um trem básico. É bom, eu também. tá Os empresários, assim, não precisa falar, mano, da marca. <laughs> não precisa falar, mano, caralho. Oi, Erg, não, eu gosto de barato. <laughs> Os empresários, Você usa? O que, que é Dior? Agora é uma é marca, marca de bolsa. De bolsa Cara, cheiro, para um. Mas um desgraça. Eu, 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 eu não entendo, não, esse povo de internet, assim, ó. Conta. Exemplo, Lucas Rangel. <laughs> Meu amigo. Eu vou pro Lucas Rangel. Vi no Instagram dele, gente. o boné da Balenciaga. Eu vou ver o pesquisar o Boné da Balenciaga. Seis mil reais. Falou. É o Chico perder falou. Bacana. 6 mil reais. Quanto custa um chapéu? Mano. Eu não faço ideia mesmo. Caro. É esse caro é, também? Esse aqui é caro. Por Por quanto? Quê? Hã? Por que é, é porque cara? eu ganhei esse chapéu também, né? Não, de quem? Foi do, do um seguidor. Ah, é? Que eu ganhei esse. Mas esse chapéu é muito caro. Porra, tem até preço nele. Ué, é, aí o preço aí, ó. Tem até preço. Olha lá, Pô, o cara é não velho? tirou. Aí, eu não tenho o preço, não. Mas tem etiqueta, tá tudo tem aí. Aqui, o ó, tamanho. Tem o um preço aqui, ó. Tá aí? Chapéu chumbo, chumbo Caralho! <laughs> pode falar? Pode, pode falar. 2,300. Porra, hein? O, não, dois. dois é, dois e três. É. Não, e bom eu falando do, do, do é, Lucas Rangel tá aqui agora. É. Não, porque o Lucas Angel usa um, um boné de ser. O, o chapéu caro o cara aqui. Tem base. Não, não. E, ele, e ele não tira nada, ó. Mostra lá pra elas. A etiqueta, ver. tá tudo aí, ó. Olha lá. Ué, você não tirou? Ver, tá tudo aí. Nossa. É, né? Você ganhou quando? foi uns dois meses só. Nossa, foi dois meses tá com o negócio até hoje. Não dá pra tirar a etiqueta, não? Não pega nada. Ah, o você né? tá pegando, eu pega tô. em cima. Eu só vi <laughs> o chapéu é uma coisa de fim. Perdão, desculpa. Não pode? É falta de respeito? Esse chapéu eu uso só pra momento especial, <laughs> aqui. Oh. Eu não usei pra roça. Oh. Porque é chapéu caro, aqui. Desculpa. Não <laughs> e aí, Perdão. não pode pegar nada? Vixe, ficou marcado porque minha unha ali. Tô brincando. Sim. Ele já, já olhou. Eu falei, já eu não olhou incomodado. incomodado. É sério? Fala isso, eu não sabia. O quê? O chapéu? Cara, esse aqui é caro. Não, não, não pode pegar na. na não quinta. pode, porque. Mas é... Se você pegar, ele desfaz. Aí tem que mandar moldar de novo. Eles moldam chapéu, tipo, É uma maquininha que fica soltando ar quente. Ar... Caralho, não sabia disso, não. Ar. Ar? Não pode. É. Pode ser. Vapor, vapor Opa, quente. Pera, pera aí. aí fica moldando ele. Foi. Eles foram aí no shopping comprar a bolsa da Dior. Os cachorros tá, daqui tá tudo. Gente, o que aconteceu? Os cachorros chegou. Ah, eles estavam. ligando. Tá... Não, abre a porta. Eles estavam no spa. <laughs> ah, não. Estavam. Onde o cachorro chegou no spa? Tá? No hotel, é. <laughs> que da hora. Resort. resort. No resort os cachorros? Caralho. No resort. Plena terça-feira é os cachorros é... vagabundos. Minha cunhada faz escolinha, eu não sabia desse trem. Escolinha do quê? Escolinha. Mas o quê? E tem. Vai latim, Pinta! Pinta a, a patinha de tinta assim, <laughs> no papel. Eu falo, não, é, isso é verdade. Mano, eu fiquei de cara. Eu adoro. Então, eu sou muito apegada a, a, apegada a, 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 <laughs> a, a pegada a <laughs> pegada a bicho. Mas o cachorro vai pra aulinha, vai pra escolinha dos cachorros. Mano, sabia que meu sonho. É um bruto golden. Quando eu, quando eu tava começando a trabalhar, dois, não, dois mil, Quando eu tinha 16 anos, eu queria. Eu tentei muito trabalhar no pet shop. Mas eu queria trabalhar na recepção, só para receber os cachorros. De tanto que eu gostava. Esse é um Sério? lugar que eu amaria trabalhar também. É, dá aulinha pro cachorrinho, mano. Faz coisa mais linda. Você já faz isso em casa? Você um Eu adoro também, eu brigo com ele junto. Eu vou, eu vou junto. É, Meus cachorros eu eu mordem de volta. Ô, oh, a tilápia, a nossa cachorrinha, que é a filha da lagosta. A Lagosta que não anda. A tilápia é a filhinha dela. O Júlio ensinou ela a dar oi. Ela dá beijo. Uhum. Ela, ela sabe tudo. Eu falo, cadê meu beijo? Ela vem andando assim, ela dá um pulinho. É, é verdade. E ela que dá, dá beijo. Ela, ela boceja também, né? É, não se faz? eu bocejar, ela boceja junto. Você não é cachorro, você é fi mesmo. É, mas é eu, eu, eu trato, eu trato, é bizarro, assim. É, o jeito que eu trato cachorro, ela acostumou já. Mas você olha, eu converso. E na frente de qualquer pessoa. Eu falo, ô, minha filha, tá cansada? Vamos lá embaixo, sei o quê. E fico lá conversando, mano. Como se eu tivesse uma resposta. E ela olhando diz, assim, né? entendendo tudo, mano. Elas entendendo tudo? tudo. Né? Eu ah. trato bem demais, gosto demais, mano. Ô, oh, me fala, e seus pais pais continuam morando lá em. Esse é o nome da sua cidade? É. Cana Verde. Cana Verde. Continuam morando lá. Esse, meu pai, como o meu pai ainda trabalha em BH, ele fica indo e voltando também. Pra, pra BH. Uhum. E a sua mãe ainda trabalha na escola? Trabalha na escola em Cana Verde. Na verdade, eu fiz um. Eu não gosto de ficar contando vontade das coisas, não. Só que meu pai tava. Passou por uma cirurgia meio delicada agora. Uhum. E precisava do, muito da minha mãe. E a minha mãe, ela é daqui a treino da escola de, de Lei 100. Ela foi. Quê? Como que fala? Chama Lei 100, alguma coisa de escola, pra quem trabalha na escola. Só sei que não é qualquer Leysen? lugar. Hum? Amiga. Lei 100. Lei 100? eu tenho a impressão que você não tem nada, que eu falo. Fala. <laughs> <laughs> tô... Não é impressão, não, pô. É, é... é real mesmo, né? Perdão. É, é tipo, Perdão. É, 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 tem, Perdão. Alguma, tem alguma coisa a ver com gente que foi concursado e gente que. Alguma coisa assim. Tá. Não é sempre que ela tem o emprego dela fixo. Entendi. Ela custou conseguir uma vaga lá na escola de Cana Verde. E meu pai teve passado pela cirurgia e tá precisando dela. Eu falei, mãe, não. Não vai trabalhar, não. Fica com meu pai. Falou, não, mas eu preciso trabalhar, eu preciso de dinheiro. Eu falei. Eu Você vou, ajuda vou ela. pagar a senhora o salário. Que a senhora vai ganhar, vou pagar. Só fica com o meu pai. Que ele fez a cirurgia. Então isso pra mim não tem preço. Tipo, assim, eu comecei a gravar, minha mãe financiou. Ela fez o um empréstimo do banco pra pagar um iPhone Nossa. 7 pra mim na época. Que, eu fui, que me roubaram né? ainda, uma semana depois, que eu. ele na roça? Não, em BH. Né? Ah, tá. Ela fez um empréstimo no banco pra financiar, pra comprar o um iPhone, pra começar. A gravar os e eu fui roubado uma semana depois. Nossa. <laughs> e aí? Pro outro? Hã? Como é que você fez pra comprar, comprar outro? Como? Não tinha dinheiro aí? Como é que você fez? No sorteio do iPhone não dá pra você ganhar um iPhone de pagamento? Não, mas isso foi bem no início mesmo, entendeu? Ah, não ganhava dinheiro com isso ainda. Entendi. Aí, tipo, poder proporcionar isso pra, pra minha família hoje é gratificante é demais. É maravilhoso. E, e não só pra sua família, vamos supor. Até o amendoim. Você praticamente mudou a vida dele. Não, eu, ajudou eu, eu muito. Não, eu não mudei a vida. Eu apenas. Ajudou? Tipo, ajudou a pala muito forte. O tipo, um assim, menino ó, é vai. talentoso. Sim, Abrei mas você. É, é, tipo, tava ali, entendeu? Eu dei visibilidade pra um menino que é muito talentoso. Que graças a Deus deu certo. Sim. Ele é muito doido. Ele tem um canalzinho no YouTube dele, ele vai bater 800 mil. O menino tem 8 anos, velho. Bateu? Já bateu? Bateu. Quer bateu? Que bateu. Você Qual que é? ajuda também a fechar os. seu empresário? Qual que é o canal dele? Isaac Amendoim. Isaac Amendoim. Já se, se inscreve inscreva, lá Val. também. Que legal. Gente, aí eu sou criancinha. Hum. E não xinga palavrão e é fofo e bonitinho. <laughs> é <o> amendoim. É. <laughs> Tem certeza que ele não. Isso luta. <laughs> Perdoa, tá? <laughs> eu ouvi eu um barulho. É tá falando tanto de mim? Aqui, ó. de novo, olha. É, mas aqui é. Tá bonita, amiga, hoje. Seus olhos. Hoje não, sempre. Obrigada. Ele Nada. falasse agora, chamou é bonita só hoje? Não, eu já corrigi. Eu já aprendi a falar obrigada. Eu quero ver as perguntas que tem pra você. Vamos tem ver as perguntinha? Perguntas. Cadê? Hum? aqui hum? é, é bom demais, mano. Quer mais Danone? Mais uma saideirinha? Eu tô com fome também. Saideirinha, saideirinha, mais um? Você não tá bebendo? Não, mas eu tô te ajudando a beber mais. Mas, mas não você tá gosta. mais nervoso. Sai comer. Vamos lá. Aê! Bom, ele vai mais um. Vamos comer? Vamos comer? Vai, deixa eu. Real. Puta que. Real. O que isso. Eu não. Veio. Queria saber a Você consegue sim. arrotar quando você quer? Não, é peidar, eu consigo. Nossa. Peide aí. Peidei. não Foi, mesmo. não foi? Ah, viado. Peida então, vai. Não, gente. Ele tá arregaçando. Vai. Posso peidar mesmo? Vai. vai. Você peidou, sim, vai tá coloca no arrega? microfone. Desculpa. Vou colocar mesmo. Vai, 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 vai. <laughs> Se ele cagar, eu não é responsabilizo. <laughs> <laughs> ah! Cagou. Cagou, cagou. <laughs> Só uma bolinha. Só um... Só uma cuspidinha. Quando você vai tirar o fiapo do dente... <laughs> Esse bem quente. Ah, não. O quente é... O quente é paia. O quente é o perigo da coisa. Gente! Ele cagou, <laughs> você, agora... E aí fica reclamando que tem freada de bicicleta. É isso? é isso aí. Como que freada peida, de bicicleta? querendo? Eu peido que na hora peida? que eu quero. Vai de novo. Ah, acho que é dom. Ah, de novo. <risos> <risos> A boquinha. Não, e ele <laughs> fica paradinho aqui, ó. Parecia que ele tava dublando uma cena de, de, de luta. <laughs> oh. Gente, eu tô chocada. Eu também. Eu tô chocada, eu do tô chocada, do nada. Do nada. Quem é saber não. arrotar? Eu arroto, eu arroto bem, assim, mas saber, tipo, começar do nada. Vai, você solta os pouquinhos que você quer também. Peida. Hum? Peida. Não. <laughs> não queira. Peida junto, vai. Com amigo. Fazer uma sinfonia, porra. Você quer mesmo? Você ah, Não, quer não. Mesmo? não, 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 Ele deve estar tá segurando. Vai, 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 não, vai, não, não. Tá não. Mas vou forçar agora. Ó. Ah! <laughs> Esse veio, o meu peito chegou. Esse veio. O meu peito parece de desenho animado. <risos> <risos> não é? <laughs> o que que virou isso, gente? Ah, você se ganha. Pedindo é, né? É. Nós estamos aí. Nós estamos aí, mano. Nós é. Pediu, a gente atende. Vai, Tatá! Sentiu o peidinho bó tímido. Vai, Tatá, tá, vai. O meu consigo, é de desenho vai. animado. Não, vamos peidar agora, gente. Falta sem tudo não, vai, eu coisa horrorosa. Não vai, vai. Eu finjo aqui que, que é você, vai. Eu ia você pra você falar e ia fazer. O <laughs> que, que rolou? Cuidado pro gente. nosso convidado. Esses dois microfones. <laughs> Nossa senhora. A gente, a gente passa spray. Real, Alves. <laughs> Mó Pedro triste, né? <laughs> De novo. <laughs> Pedro que reclama. Eu acho que eu vou soltar um bom agora, hein? Não, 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 não. Ele tá preparado. Não, não! Não! Esse <laughs> vai vir bom. Ah, mano. <laughs> olha os, não, em, olha mano. os empresários. Tudo... <laughs> Os empresários dele ali vai lá, mano. Vai cagar, mano. Tá fedente demais, velho. Só esse lado nosso aqui, né? Que a gente, a, gente, a gente criou um negócio horrível. Fedente demais, velho. Nossa, mano. Olha elas. Não, aí já chegou vamos aí. Ter que, não. Não. É, não, vamos, aqui, vamos ter que. Não. É, Vamos ter que largar tá um bom ar aqui, gente. Vai, ter que, vai aqui tá ter que falar um bom ar, amiga. Vai. Olha, tarde tá no olho. Já chega! Não. A gente, nossa, Nossa é, essa... Essa... esse seu foi... Ah, meu... Ai, chegou aqui, chegou. Esse é o, o perfumão. Porra, e minha camiseta, ela é furada. Aqui, é o fósforo. Ah, mano. Não, P não não. Vai, vai pegar fogo. Vai pegar fogo. Fósforo, apaga. Pega o fricô. Fósforo. Mas meu peito tem esse cheiro. Oxe, isso aí tá certo? Oh, eu fico imaginando mundo, a galera né? que só escuta no Spotify. <laughs> o cara tá lá no Spotify. Caralho, Tata. Mas é o cheiro, é o peido do é o cheiro do peido dele. Não é, de fósforo. Vamos agora apagar. Ah, tô brincando. Apagar com o peido. peido. Olha cheiro bom, ó. Vai, se vocês apagarem com não, o peido. Não, é mentira. Não, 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 porque sobe. Sobe o peido. Eu já, queimei, eu já queimei uma calça. <laughs> ah, eu, vi, eu vi um vídeo do TikTok com o cara com a bermuda. Ele peida e bota o, o, o esquerdo. Faz... Meu sonho é fazer isso aí, mano. Eu fiz isso, furei a calça. <laughs> furei a calça com fogo. Não, queima mesmo. Tira, sai o negócio. É, é, é gás, né? Gás. É gás né, é? Ó, melhorou. Graças a Deus. Um oferecimento. Eu quero Fiat Lux. Chama Fiat. Um dos melhores carros. <laughs> Não! Não levanta. Ele peidou, ele peidou. Peidou, <laughs> não peidou. Peidou, peidou. Não, não eu não eu mexe peidou, nessa gente. cadeira! Peidou. A cadeira tá furada já. Nossa, furou, Vou ter que trocar a cadeira. Não, tadinha da pessoa que vai vir amanhã aqui. Meu Deus! Que Olha só. Ah, Calma, que acabou aqui. Vai, Rian Alves, ele tá sempre aqui com a gente. Oi, meninas, tudo bem? Pergunta para o Gustavo de onde veio esse apelido tubarão? Já perguntamos, você já deve ter visto. É que Ele manda no comecinho, né? Se é nome dele, apelido de infância, o que é? Beijos, meninas, admiro vocês, ansioso para o EP de amanhã. Beijo, e... Rian. Posso responder, né? Quer resumir? O quê? Ele viu? Por que tuba <laughs> tubarão? Ele ah, já ouviu. foi. Não, é que o às quê? vezes o menino chegou agora. É... Um beijo, Rian. Não, o Rian tá sempre com a gente. Tá, Ria... Viu inteiro? Ele, é, ele é sempre não nosso Não, mas ele viu inteiro e perguntou? Não, é porque ele manda sempre. Já tinha mandado antes. Antes de ah, começar a aí. Entendeu? Responde de novo. Manda um beijo pro Rian Alves. Um beijo, Rian Alves. Porque, ele não quer responder. Outro beijo. É, Por que Tubarão? Não, não faz sentido. Assim, igual eu falei, tipo, não faz sentido o Tubarão. Porque eu tenho medo de Tubarão. Eu moro em Minas Gerais, Minas não tem mar. É, eu tenho marido de falar umas coisas muito aleatórias pros amigos meus. Tipo, eu falei Gustavo Tubarão uma vez. E ficou, tipo, não tem significado Tubarão. É uma merda. O é coisa fru, que você povo, tem medo. Frusta. Nossa, que que deve ser? Por que, que ele deve chamar Gustavo Tubarão? Coisa que tem medo. É uma merda, eu sei. Então ela vai ser a Tata Barata, eu vou ser o que Júlio Abelha. Não. E a, a gente, gente vai, vai ser ainda... a. Bruno cheira peido. <laughs> Eu não cheiro peido. Respira, Cê peido. Vocês soltam tá? bem? Soltar. Eu solto. <laughs> Luiz Silva! Salve, pessoal. Vocês são filho de quem? <laughs> o mineiro mais bravo de Cana Verde. Representa a gente. Me identifiquei demais com esse nervosismo do tubarão. Um abraço, Júlio, Tatá, Gustavo e Bu. Beijo, gente. É nóis. É <coughs> Olha, temos uma publi do Romeu. Atenção, brasileiros que estão se mudando para Orlando. Alô. Quer financiar um carro aqui nos Estados Unidos? Aqui na Atlantic. Atlantic. Alto sales. Você consegue apenas com seu passaporte. Olha, a gente, gente. Arroba Atlantic. Atlantic. Você mudo. Ponto Alto Sales E veja os veículos. Ô, louco. Atlantic Alto sales. Fala aí, fala aí. Arroba, Arroba Atlantic Alto sales. Tem um ponto. Dot. Como é que é arroba em inglês? Arroba. At. Arroba. At. Já esqueci o arroba. At Atlantic.outsales. Aí. Um beijo, arroba Salles. Aí quando vê, eles estão fazendo comercial com sua voz. Tá lá. Atlantic. Não <laughs> vai, não. Tem que, tem que pagar direito de uso de voz. Ela... Mas se vocês pegarem o peido, pode. É, o peido. <laughs> o Pedro o é um SMR. Deve ter uns SMR de peido. Eu vou assistir Com hoje. Tem no seu grupo. Tem? tem? É, eu tenho o um grupo do peido. Quer entrar? Bora. Vou te pôr, vou te pôr. Eu. Vou te pôr. É Meu solto é pro... são os perfumão. Mas é proibido falar. É só peido, é não, áudio não. peido. Não, quando fala, tem que falar igual o Nextel. E aí, rapaziada. <laughs> Entendeu? vai ser muito. Eu mandei um de 14 segundos lá esses dias. O quê? Hum? Isso não existe. <laughs> Mostra. Eu quero escutar <laughs> ele. Rapaz. Ele vai Você peidou 14 segundos? O quê? É que eu fico compreendendo. Prim... Meninas, <laughs> perdão. Gente, eu tô chocada. É peido, todo mundo solta. Galera Nossa. mulheres, né? Que é o meme. Galera meninas. Galera mulheres. <laughs> Ah, não, troquei do celular. Ah, mentira. Ah, que bosta. Perdeu. Troquei. Tinha o de 14. Só tem o do Renato Albani. <laughs> Isso aqui foi um suco. Ele expondo de quem quer é quem. Ah, Despede pô, eu queria resposta. muito. Eu vou te mandar o de 14 segundos. Despede vou pedir pra resposta. alguém me encaminhar. Nossa. Vamos lá, ó. perguntinhas do Twitter. Mari. Sempre foi apaixonada pela vida na roça? Se fosse pra escolher, moraria em São Paulo ou Rio de Janeiro? Manda, manda beijo, beijo pra Mari. São Paulo ou Rio de Janeiro? É, mas primeiro manda um beijinho pra Mari. Beijo, Mari. Você é feito de quem? Joga Mora? Mari, você não, ela falou, céu, não? Ela falou, não? Entre São Paulo e Ou oh, é bem diferente as duas cidades. Eu acho que entre as duas. Porra, me ajuda aí. porque se eu falar São Paulo, o povo do Rio de Janeiro vai querer me matar. Se eu falar Rio de Janeiro, o povo de São Paulo é, vai querer me é, matar. Eu gosto da roça. Ó. Oh. Oh. Eu, eu, eu gosto demais de, do Rio de Janeiro. Você não me ouviu, hein? Mas eu gosto também de. São Paulo tem muito trans, Rio também. A outra tá soluçando ali que só Deus tá Tô tentando disfarçar. Prefiro. Não, não, não responder. responder mesmo? Tá bom, não tem problema. Não, mas, mas se tivesse que. Tipo, você moraria aqui se precisasse, assim? Eu, eu, ou eu, ou eu, São Paulo no Rio? Pra minha cabeça não é bom aqui. Eu acho que. minha Rio, cabeça Rio não. Também é não né? Eu acho que você não ia ser não, não, não consigo. Eu não consigo com um BH, viado. Então, eu acho que você Aqui não não é, não é muito absurdo, adaptar. é, é muito, muito. Eu não sou acostumado com É, isso, é igual a gente, se a gente também que, que cresceu aqui, mora aqui, e ir pra um lugar mais. Eu acho, que tal... mais tranquilo eu também, acho que no talvez. tranquilo, mais interior o... a gente também não vai conseguir. Eu acho que talvez o Rio de Janeiro, pelo fato de ter praia. Qualidade é... de vida e ali. Ter... Mom... Eu gosto de natureza, eu... ter a coisa que a natureza. São Paulo não tem isso. São Paulo gosta de Ubatuba, mas não é São é São Paulo estado, né? Não é são Paulo, São Paulo. Ah, mas aqui tem muita natureza, pô, aqui. A família. Parece que tá no. Oh. É. Tem a escorpião na nossa tá. casa? É, é não, porque é eu diferente. conheço só o centrão de, de São Paulo também. E o ar daqui é muito. É, eu, eu estranho muito eu vim da roça e vim pra cá, tipo, gente de catarro, esse catarro duro. É, eu tô gente. assim. Desculpa, Vocês são tá bom essas. Viu? Só que a gente vai tira. pra lá? Quando você vai chamar nós pra ir? Vai, vambora, gente. De... Você tá convidado pro churrasco legal. também, domingo, lá em casa, você mudar essa. Essa. essa visual de domingo. Churrasco de quê? Churrasco de gente, normal que mesmo? Ué, você faz churrasco de quê? Que dia que é churrasco? Não. Dia primeiro. <risos> gente, o <laughs> que tá acontecendo? Não, dia primeiro. Um churrasco que o Júlio faz. Churrasco? Sem data comemorativa, churrasco. É. Só. Vambora, gente. Vou levar as galinhas na Angola. Tá. Não, você prometeu. Mas Eu vou levar. isso? Eu vou marcar na agenda. Ela, ela, a Quando ele vier é pra Copa Cirrose. Copa Cirrose é dia 5, que cai numa quinta-feira. Aí você já fica o final de semana. Lindo. Bora. Traz a Jade. Vem cá, Jade. Sim. É, traz ela. Tá convidada também. Eu vou trazer. Eu vejo, eu não consigo ver casal. Me, me dá ciúme, eu preciso da minha namorada também. Estão perguntando se você entraria no BBB. Ou me chamar pra Fazenda. Eu não chamaram? Chamaram. Eu não, não quis não. Você dá se dar muito bem... Não, mas é diferente, né? É, o BBB também sondaram, mas não chamaram o BBB, mas eu acho que não entraria, não. Sério? Não entraria, eu acho, cabeça eu, eu acho que seria hipocrisia <coughs> da, da, da minha parte eu entrar num trem que. Eu tenho certeza que faz mal pra cabeça da pessoa que entra. Não faz nem um pouquinho bem. Uhum. É, mas na De... fazenda você acha que ia estar tá um pouquinho mais tranquila ali. Se ela... sentir mais em casa. Agora no BBB era capaz de ser. Com... É, mas... Quebrar a casa lá ah, e mas foda pelo menos já ter uns bichinhos ali, um noivre ali pra, pra ficar. É. Porque os caras fazem tanto bagunça, parece lá em casa. <laughs> é. realmente <laughs> tá ali em casa. Agora no <laughs> BBB ali, ó, uma é. casa ali já era. E devia falar que é petitinha também. Um estúdio? Casa. Né? É, pequenininho. Não, futum, eu quase, acho no, ser... mo no momento, não. No não. Momento, então. então, então, mas são da. É porque saiu o que ele ia, não saiu? Saiu, né? Saiu. Gente... Largados pelados eu ia, sem dúvida. Sério? É teve no Brasil, né? Teve. Eu Teu... sou apaixonada por esse Teu programa. Vai ter. Qual que qual é qual o objetivo? Eu não, não sei o que é. É ficar pela, pelado. Pelado. Não <laughs> é ficar <laughs> pelado. É ficar é pelado. pelado. Uma, ilha, ela virou ilha, o Kiko de... do nada. tá pelando, Mira e roda! <laughs> ficar pelado. Gosto de ficar pelado, chefe. <laughs> Tadinho. Não tô entendendo nada. <laughs> Mas é, é, tipo assim, é um casal geralmente. Hã? <laughs> ele tá comendo microfone. O Acho mesmo que microfone que eu ele botou no teu stick. Não é isso, que, tipo, é um homem ou. Largados pelados. Como é que é? Pode ser dois homens. Geralmente. Homos, duas é, mulheres. é, dois homens, duas mulheres. É. E aí, tipo, você fica numa ilha Sim, durante tipo, 21 dias. É tipo isso, e tem. Que beber água de fossa, comer o caramujo, mijo. mosquito. É isso. Você tem que, tipo, sobreviver. Geralmente você leva um item pessoal, tipo, o que você quiser. Pode levar um facão, é. ou uma linha, ou uma manta térmica. Qualquer coisa. É, mas, gente, eu falei brincando. Não tem por... <laughs> tá, Desculpa, em três ah, mas nesse é a assunto. pessoa, tipo, parei. Aí ela pode ir embora, pôr a roupa e leva pra casa. Se quiser, sim. Se quiser, não por... tem prêmio, né? De, de dinheiro. Oxê. É. Mas tem que ter, Tem prêmio? Não tem. Ué, gente, é mais questão, não, tem não, é mais. É mais tipo de é, saber eu onde vai. Gente, eu acho que é a mesma coisa povo ir para a roça, puxar um povo para gravar na minha roça. É uma falta de comida. <laughs> Mas é preguiça mesmo de comprar, longe da cidade. Ah, eu quero ah, ir muito com na, na roça. Ah, tem um carro de banana ali, ó, laranja. Vai lá, ó. Eu quero Mano ir Joker. na roça. Chama nós para ir. Vai vai, vamos Eu topo. Vai ser legal. Ó. Oh. <coughs> ah, Vanessa, já realizou o sonho de, co de conhecer o Cocielo? Tem mais alguém que ele se inspira e que quer conhecer também? Depende do ponto de vista. Do quê? <laughs> e do motivo da coisa. Hum. Eu gosto demais <laughs> de rock. Rock? É. Se eu for no show do Guns e eu vou, vai ser o um meu. Um welcome to the jungle! É. Quando que é o show do, do Gans? Mas acho que de, de, de inspiração mesmo de internet, eu acho que. Tô ah. felizão. Ah. Eu também tô! me abraçar vai meu chapéu? Amassou. É, mas tira amassou. então pra me abraçar, porra. Amassou um pouquinho. Caralho, acabou amassou. com o clima. Ainda tá com amassou? o ambiente verde. Não amassou, não, pô. Já fiquei desesperado aqui. E de que mais? Rock, tá, da internet o Júlio. De... Da internet o Júlio. Tem um cara que tá em foda demais. Eu acompanho pra caralho. de Companhava da época que é o Lucas e o Inutilismo e o Matheus Canela. Já conheceu? Não. Mas eu tô com bastante ideia com os dois. é o oh, Canela? Mano, ela tá sempre com o Lucas, que canta a música do Cachorrinho Fia da Puta. É, o Cachorrinho Fia da Puta hum, é ele. Sei, ah, tem o Cachorrinho Só que deu uma sumida, da... eu achei que parou, não sei. Ele, deu ele, é, ele, é mais, ele é mais na dele, ele é, é. mais fechadão, assim, acho que Você ele... Você fraga ele, pessoalmente? Sim, sim, conheço fraga ele dele. também, mas ele é, ele é mais, mais na dele, ele é mais tranquilão. Ele grava, acho que mais lá pro canal do Guaraná. É. Que, inclusive, você podia ir lá gravar com eles, te chamarem pra você conhecer. Eu já gravei eles lá. Com, com, com coisa nossa já. Mas com, foi com Canela e com foi Lucas? Foi com o Canela, mas foi distância, né? Porque foi do, na pandemia? Não, tem que ir de distância. novo. Tem que ir, tem que ir de novo. Aí, ah, quando você voltar para gravar com o Júlio, já faz um. Copa um de eu, você, Lucas e o Canela. Bora. Lindo demais. Lindo, maravilhoso. E eu? Você que assim quer, né? quer muito participar, né? Tô, quero, <laughs> Eli... tô a ele mandou. Gente, eu sou. Ah, não, ou ele. Gente, eu sou doido por ele. Pergunta pra ele qual o maior sonho que ele já conquistou através do trabalho na internet. Vem pro Ceará de novo. Vem Ô, Ceará! O, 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 a coisa mais boa que eu conquistei foi, eu acho que foi a é, independência financeira, né? a primeira coisa. O... Eu falo, porra, deu certo o que eu tô fazendo, eu consigo viver disso. Acho que foi a maior coisa. Conquistar a internet foi isso. Você trabalhou com alguma coisa antes de com a internet? Já, tipo, eu nunca para. Porque, como eu não gostava de estudar, eu falava, pai, não gosto de estudar. Eu, foi muito difícil eu falar, pai, deixa eu largar o direito. Ele falou, não, você vai ter que estudar. E você vai ter que trabalhar. Então, eu trabalhava. Já, já trabalhei de servente de padeiro, que foi em Cana Verde, foi na padaria do meu primo. Foi o melhor trabalho, meu. Comi meu, o meu dia inteiro. <laughs> Comi e massava pão de queijo, assim, ó. <laughs> Era bom, mas passava um calor. Você sabe fazer pão de queijo, então? Não sei. Só amassar. Porque lá é pão de queijo de padaria, então não é igual o caseiro. Que o caseiro é que é o bom mesmo. Lá é tipo assim: tá escrito, ah, pega o saco de não sei o quê. Então só o no nome a gente pegava lá. Porque era o servente, eu não fazia. Eu só amassava ah. os trenzinhos. Ah! Trabalhei disso, trabalhei de freelancer também. É tipo, exemplo. Eu Aonde? Um BH mesmo de empresa aleatória. É, já entreguei panfleto. No... Na, no sinal. Uhum. É, já trabalhei, tipo, recepcionista em, em hotel, de evento, essas coisas. Aí ganhava 60 reais ou 80 pra ficar 6 horas. Entendeu? Eu já trabalhei disso também. Já? Em evento, né? Em evento. Aí já trabalhei dessas coisas também. Eu, parado nunca fiquei. Desde criancinho, não que eu precisava, que eu necessitava. Graças a Deus, nunca passei de fome nem nada. Longe, muito longe disso. Só que em Canaveri tinha uma um negocinho de, de, de picolé, uma loja de picolé, que a gente ganhava dinheiro pra vender picolé na rua, empurrar o, o carrinho. O carrinho. Eu, meus amigos, nós empurrava o picolé, ficava o dia inteiro pra ganhar, tipo, 12, 13 reais e a gente pegava esses 12, 13 reais e comprava tudo em picolé. <laughs> Isso eu tinha uns 10 anos de idade, praga. Então, eu sempre gostei de, de ter meu, meu trem ali, meu negócio, e ser uhum. independente. Não, não deve ter, não tem coisa melhor, não né? Tem não, é. não, não tem tem que pedir pra ninguém. É Mara. Acabou? Acabou as perguntinhas? Acabou! Ah! ah. Você quer ficar mais? Eu quero ficar mais. Quase! Vamos falar, vamos falar alguma coisa? Co como que tá aí a sua vida agora, esse ano, 2022? Projetos? Tem alguma é, coisa? Projetos! Perda? Projetos. Então, eu tenho um projetinho. <laughs> um... Eu, eu sonho em criar um trem que vai ajudar a pessoa. Eu vou ter isso assim, ainda, se Deus quiser. Alguma ONG, alguma coisa que ajuda pessoas que têm depressão, ansiedade e não têm condição de, de pagar um psicólogo, psicólogo ou psiquiatra. Meu sonho é criar um trem para pessoas que não têm condição. Eu também tenho um que, vai, que tá, tá, tá até bem, bem próximo, que é uma mulher de Cana Verde, que pega cachorro, porque eu gosto muito de cachorro. E ela adota os cachorrinhos lá de, de Cana Verde, pega da rua e cuida. Um negocinho assim, coisa que eu gosto, que e me aí, faz, bem, que faz bem, que faz bem pra minha alma. É, eu vou divulgar, vou, vou pedir pra galera ajudar, né? Comprar uhum. ração, essas coisas. Sim. Porque é cachorro muito maltratado, tipo assim. É, ainda bem que cidade grande tem câmera, né? Porque cidade pequena não tem, não. E é muito maltrato que tem em cidade pequena. Nossa, é muito maltrato. Nossa. É coisa que, que acontece na. Por exemplo, em São Paulo, BH, a câmera pega. Mas lá, tipo, não tem câmera, não tem coisa. O povo. Bate em cachorro, chuta cachorro aqui. Fudou. Não tem prova, né, da pessoa. Então, a pessoa Nossa. faz isso e foda-se, vida que segue. E aí ela pega esses cachorros pega. E, e aí você quer ajudar financeiramente Canto. e divulgando essas coisas. É, é isso? divulgando, né? Porque tem gente que gosta, igual meu amigo, o delegado Bruno Lima. Ele é amigo meu, tem um trabalho foda pra caralho. E resgata cachorro também, e prende vagabundo. É, ele tá sempre em vários, né? Em vários resgates, assim, é. né? Ele ajuda bem. Ô, oh, isso do, do. É que eu falo as coisas e já fico na minha cabeça. Isso de, de ajudar as pessoas pra fazer terapia, é só, você pode anunciar no seu Instagram, fazer um grupo com vários psicólogos e as pessoas podem doar, tipo, uma ou duas horas por semana. Entendeu? E aí você consegue, sei lá, porque normalmente é uma hora, né, de consulta. Uhum. Imagina, se tem, sei lá, 100 pessoas pra doar uma ou duas horas, olha quantas pessoas conseguem atender. Se você quiser, eu ajudo também nessa. No, no caso, do psicólogo? É, e aí atende por vídeo. Eu faço, eu faço minha consulta por vídeo. E aí você consegue fazer um grupo. E você eu faz só. sua consulta por vídeo? Uhum. Mas é. você fazia pessoalmente, agora... Não. Só, é só vídeo? Só vai ser por vídeo. Eu tô fazendo vídeo agora por causa da pandemia mesmo. Não, nunca fiz pessoalmente, mas é por vídeo. Mas é a bom, minha... dá certo? Muito, a minha é de Goiânia. Oh! É. Pode fazer, anunciar, a galera vai eu do... Outro... Você tem como dar um recado pra ela? Hã? Dá um recado pra essa psicóloga, você? Que não tá funcionando? Você fala pra ela que o Ai é de Minas <laughs> Gerais, não é de Goiás, não? <laughs> quer é o quê? O UAI é de Minas Gerais, não é de Goiás, não? Pode dar esse recado pra ela. Entendi. O UAI. O UAI é de Uai. Minas Gerais, Uai. não é de Goiás. Só essa informação. Né? <laughs> tá bom, pode deixar. Só isso. Ah, você vai ficar puto com isso? É uma fica. zoeirinha de Minas <laughs> com Goiás. Entendi. Mas Olha é aqui. isso, eu tenho muita vontade mesmo. Faz isso, é sério. É só organizar direitinho. É as pessoas doam horas de tudo trabalho. Todo mundo transa. É. Não é organizar direitinho, todo mundo transa, não é isso? Gente, ela é aleatória. <laughs> eu falo do um negócio bom, sério. Ai, perdão. Desculpa. Então, amiga, é, é porque é, é meme, tudo certo. né? Você vai ajudar também, é sério. Faz é, um grupo, as ajudo, pessoas doam horas. E aí, atende a galera. E aí, a pessoa que precisa vai lá, se inscreve. E aí, organiza. tá? O dia vai ser fulano que vai doar pra ciclano. Sabe? Mas como que vai funcionar pra... Eu divulgar essas pessoas no caso, esses psicólogos. No caso. Hum. que teria que ser uma troca de valor, tipo. Uai, não, você faz doação, você espera algo em troca? Claro que não. Como assim, doação? Quando você doa pro instituto, você espera que o instituto te, te divulgue? Não. A pessoa vai doar porque ela vai estar tá fazendo uma boa ação, o psicólogo. É uma ou duas horas da semana dele, imagina. Pera, quem vai doar? O psicólogo vai doar. A hora dele, porque vai doar uma hora de consulta. Assim, eu vou doar das duas das três. Eu não vou atender paciente meu. Eu vou doar pro, pra, pra, ah, pro Fulano, é. entendeu? Ao invés de ganhar, ele vai e atende. Ih, tá fazendo uma doação? Tá fazendo bem? Você tem que pegar, tipo, uma rede de psicólogos. Entendeu? É. é. Tipo, Monta uma rede com a galera. E aí você vai organizar É, as tipo, se montar isso e talvez criar um Instagram, alguma coisa e botar, tipo, a, as fotinhas e o nome dos, do, dos psicólogos. É. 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 E Top. Aí cria, tipo, uma. Uma ONG é. mesmo, um, um grupo com psicólogos. Telegram, no Telegram. É. é, é. É. Exato. É, tipo, é. ó, eu tenho tal, dia li tal horário livre. Aí é o primeiro que responder ganhou. Pronto. É. Aí, tipo, é bom você manter sempre com o psicólogo, porque ele precisa entender a linha ali de toda a sua vida. Então, tipo assim. Pois é, parte... porque exatamente não adianta você conversar uma vez com é, ele não, não Não, tem que. Toda a estrutura, tem todo o um negócio. Tem tem. E aí, você, sei lá, você pode falar, é, sei lá, quatro vezes ali, tipo, se você gostou da primeira, já fica, senão você pode é, tem, conhecer outra psicóloga, enfim. Ah, e aí o psicólogo vai, vai também falar, precisa de 15, 15 dias, precisa toda semana. É. Quer ajuda, A gente organiza. A gente Vambora. organiza. Vambora. Fechou, vamos. Então, fechou. Eu super ajudo, também tem essa, essa vontade, acho que necessidade também, sabe? De querer ajudar o próximo ali. Acho que é muito importante falar sobre isso. Ainda é mais que se vocês passam por isso, vocês entendem as pessoas que passam, né? Então, as pessoas que passam e não tem, não tem ajuda. Ajuda não é. de ninguém, de família, de remédio, porque às vezes é necessário. Não tem. É. Vai dar certo. Deus quiser. Se Deus Amém. quer. Amém. Obrigado por ter vindo. Eu que agradeço. Não, a gente que agradece, tá doido? Você gostou? Bom. Eu gostei. Hum. Até os cinco minutos ali, eu tava amando. Aí eu Mas cheguei. depois apareceu alguém na porta <laughs> destruiu eu tudo eu fiquei sem norte, assim um. Mas ainda você tá assim, sem norte? Já, não, passou, já passou, tá bem, tá bem. Tomou várias aí, ó lá. Eita porra! Não, não. A já foi embora, já. Quer outra? Da None. Não tomou sai dele. Mais um? Olha lá, terminou, terminou. Tinha só um chorinho. Um tisquinho. Mas obrigado por, por, pelo convite. Obrigado, Bruna. Obrigada a tu. Tá tá. Obrigado. Obrigado, sou Obrigado seu fã também, todo... viu? Muito bonito que você faz, mano. De verdade. Obrigado. Fico mano. feliz que você faz no objetivo de, de levar alegria, mano. Que era o que eu. quer é o que eu faço. Da hora. Da hora que eu conseguir passar para pra frente, aí você vai passar pra frente. O outro vai passar para frente. Começou nele. E assim vamos melhorando. Come, começou nele, e me inspirou. Tia, tô esperando mais gente, que tem gente que vai esperar mais gente, até não, não é. existir mais nada. Mas vai. Uma hora Uma vai. Uma hora vai. Tá certo. Mas obrigado mesmo pelo convite. Obrigada a você, imagina. A gente que agradece. Obrigada, amorzinho. De nada. Obrigada, <laughs> De nada. De nada. Agora a gente vai embora juntos, tá tudo certo. De nada. Obrigado. Hoje tem oh, trancacu, hein? Aê! Tranca cu, Tranca cu. É, não é? É, eu achei que era trava, cu. não é tra <laughs> Tá certo. Ô, gente, ó, o QR Code tá aí na tela, o link tá na descrição da Loat, minha na loja de sapatos, entrem lá, tem um cupom de desconto, pode delas. É 10% isso. pra vocês, tá? Até amanhã. Beijo, até amanhã. Beijo. Amanhã a gente faz um ano de podcast. Quem vai ser o convidado especial? Surpresa. Quem Rapaz. vocês acham que é, hein? Preso. Hum. Convidado, amanhã a gente anuncia. Preocupa não, que eu vai limpar isso aqui. Será que eu vou continuar é. no podcast? Aquela conversa aqui. É, no... <laughs> Beijo, gente, Tchau. obrigada. Se inscreve Beijo. aqui deixa o like também. Beijo.